Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor e hoje eu vou conversar com Atila Yamarino e Padre Fábio de Mello. <laughs> Não, Tô brincando. É o que as pessoas dizem, né, pelo menos. É o Igor e o Gabriel o do... Gustavo. Gustavo. Por que tá Gabriel aqui? Acho que alguém errou. Então, Gustavo. Eu que sou burro. É, é do Engenharia Detalhada, cara. E cara, é, eu, dei uma, eu dei uma olhada no canal. O Jean me apresentou o canal de vocês. Eu fui dar uma olhada lá. E cara, é, é, tem alguns assuntos assim que. que, que assim, o primeiro, que eu gost, curti pra caralho o jeito que vocês é, explicam o bagulho. E segundo, que eu, eu fiquei impressionado com os assuntos que de verdade funcionam. Por exemplo, eu sei que o vídeo mais famoso do canal de vocês é falando de Nióbio. Nió. Acho que são os dois vídeos mais famosos, dois, né? Isso. Aí, Aí, se você scrollar um pouquinho pra baixo, que tem como no YouTube colocar lá os mais, mais vistos, vícios, não sei aqui. quê. Uhum. um pouquinho pra baixo, tem um papo do grafeno. E uhum. é muito interessante que tem uma galera que realmente quer saber o. Já que falou-se tanto disso aí uns anos atrás, né? Sei lá, lá pra 2017, 2018. Isso. Por que que. Por que que... Pra que que serve essa porra de verdade? Tem muita gente que não faz ideia, né? É, na verdade, o. Foi criado um mito em cima do, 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 do material e, assim, parece que ele é mágico, que ele tem propriedades, mas, na verdade, assim, ele é útil, extremamente útil. Ele Estão é... falando de quê? Do grafeno? Ambos, grafeno e nióbio. A história do nióbio tem até uma história interessante que, assim, normalmente o que a gente faz, a gente pesquisa um tema, não que nós sejamos especialistas em todos os temas do canal, mas a gente... A ideia, o conceito do canal é... Nós pesquisamos o tema bem o suficiente para nós entendermos e simplificarmos uhum. aquilo para o público em geral. E a gente fez o primeiro vídeo do nióbio, que foi sobre a bateria exclusiva, e muitas fontes que nós usamos, elas não estavam 100% acuradas com o que de fato estava acontecendo. Uhum. Então a empresa que faz a mineração, o beneficiamento e alguns produtos de nióbio nos procurou para fazer o segundo vídeo. Professor: assim, olha, a gente vai acertar algumas informações aqui, aproveitar que vocês tiveram um bom acesso no primeiro vídeo e realmente nós tivemos um bom acesso nos, nos dois Isso, vídeos. Qual Isso. que é o, o, o que está com mais visualizações o é, o, que, é O primeiro é o primeiro. É ah, o primeiro. É ah, mas o outro está logo ali coladinho Sim. em segundo lugar no vídeo. Mas cara. assim, as fontes que nós usamos são fontes assim teoricamente confiáveis. Porque só são que... os caras que fazem de verdade. a Exatamente. Parada. Não, porque assim, se você for pegar um, um tema, você vai pegar, por exemplo, Nióbio. Você vai pesquisar artigo, você vai pesquisar sobre o assunto, sobre o material. No caso a gente está falando de Nióbio aqui. É, e depois você vai pegar aquilo que as pessoas falam. Então a gente pegou muita matéria jornalística, né? Muito assunto envolvendo aquele, aquele tema, aquele material. E a gente tentou simplificar. aí No que a gente montou o material e levou, porque muita, muitos lugares na internet, a gente vinha lá até nos jornais, tinham uma fonte e todas estavam iguais. Isso. Quando a gente falou assim, olha, se tem várias repetindo a mesma fonte, a gente está partindo a ideia de que, olha, isso, esse, essa, esse conceito está certo. No que levou para o vídeo, é, a própria é, fake é, news. <laughs> não, mas deu fake news mesmo. Falei, olha, não, isso não acontece e tal. Aí foi quando a empresa mesmo, ela procurou a gente. Não, vamos é, vamos refazer esse vídeo. Caralho, vamos consertar. você cara. É. Vocês já estavam com quanto tempo de canal quando fizeram esse vídeo aí? Nossa, foi a a ano não foi, aquilo Não, aquilo foi 2020. Nós, nós criamos canal em 2016. Isso. Tá. Não, é. só para só é. eu poder medir. É... Porque assim para a empresa assistiu aquilo ali e entrou em contato com vocês significam que pelo menos dentro do, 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 da, dessa área vocês já tinham alguma relevância, né? É, na verdade esse foi o primeiro vídeo que de fato ele pegou uma curva muito rápida ascendente, né? A gente tinha um vídeo que inclusive foi o segundo vídeo que a gente gravou que era de logística que tinha ali seus, suas 100 mil visualizações e a gente assim gostava bastante daquele vídeo porque a gente tinha um carinho por ele <laughs> e aí esse Doniobo foi o primeiro que subiu igualzinho uma, uma rampa e acho que foi isso que chamou a atenção. Falei, Olha, os caras, talvez a forma como a gente apresentou e assim a gente tentou acertar baseado nas pontas que uhum. a gente tinha e aí essa segunda correção e mais o mais interessante é que a própria pessoa falou assim, não mantém o vídeo lá mas só faz esse segundo aqui porque para passar a informação mas mais eram, Mas eram detalhes ou eram coisas assim, meio. porra? Não, era, eram detalhes. É. Eram detalhes. Era mais uma, a, a sequência de como as coisas estavam feitas ou. Entendi, ou, tá e, bom. E com relação a algumas parcerias que estavam sendo feitas, né? A, a informação geral tava, tava válida, mas era só pequenos ajustes. O vídeo sobre logística que vocês falaram, que você falou, que vocês têm um carinho por, por ele. É porque foi, foi quando. Pô, caraca, pegou viu. Foi isso? Não, foi, foi o seguinte. A, a, o, a gente criou o canal em 2016 e era puro hobby, né? A gente não, não, não tinha pretensão de chegar... Assim, a, a gente assistiu a chamada, né? Não é um canal gigantesco, não é um canal bombado, é uma coisa que a gente gosta de fazer. Mas até, em, sei lá, até 2019, né? A gente não tratava aquilo como um negócio, né? Era hobby. Ah, pô, tem três temas aqui, vamos gravar um vídeo. Aí postava num mês, dois meses depois postava outro. E esse de logística... Era constante, sempre tinha umas visualizações ali, sempre tinha gente se inscrevendo, e aí, aí a gente começou a ver que, opa, isso aqui pode ser viável por causa desse vídeo. Entendi, é. entendi. Bom, antes da gente continuar essa conversa aqui, deixa eu falar um pouco do da ACD, cara, que eu vou te falar: a ACD está completando 73 anos de história e, cara, tá rolando uma ampliação. No Hospital Ortopédico, que fica aqui em São Paulo. Eu fui lá visitar, inclusive. É um lugar impressionante. Estava contando para vocês aqui. Que, cara, é, é até um pouco emocionante ver é, as pessoas que se tratam lá. É, uns problemas que eu olhando, eu que não sou médico olhando assim, eu fico assim: caraca, mané, será que tem jeito? E tem jeito. Vários é, sonhos sendo é, criados ali naquele lugar. E é um lugar muito maneiro. E você consegue também. É, se tratar lá, se você tiver algum problema ortopédico, se você tem alguma, alguma deficiência, alguma coisa, os caras da ACD, o hospital ortopédico da ACD consegue te ajudar. E cara, eles rolou aí um, um incremento de 40, cerca de 40% no volume cirúrgico, então tem muito trabalho sendo, sendo feito ali. E isso eu tô falando só do, do, do volume cirúrgico, né? Porque tem muitas outras coisas que são ainda mais sensacionais, na minha opinião, como a maneira que eles entregam, por exemplo, as cadeiras de rodas, cara. É, elas, elas são personalizadas pras pessoas, e é um carinho que, é, que, é, que é, com, com muito carinho que as coisas são feitas ali. E isso chama muita atenção, é fácil de você verificar. É, foi uma galera aqui do Flow, na verdade, lá conhecer o hospital. E é sensacional e muito bem equipado. Tem uns equipamentos lá que só tem lá. Pelo menos eu só vi lá é, para ajudar a andar, para fazer um monte de Tem piscina para galera fazer os tratamentos e tudo mais. E pô o, o, esse hospital da ACD, você consegue utilizá-lo é, de, de algumas maneiras diferentes. Você pode é, ir parar lá pelo SUS, você pode é, pelo convênio e você também pode particular. Então, se você não conhece... Mas tem alguém que precisaria de um, de um trabalho desse tipo, de um cuidado desse tipo na tua família, ou você mesmo, quem sabe? É, conhece aí o Hospital da ACD, que eu tenho certeza que tu também vai ficar encantado. A palavra é encantado, tá bom? É, referência no tratamento de escoliose. E, pô, atende gente de todas as idades. Quando a gente foi lá, a gente viu bebê. Tu tava, Jean? Não foi, desse. Cara, tinha bebezinho, cara. E era uma coisa, assim, de. de... Que mexe contigo mesmo, é sensacional a parada. Então todas as idades podem ser atendidas lá no Hospital Ortopédico da ACD e pô, vai lá conhecer, tá bom? Descobre aí, tem nas redes sociais, tem tudo para você ver como funciona e eu tenho certeza que tu vai curtir, beleza? Deixa eu ver o um emblema aí, Janzão. <laughs> Não. <laughs> É Basta Até o óculos. Né? É, eu... <laughs> bom, você que está assistindo aí, se você quiser resgatar esse emblema, é totalmente de graça. Tudo o que vocês precisam fazer é entrar em nv99.com.br barra resgatar e usar o código ENGENHARIA DETALHADA, tá bom? Entra lá, é, você tem 24 horas para fazer isso, depois a gente para de emitir o emblema e só vai ter acesso quem resgatou nesse período, tá bom? Você também pode mandar uma mensagem para a gente aqui, porque a gente vai ler no final, você mandar um texto... Mas dá para você mandar áudio e vídeo também se você quiser, tá? O link tá fixado nos comentários da live, mas se você não tiver no YouTube, é nv99.com.br barra flow. Aí você manda uma mensagem pra gente de lá e a gente toca ou lê ela aqui no final do programa, beleza? É isso. Como é que vocês escolhem os temas dos vídeos, cara? Porque é. Vamos lá. Primeiro, parece que. Calma aí. Esquece que eu perguntei sobre os temas dos vídeos, tá bom? Ó. O canal de vocês, ele bate, ele vai num nicho bastante específico, né? Vocês estão falando de engenharia e provavelmente estão falando para engenheiros. É isso que vocês estão fazendo ou vocês estão tentando falar com um idiota que nem eu? Na verdade, é um pouco. A gente tenta fugir um pouco dessa área. Porque é o seguinte, Por que, dentro é que eu estou do... falando isso? Porque o Gianzão que foi quem me apresentou o canal de vocês, ele falou assim: cara, tem hora que eles falam as paradas. Que assim, pelo contexto eu consigo entender, mas é umas palavras de um termo caralho que eu sei lá, eu acho que os caras estão tá falando para engenheiro. Tá ligado? Sim. Por isso que eu tô dizendo isso. Não, assim, dentro do nicho da engenharia, você tem várias engenharia civil, engenharia elétrica, engenharia mecânica. Então você tem canais que. Engenheiro o quê? Engenheiro civil. Tu e... também? Não, engenharia eletricista. É mesmo? É. Nossa, quem é mais nerd? Não sei. Acho que eu sei. É, eu. <laughs> Não. é os dois precisam de conta pra caralho, mas tudo bem, vai lá, desculpa ah, eu te interromper. Ó. Não, mas aí o que acontece? Quando você vai. É, para montar ali, o que eu vou falar? Os canais eles direcionam muito para, por exemplo, a engenharia civil. Eles falam muito focados para engenharia civil. Então aí fica muito técnico. É só quem é do meio mesmo para entender. Acho. Aí você vai seguindo nos outros canais, é ter nessa mesma linha. E lá em 2016 mesmo, aí que acontece? Eu gosto de assuntos diversos, por exemplo, eu acompanho outros canais, exemplo, do, do Sérgio Sacani. Uhum. Aí o que acontece? Eu quero entender sobre outros assuntos, do, do professor Roque também, que uhum. é uma geopolítica, eu quero entender sobre outros assuntos. E eu não quero só ir numa linha, por exemplo, da engenharia, eu não quero só saber disso, eu quero saber de outras áreas. É, a, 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 acho que é o jeito mais fácil de resumir o que a gente tenta fazer a gente tenta ser o mais amplo possível dentro do nosso nicho. Entendi. Porque, Entendi. assim, existem canais que vão falar sobre engenharia mecânica, que vai falar sobre um tipo de cálculo específico da engenharia mecânica. Eu quero falar sobre engenharia mecânica de forma geral, para que pessoas que tenham interesse dentro daquela área eles vão conseguir chegar no meu vídeo, mas pessoas que não tenham conhecimento nenhum, são curiosos ou chegaram no vídeo porque estão fazendo uma reforma em casa, eles tenham. A capacidade de entender. Óbvio, igualzinho eu falei no, no, no início, né? A, tem temas que, por mais que a gente tente resumir, ainda ficam complexos. E olha que, se você for pegar, são vídeos normalmente ali, de 8, 10 minutos. Uhum. A gente pega um, normalmente a gente pega assuntos que, na faculdade, a gente vê, em, sei lá, um semestre, três aulas por semana, e a gente tenta comprimir tudo aquilo por ali. Por exemplo. Quer ver um exemplo? Uh, motores elétricos existe uma Cara, isso é, isso é assim eu entendo que é muito complexo mas pelo menos para mim isso é muito interessante tá ligado não sei fazer conta sou ruim de matemática não dava para ser engenheiro o engenheiro é top 3 profissões que eu não seria tá ligado é, mas é fascinante entender o funcionamento dessa porra sim e pois é mas dois pontos uma é. coisa que você falou você gosta de resolver problema Olha, eu não gosto, não, mas eu resolvo uhum. o tempo inteiro. Porque o meu conceito de engenharia é um conceito completamente diferente do que as pessoas acham. Eu acho que o engenheiro é aquele profissional que resolve problemas de forma sistemática. A matemática é só uma ferramenta. Sim. Mas você tem engenheiros, por exemplo, que se destacam na área financeira, na área de administração, na área de, de, de gerenciamento por causa da mentalidade. Por, por isso mesmo. A matemática. Por, que, que, por que, que eles falam, ah, o engenheiro ele se dá bem com matemática? Porque a matemática, se você for pensar bem, qual que é a única matéria da grade, digamos assim, fundamental e média, que te coloca para resolver problema? Matemática e física. As outras matérias, você pega, sei lá, história, vai te treinar outras habilidades, né? Sua capacidade de memória, associação de, de eventos e tudo mais. Agora, a matemática, ele, ela te treina um método de resolver problemas. Você tem Algo a se resolver, você tem é, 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 incógnitas e, e informações que você vai construir e chegar num resultado. A engenharia é isso. E a matemática é só uma ferramenta. Não, e até mesmo, você pega. Isso a gente está falando de ensino médio, mas se você vai para a faculdade, muita gente fala: ah, engenharia é só cálculo. A gente tem cálculo 1, cálculo 2, cálculo 3, são várias matérias. Aí muita gente fala: você aprende cálculo e nunca mais vai usar. Na verdade, é o, é o oposto. Porque você faz essas matérias, ninguém percebe que, na verdade, você está treinando a sua capacidade de resolver problemas. Então, você resolve aquele problema, e, ah, não, isso aqui eu fiz em outro lá atrás. Então, você aprende a resolver problemas. E a metodologia de resolver problemas é a mesma. Você tem algo a ser resolvido, você tem alguns dados que você tem inicial ali, aí a ferramenta pode variar. Pode ser um cálculo, pode ser um desenho, pode ser um laudo, pode ser simplesmente você pegar o telefone e ligar para alguém, mas você tem um problema a resolver e você resolve. Para mim, o bom engenheiro é aquele que resolve problemas. Tem aqueles que são muito bons de matemática, engenheiros calculistas e tudo mais, que a, a, a matemática é a ferramenta principal dele. Mas tem engenheiro que não, não faz cálculo hora nenhuma durante o, o, a vida profissional. Exatamente. O que é impressionante. Sim. Né? Eu, por exemplo você é um engenheiro civil Civil. tu basicamente bota casa de pé prédio, essas porra né aí que tá todo mundo que me associa todo mundo que eu falar sou engenheiro civil ah não então você coloca constrói um prédio ah você constrói uma casa e tudo mais esse é um dos pontos do canal a gente não atua na área predial a gente atua na área industrial que nos canais do YouTube a gente não vê tanta coisa falando eu lido com obras Assim, em termos de grandiosidade, muito maior. Mineração, siderurgia, ah. porto, é, óleo e gás. Então você lida com empresas muito maiores. Então o que eu vejo é uma escala muito maior. Né? Então aí quando. Eu falo, ah, você levanta o prédio? Eu levanto um prédio. Só que o prédio, a estrutura do prédio é absurdamente maior do que a de um prédio que você vai levantar de uma casa, entendeu? Em termos de grandiosidade, ela é muito maior. Mas assim, você consegue fazer predial? Consigo. Mas a minha área é industrial. Entendeu? Muito maior e muito mais arriscado também, né? E muito mais complexo. E, e, é. assim, e, e vocês trabalham juntos? Não. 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 Não? Não. Nós nunca trabalhamos juntos. O... Não. Não, nunca trabalhamos juntos. <laughs> eu tô pensando assim. Não, porque as empresas se conversam. É. O assim, é, é, que, é, que a... isso quer dizer? É porque assim, o... eu trabalho hoje numa empresa, empresa multinacional de projetos, né? Área, setor privado. Tá. Então o que acontece? Eu, eu executo esses projetos, eu elaboro esses projetos para outras empresas maiores, né? Então você pega os grandes players ali de, da in, do setor industrial. O a gente setor executa. industrial contrata a tua empresa, a empresa se trabalha, e aí a empresa que você trabalha, delega os trabalhos e você pega alguns. Isso. E a minha empresa, aí que acontece? Ela tem vários setores, a gente chama de multidisciplinar. Então, eu tenho. Eu, eu faço parte da disciplina de concreto, de civil concreto, né? engenharia civil. Só que tem todas as engenharias lá dentro. Então você tem engenharia elétrica lá dentro, você tem engenharia mecânica lá dentro, a telecomunicações, você tem várias é, é, disciplinas dentro da empresa para elaborar um, pro, um projeto. Então, é, aí que acontece: a gente monta, é basicamente o projeto final, é um aglomerado de engenharias, assim, né? É isso que forma o projeto. E o bom é, por exemplo, a empresa, por ser grande, ela, você consegue ter contato, você, além de ter é, conhecimento da sua própria área, você tem que ter um mínimo de conhecimento da área do próximo. E isso conversa com o nosso canal, porque eu comecei também a atuar numa empresa bem similar. Então, eu na área de engenharia elétrica, mas nós temos contatos diários com mecânica, civil. Então, eu tenho que entender o mínimo suficiente para saber que uma modificação que eu faça vai impactar uhum. na engenharia civil. E aí nós trouxemos isso para o canal, que é: nós vamos explicar a engenharia de uma forma ampla para mostrar para as pessoas que engenharia civil não é só a casinha. E quando você fala que ah, o material X é é extraordinário, porque onde é que ele pode ser utilizado? Ele pode ser utilizado em projetos de engenharia né, mecânica, pode ser em, em porto, pode ser num, num carro, como o Niobe, aquele vídeo do Niobe, que é utilizado nesses carros de, de rally. É, então, a gente trouxe essa experiência de trabalhar em empresas multidisciplinares, com, várias, né, com vários pontos de engenharia que se conectam para formar aquele projeto, para o nosso canal. A gente vai explicar a engenharia de uma forma geral, Traçando pontos aqui e ali, e justamente para não nichar demais. O, o, e o ponto é, né, igual eu falei, nós não somos especialistas em tudo aquilo que nós fazemos. A gente tenta entender aquilo da melhor forma possível e, e simplificar num vídeo pequeno, porque também se a gente fizesse um vídeo de, de duas semanas <risos> <risos> sem parar. Não, entendo, não. entendo. E, e aí agora sim. Como é que vocês é, escolhem os temas dos vídeos, cara? Porque é, vocês devem ser pessoas bem curiosas, né? Porque pra, pra querer... Pra, vamos lá, vamos fazer um vídeo sobre essa parada aqui? Vamos. Porra, mas eu não sei nada dessa parada aqui. Vamos estudar. Sim. E aí, eu suponho que esse estudo leva um tempo aí, Sim. pelo menos alguns dias. E... Pô... Como é que vocês escolhem? No, é, muitos temas que a gente tem, ela vem do nosso ambiente de trabalho. Exemplo, o nióbio. Quando veio o tema de nióbio, todo mundo: Ah, não, o nióbio vai ser a salvação do Brasil, vai ser aquela modificação total. É, aí você pergunta para a pessoa: Você sabe o que é nióbio? Você sabe o que, que é? O que, que faz o material? Aí, a pessoa: Não. Mas eu sei que vai fazer a modificação. Mas aonde que ele é utilizado? Então, por exemplo, o Gustavo deu uma, um exemplo que onde o nióbio é utilizado? Então ele é utilizado em ligas de aço. Então você pode ser utilizado ele em é, tubulações, basicamente, que são utilizadas nesses carros de rali. E eu, por exemplo, essas mesmas tubulações que aí, por exemplo, você pode utilizar ela no setor de óleo e gás, que são tubulações de aço com ligas de, de nióbio. Então aí que vem, olha, não vou utilizar essa liga. Então isso passou na minha cabeça, olha, vamos explicar. É, como é que isso funciona? Eu, eu particularmente, né, quando gente, o canal começou com o hobby, era o seguinte: isso é desde a faculdade. Eu aprendi alguma coisa, cara, de alguma maneira eu queria falar isso para alguém. E isso era tipo assim: no corredor, não, eu aprendi isso aqui e vai ser legal demais. Olha só isso aqui, dá para fazer isso, isso e isso, e oh, vai ser sensacional. E eu queria falar isso para alguém. E isso foi desenvolvendo. Aí o que acontece? Vamos criar um canal onde a gente pega aquilo que a gente vivencia, aquilo que a gente percebe da nossa realidade e vamos, vamos tentar simplificar. Porque se eu falar do termo técnico, chegar no nível técnico demais, uhum. cara, eu, eu tiro a pessoa do meu canal. Então eu tenho que simplificar o máximo possível. Até porque vocês não estão se propondo a dar aulas. Não. Né? Isso é importante dizer e, também, né? Aliás, a gente tem até essa preocupação porque a gente vê aí muitas vezes é, a pessoa ensinando algo como se aquilo fosse a explicação definitiva, sendo que aquilo é às vezes é uma verificação que tem que ser feita ou é um tipo de cálculo a ser feito. A gente teve até ter até... é uma série de vídeos que a gente fez sobre estruturas que é de prédio basicamente fundação, você bota ali a casinha, não, pilar, viga e tudo mais. E um cara lembra que ele mandou eu segui um vídeo completo, o vídeo tinha uma hora no YouTube. O cara explicava passo a passo de como que fazia a, a, a fundação da casa. Casa não, galpão. É, o galpão, isso. Aí, no final o cara falou assim: cara, eu, eu segui o passo a passo que estava lá. E sabe o que aconteceu? A fundação levantou. O galpão levantou numa chuva, numa ventania lá. O galpão foi, foi, voou. Aí não, o que pode acontecer? Eu segui o passo a passo do engenheiro. O engenheiro não serve para nada, não mais. Eu calma, Porra, cara. Aquilo. Você seguiu o passo a passo de um vídeo do YouTube. Hum. E você Aqu... ficou puto que deu merda. Aí eu falei assim, cara, você sabia que o que você fez é um dos itens que a gente usa para fazer calcular. Tem uma porrada de mais verificações que você precisa chegar até fazer essa essa fundação. A gente tentou fazer, olha, eu não vou entrar em termos de cálculo, mas eu quero mostrar para as pessoas que muitas coisas que você vê no YouTube não são tão completas. Elas podem ser muito boas, estão certas, mas não é só aquilo. Então você, ah, vou construir minha casa vendo vídeo no YouTube? Não de faça Deus. isso. Bom, não. lá no Jaca, vagabundo construiu a casa e foda-se, né? <laughs> tem lá, tem inclusive maravilhas da engenharia moderna lá, tá ligado? Como é o Bruno está aqui? Putz, esqueci o nome da rua, a rua que passava ali perto do riacho ali, que tem o CIEP, esqueci. Tem uma casa que eu já vi uns memes dela, que era os caras sacaneando. É uma casa assim, que ela é fina, aí, aí aqui em cima tem outro andar, aí em cima tem outro andar e ela é... Uma... E vai só eu acho que nós temos um meme desse lá. ela é, não é então, casa, né? mas... lá no Jaca essa porra, entendeu? <laughs> essa casa, eu passava por ela todo dia. eu ficava, caralho, mano, como é que isso não cai, cara? Que doideira. É. Tem umas paradas que não cai porque Deus não quer que caia, não É. Ou então a pessoa acaba gastando muito mais do que ela deveria. Porque assim, na dúvida faz o, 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 o fator de cagaço aí vai a, a, ao extremo. Então, em, em vez de ser um, põe dois, põe três, põe cinco. Gasta muito Não, mais. Mas, a, a, até no, esse fator. Não, mas aí vocês querem muito também. Porque qual a opção do cara? Contratar o é, um engenheiro? Não é, porra. Foda-se, é. eu vou ganhar, sei lá. Não, mas muitas vezes, por exemplo, você pega um pedreiro lá, o cara é bom pra caramba, o cara teve contato, Ele cara fez prédio, o cara fez casa, o cara teve várias experiências ao longo da vida dele. O cara não sabe nada? Não, o cara tem muito conhecimento. Muito, às vezes, prático, muito mais né? prático, Sim. muito mais que engenheiro por ali. Só que ele teve Vocês contato. Vocês são os caras que respeitam os pedreiros? Com Sim. certeza. Cara eu... de azada, que... igual. A fotinha <laughs> lá, até mesmo, a fotinha, eu já botei a mão na massa fazendo passeio já. Então, se você vê a dificuldade que é para o cara fazer, entendeu? Não, oh, isso aqui é difícil demais para fazer. Vamos tentar simplificar para o cara. É, quando eu vou elaborar projeto, até mesmo você tem essa visão. Cara, olha a dificuldade que esse cara vai ter no campo para fazer essa porcaria. Então, vamos tentar simplificar isso aqui. Ou faz dessa forma aqui, que na hora o cara montar, o cara for fazer, vai facilitar a vida dos caras. Então, se você tiver essa visão, se você tiver saber a dificuldade que o cara tem lá no campo, cara, seja ajuda, é você entender a dificuldade mesmo. Mas eu mesmo, eu de vez em quando me dá uma, umas coisas doidas assim, eu, tô, eu saio fazendo. No, a gente tem um, um sítio lá no sul de Minas. Ah. Aí vira e mexe, e Não, vou fazer um passeio aqui. Aí eu peguei um saco de cimento, fui lá e tal, vou fazer. Bater massa. Aí você faz um cálculozinho num papel de padaria ali mesmo e faz. Então, dá pra, você sabendo essa dificuldade, é, você sabe replicar isso. Aí olha, é, é realmente difícil fazer o cara trabalho debaixo de sol e tudo mais. A gente não postou essa fotinha, não. É. Mas é porque eu tava novinho pra massa, <laughs> enchendo laje. Tu não que encher laje, não? Não, a laje não. <laughs> enchendo laje mais um passeio já. Pô, laje, depois comer uma feijoada, ficar ali boiando. É, como é que é? Giboiando no é. sol, pá, aí dá uma horinha, pá, volta lá Vai. pra encher a laje. Não, mas depois de bater a laje, tem um churrascão. Tem que ter. É, tem, que ter... Oh, é. tem que ter, Tem que ter. a comemoração ali, <laughs> o café pros pedreiros lá e tal, como. Isso aí é lei. Os cara lá, os pedreiros lá é, em geral, eles se dão bem com os engenheiros que trabalham junto com vocês lá. Porque assim, tem uma. Ó, vou chutar aqui. Na verdade, eu já ouvi isso antes. Que assim, engenheiro tira sarro de arquiteto e tira sarro de média de obras. Cara, não, é assim. Mais de arquiteto do que de médio de obras, vai? Não, na verdade. O, o, Olha a... o Fábio de Mello agora é. fazendo. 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 O, o ideal é você conseguir fazer todo mundo trabalhar e entender o porquê e das funções. assim Dentro de uma obra, dentro de qualquer empresa, qualquer empreendimento, todo mundo é importante. Desde, desde da, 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 o pessoal que faz o café até o CEO. Sem... O trabalho não funciona da mesma forma se o um não estiver não tiver performando. Tem essa questão de, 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 de sacanear, principalmente a parte de, de, de arquitetura, tem essa, essa rixa, mas essa rixa acho que é mais dentro da, da faculdade, porque a gente, é. pelo menos nas empresas que a gente trabalhou, é, tem a disciplina de, de arquitetura e a, e a sinergia, porque assim, tem que funcionar. Não adianta... Chega a ser uma rixa ou é só uma sacaneada acho mesmo? Acho que é sacaneada. É uma sacaneada. Porque uma, uma coisa que vale muito, bom senso, que é assim quando todas as disciplinas elas se entendem tipo ah, o arquiteto ah eu vou fazer uma casa sem pilar ele fica flutuando no ar lá vou fazer um drone um prédio com um drone e tudo mais e tal dá para fazer dá olha mas para pensar a, a proporção disso você vai fazer um negócio desse não então aí quando você entra no bom senso olha isso que é exequível com aquilo que a gente tem não vai ficar caro demais e assim o negócio vai ficar em pé esteticamente bonito isso, e beleza. beleza a gente também fala assim ah, o arquiteto ele sabe se vender melhor. Então, por exemplo, quando você vai ver um prédio, ah não, Oscar Niemeyer, tudo mais tal, você sempre lembra do arquiteto, o arquiteto que projetou ali, entendeu? Mas você nunca lembra do engenheiro. Ele se vende melhor, entendeu? Então, acaba tendo essa sacaneada. Só que por trás do arquiteto ali sempre vai ter um engenheiro ali para fazer os cálculos que, do projeto que ele elaborou, entendeu? Ele vai colocar, fazer viável aquele projeto. Então essa, essa Todo mundo tem a sua participação, entendeu? Mas sempre tem essa sacaneada O arquiteto ali. pira no, num, num, num prédio bonito, daí ele chega no engenheiro e fala, irmão, dá para fazer isso aqui? Aí o engenheiro, putz, cara, ó, se fizer isso aqui assim, se fizer botar isso aqui ali, adicionar isso aqui, não sei o que, dá para fazer. É mais ou menos isso? isso? É tipo isso. É igualzinho, por exemplo, eu já peguei projeto que onde tinha lá 30 metros de... Isso para engenheiro, para quem entende, 30 metros de vão eu não quero pilar nenhum, eu quero isso aqui tudo livre, tipo, vão livre, como tá aqui. É, dá para fazer? Eu falo, cara, é loucura. Mas Sem pilar não dá, tudo mais. <laughs> Vamos colocar uns pilares aí no meio do caminho, tudo mais. Para Isso eu já passei por isso. Era um galpão gigante, tudo mais, e não queria nenhum um pilar. Só que era a estrutura baixa e era a estrutura de concreto. Eu falei, olha, vai ficar caro demais, dá para fazer? Dá. Mas você vê a loucura que vai ser isso aí. Bom, eu não, não sou engenheiro, né? Então eu fico pensando como é que dá para fazer sem pilar. Onde é que tu reforça? Tu deve ter que deve S... ser muito complicado mesmo. Você joga para as extremidades. Literalmente. Aí, por exemplo, você vai ter umas vigas gigantes. Por exemplo, no, no setor industrial, a gente acaba não assistindo tanto, mas a proporção das estruturas são gigantescas. Então, a gente acaba acostumando com as dimensões, mas quando você vai para a parte predial e vai tentar calcular, vai tentar dimensionar uma estrutura, ela... Aí você vê as dificuldades. Olha, eu não consigo fazer isso é, de maneira enxuta. Eu tenho que ampliar mais. Aí as estruturas de fora ficam muito mais robustas para suportar aqueles carregamentos. Isso, é, aí é, entra muito o bom senso. Se você tem esse bom senso, se as, os times estão se conversando ali, as disciplinas é, se comunicam, ela é importante. Até mesmo o nosso canal, a gente fala de engenharia mas alguns vídeos a gente pica porque a gente fala assim vamos falar de comunicação porque por exemplo hoje eu sou líder de projetos dentro da empresa e ele também acho que é parte, o Sim, líder de projetos lide, lide também de engenharia. de engenharia cara a minha função basicamente é eu tenho a minha parte de dimensionamento eu tenho a minha parte de cálculo só que eu lido com pessoas então eu sabia me comunicar bem com as outras disciplinas com as outras pessoas você não sabe a menor cara. Comunicação é, é o maior problema. Se eu te falar que a comunicação é o pior problema da engenharia, é o maior problema que tem. Você não acredita? Eu acredito. Sim. Eu acredito. Por isso que eu falei. Resolver problemas, a capacidade de resolver problemas é o diferencial. Porque muitas vezes você chega num, num estágio da profissão que você não pega mais para fazer cálculo na mão. E hoje em dia tem software para tudo também. É muito mais a lida com pessoas. Como que eu vou me relacionar com você? e se a gente tiver, por exemplo, um desentendimento, como que a gente vai chegar no meio-termo para fazer a coisa fluir é muito mais importante do que eu estar certo ou você estar tá certo. É. Então esse a, a comunicação, você saber ter o que eles chamam hoje, né, de, de de inteligência emocional, de saber o momento de abordar certos assuntos. É um trabalho a... de diplomacia. Sim, sim. E principalmente dentro do nosso ramo que é mais industrial, como existem várias disciplinas e são muitas pessoas. Você está em contato com 20, 30 pessoas diferentes e você tem que fazer a coisa funcionar e são 30 visões diferentes daquilo. Só que o objetivo é um só. Então, como que a gente vai fazer todo esse universo se comunicar para chegar naquele objetivo único? É um desafio muito maior do que a matemática em si. Porque o profissional que está ali, se ele tá ali, ele é, porque é um bom profissional. É bom. Sim. Né? Agora agora você tem que lidar com o ego sim agora você tem que lidar com as questões humanas interesses de galgar algo na, na, dentro da organização que, que uhum. às vezes não está tão alinhado com o projeto ou muitas vezes já aconteceu o caso de o projeto se prolonga por tanto tempo eu já trabalhei em projeto que durou quatro anos quatro anos para finalizar o pra, projeto pra iniciar e terminar o projeto tá? Então, muitas vezes, chega no terceiro ano e você está de saco cheio. E aí, como você vai dar essa motivação extra para falar assim, cara, nós temos que terminar, vamos embora? Essa, essa é a parte mais desafiadora do que a parte técnica em si. Por isso que eu falo: o cara, para ser um bom engenheiro, a matemática é só a ferramenta, a matemática se aprende. Você está no, no, no projetinho lá do, Tô. do Cariani. Eu vou ficar fortão. Mas você chegou na academia. Vou te meter ele é porrada. <risos> <risos> Mas ah. você não chegou e meteu 100 quilos não, no cara, primeiro Não, cara, o primeiro dia. dia foi triste demais, inclusive. Sim. A matemática é a mesma coisa. Você não vai chegar e resolver integral tripla no seu primeiro dia. Sem nem o que isso. É, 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 é uma isso. etapa. Você tem que. E muitas vezes quando você encontra uma dificuldade, você tem que dar um, um passo atrás. Vamos supor. Ah, eu já estou conseguindo levantar 50 quilos. Mete 60, não consegue. Opa, vamos voltar para 50, vamos voltar para 55, uhum. ver para depois partir para a etapa seguinte. A matemática é a mesma coisa. Então, se você está tendo dificuldade com alguma coisa, dá um passo atrás. Às vezes está faltando um pouco de base, às vezes falta algum conceito que você não conseguiu pegar, volta, treina mais. Matemática é treino. O, o nosso cérebro é, é, é treino, é igual o músculo. Tanto é que se você ficar sem utilizar, você esquece. É mesmo? Sim. Ah, vamos dar um exemplo. Você já foi professor de inglês. Já. Se você não fala inglês constantemente, você perde o vocabulário, você esquece a estrutura. Enferruja. Da... Isso. É. A matemática é a mesma coisa. Se você está em constante uso é, da ferramenta, né? A gente fala da matemática, é, que é a base, né, para gente, né? Só que quando você pega. Se você deixa de utilizar, você vai enferrujando da mesma maneira. Em qualquer área. Em qualquer área. Medicina também. Ah, o cara tem 10 anos que o cara não faz uma cirurgia. Cara, eu não vou pegar o cara lá e jogar de uma vez uma cirurgia de risco. E claro mais. que não. Verdade. Então, existe entendendo. um treino. Existe um, um passo é, é a passo. Porque, porque assim, é, para mim, é que vocês estão meio que ah, tirando isso da, do, do meu imaginário. Mas eu tava achando que pô, vocês faziam a matriz todo dia. pô. Não. Entendeu? Era, é, quando fala em engenheiro, para mim, eu penso... Caralho, o cara fala fatorial todo dia. Não, não. <laughs> Entendia que é só, com, é só comunicação. Sim. Só comunicação. Quando você pega a parte gerencial, hoje, precisamente, tem a, é, precisa conversar com o cliente, precisa conversar com outras pessoas da, da equipe. E é um ponto importante do canal também. Quando a gente começou o canal, cara, eu era o cara que, tipo assim, ficava ali encolhido e tudo mais. Vamos falar aqui. Nossa, tem uma câmera ali me filmando e tudo mais. É, a gente acabou fazendo um curso de oratória. E eu falo assim, cara, isso não só me ajudou é, no canal, como na minha vida profissional. Hoje eu consigo falar muito melhor dentro de uma roda de reunião ali com o cliente tudo mais, explicar e tudo mais, entender o cliente por causa dessa parte de oratória. Entender comportamento, jogada de corpo e tudo mais. Então, isso me ajudou, de certa forma. Aí, quando você entende essa parte de comunicação, entender, é o, aí que tá, a engenharia é a gente saber é, resolver problemas, mas a gente tem que entender o que, que o cliente quer, entender qual que é a demanda dele, entender qual que é o problema dele para a gente sanar, entendeu? Entendi. Então essa parte de comunicação é boa, porque até mesmo essa conversa aqui que a gente está tendo, se a gente bater um papo com um com cliente, qualquer pessoa que seja, você vai entender, olha, o que que está acontecendo, que, onde que eu posso te ajudar, Olha, aqui não vai dar certo, tudo mais. mas o que, que você acha dessa parte aqui? Vamos bater um papo, né? vamos trazer ideias. E um dos pontos da engenharia também, não é só a gente pensar só em problemas, é pensar assim: vamos jogar soluções Sim. também. Como a gente está pensando muito em problema, quando a gente foca demais, de é, nossa, isso aqui a gente está tendo problema, nossa, tudo mais, aqui tem problema, você aponta demais. É, a gente pega muito em setor público, por exemplo, você pega a obra pública, a gente fala muito mal, ah, tem isso, isso, isso mas quais são as soluções que a gente tem isso? Um, um vídeo que a gente fez lá sobre os buracos na rua, por exemplo. É, todo mundo, ah, não tem buraco na rua, tá isso, isso, isso. Mas como que a gente resolve isso? A gente fez um vídeo, olha, tem várias soluções que a gente pode tratar isso. Exi existe solução. E às vezes as mais simples não é a melhor. Né? Às vezes precisa se gastar um pouco mais. Mas vamos trazer todas as ideias para a mesa e pensar. A gente faz o brainstorm, né? Basicamente, é botar as ideias na mesa ali, ó, vamos, vamos conversar, vamos comunicar. Que acho que esse é um ponto principal. E até mesmo no, quando você passa é, da parte de gerenciamento, a gente tem um, um Project Manager Institute, né? O PMI, né? Hum. É um, um, basicamente um, um instituto que ele pega todas as partes. As boas, de, práticas. As boas práticas de gerenciamento. Ela mesmo coloca, o maior problema da engenharia hoje, o problema das indústrias, é a falta de comunicação. O maior. Putz, que interessante. É, porque e... a BNT todo mundo sabe. Sim. Né? Sim, se você chegou naquele ponto da carreira, a, o seu trabalho você faz bem. Então, muitas vezes, é, esse, é essa troca. É essa troca que é difícil. Entendi. E por eu, eu tô entendendo, assim, o criar o canal ajudou também na parte de deixar de ser tímido. Sim. De Sim. Falar na frente dos outros e tudo mais. Cara, é um bom jeito. E assim, falando de conteúdo mesmo, de como vocês é, se posicionam, é, vocês fazem uma parada que eu acredito firmemente que é um dos melhores... É um dos caminhos é, mais interessantes para obter sucesso na internet, que é... Uh, nicho. Nicho. Porque tem uma... Tem uma... Em geral, acha-se que, que para você ter sucesso na internet você precisa ter milhões de seguidores ou muitos milhões de visualizações. Isso é verdade, isso daí é, é um caminho, né? Mas existe um outro caminho que que é o que vocês estão seguindo, na minha opinião, quando eu fui ver e eu, eu crio conteúdo, né? Então dá para dizer que talvez eu entenda um pouquinho de, de, disso daí. E, pô, é, o canal de vocês é. Ele, ele tem um assunto específico e fala com uma galera que tem interesses específicos naquela parada ali. Pode ser que tenha um vídeo que que, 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 que estourou. Às vezes os vídeos são feitos com, com o objetivo de sair da bolha mesmo, não tem nada de errado com isso, mas o ponto é que tornando-se relevante dentro do, do. do nicho da engenharia, é, se vocês fossem apenas criadores de conteúdo e não trabalhassem em empresas e tal, é, eu diria que já tem vários caminhos ali, inclusive, para conseguir receita. Sim. Dentro do, do. Porque assim, já são relevantes no nicho. Né? É, a, a, a gente já até experimenta isso, a gente tem, tem procura, já fizemos alguns, alguns trabalhos para algumas, algumas empresas, mas ainda é muito embrionário, mesmo porque a gente experimentou um crescimento mais significativo mesmo de dois anos para cá, né? Uhum, a gente estava fazendo a, as contas do, do, da, da forma como foi o crescimento, a gente demorou sei lá acho que foi três anos para chegar em 10 mil inscritos e a gente comemorou pra caramba fizemos um vídeo que eu acho super legal mostrando uhum. bastidor porque assim a gente começou o estúdio era na sala da minha casa que tava vazia porque eu tinha ido morar fora e aí Tu mora sozinho? Não, hoje. Não, eu sou casado, moro com a minha esposa. Mas então, a gente... Ela deve amar isso daí, né? Mas hoje não é. <risos> <risos> Porque quando começou, eu tinha que ficar arrastando mesa, arrasta a cadeira e fazia num ponto específico da sala por causa da, por causa da, da iluminação. Luz, né? Isso. E aí, só que coincidiu de, de eu ir morar fora, eu fiquei dois anos fora, morei na Inglaterra por dois anos. Tu foi fazer o que lá? Estudar? Fui trabalhar. Fui trabalhar. Fui trabalhar. Tá. É, e aí o estúdio, a, a minha casa virou o estúdio. Assim, né? A sala da minha casa virou. Porque você estúdio. foi com a família? Fui eu e minha esposa. Entendi, é tá bom. Entendi. Assim, o, o... Hoje é onde o estúdio? Hoje é. é na em... casa dele. <laughs> é em casa, aí acontece. Eu eliminei um quarto, é. e antes a gente tinha uma sala muito maior, muito grande, né? É, e tinha como colocar iluminação, ponto de câmera e, e bom, tudo vocês mais. Vocês podem só levantar uma porra do estúdio do chão e foda-se. <laughs> Não. Não, aí que tá. Do, aí quando a gente foi lá para casa, o, a gente montou o estúdio da maneira que a gente quer. Aí a gente tá montando ainda. A gente vai, por exemplo, a gente faz, de vez em quando a gente faz um investimento pro canal, ah, em câmera, lente e tudo ah. mais. A gente vai aprimorando essa parte, que é exatamente, olha, eu quero melhorar o conteúdo. E um dos pontos também que a gente estava querendo, olha. Cara, engenharia não é só estúdio, eu quero ir para o campo, eu quero mostrar como é que é a parada é verdade, no, no, no ao vivo, né? Então a gente comprou equipamento para gravar fora e tudo mais, eu quero mostrar fora. E, cara, isso foi crescendo. Aí, só que aquele ele falou lá: Ainda é gostoso fazer, Igão? É muito. É, é bacana, porque é o seguinte: eu antes, antes de começar o canal, eu já gostava de ler artigo. Uhum. É, ele falou que eu sou nerd, mas é, engenheiro é tudo doido. É, tudo eu não não tenho assim. dúvida. <laughs> Eu curtia ler artigo e não só de engenharia, mas de qualquer coisa. Eu lia os artigos, eu lia notícias. Você vai pegando muita informação. E aquilo lá ficava só comigo, só comigo. Então, era, vamos, vamos fazer o canal lá em 2016. Na verdade, assim, a gente sempre teve a vontade de fazer conteúdo. A gente teve um canal mais voltado para comédia lá. lá em 2014, Nossa, que, que não foi para um... assim. Na verdade, sim. A gente fez algum Como alguns... é que era o nome do canal? Chamava os, os caras, caras tudo. tudo. Só que assim. Eu aposto que ainda tá por aí, gente. Deve ter alguma coisa lá. Mas assim, a gente fizemos, sei lá, cinco, seis vídeos e assim, não, não, isso aqui não é o que a gente quer, não é o que a gente fazer. Então, assim, a gente tinha aquela vontade de produzir alguma coisa, só não achou o que, que a gente ia produzir ainda. Aí em 2016, por causa né, da, da, dessa vontade, a gente começou a pensar, vamos gravar um vídeo aqui né, na área que a gente atua mesmo e vamos ver gravamos dois vídeos na época esse, o segundo vídeo foi esse de, de logística e ele foi passinho ali de, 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 de tartaruga foi crescendo crescendo e a gente olhava olha tem alguma coisa aqui tem Legal. alguma coisa aqui e aí foi aumentando a frequência então a gente começou 2017 18 postamos mais vídeos 19 19 eu saí isso isso. E aí, foi numa viagem que ele fez lá para a Inglaterra que a gente bateu o martelo. Falou assim, olha, vamos começar a postar semanalmente para ver o que, que vai acontecer. E aí, começamos a observar o, o, o crescimento e trazendo pessoas que até interessante, tem interessante. Você vê ali nos comentários, né? Tem aquele, aquelas, aqueles seguidores ali, aqueles que estão sempre ali. Então, assim, ó, oh, aquele comentário daquele pessoal que está uhum. ali: olha. Então beleza. Criou então, uma base. Por exatamente. isso que eu tô falando. Por isso que eu tô falando que, que tem um caminho. Pra que, assim. Não tô falando para vocês. Ah, para de trabalhar, para de fazer projeto, para com essa porra. Não é isso que eu tô falando. Então, se vocês é, fossem apenas criadores de conteúdo, tinha um caminho ali. Sim. Porque já tem uma base, é exatamente o que você tá falando. Mas uhum? é uma vontade. É uma vontade. O... É ficar só por, por conta ali. Porque assim. É... A parte de criação, por exemplo, hoje os nossos vídeos são Puta roteirizados. Calma aí, calma aí, Gustavão. Não tô falando para você largar <laughs> o que você tá fazendo. Porque, assim, cara, hum. aqui na internet é tudo. Assim, eu não tô falando que o trabalho de vocês é fácil, mas internet é outra parada. Sim. Primeiro que você trabalha com incerteza todo dia. Todo dia. Você não sabe quando você vai ganhar mês que vem. Tá ligado? Então, internet é, é porra complicado, mas no, a... no, pelo amor já pensou, caralho, falar no flow e falou Chega. que dava para criar Segunda conteúdo segunda-feira eu vou pedir diário. demissão é agora pelo amor de Deus, pelo pular amor, no a mulher flow e me matar, falou... cara. Pelo amor de Deus. Não, mas a gente tem vontade porque assim, o, o, o... por exemplo, um ponto, a gente deixa e faz com que o vídeo seja o mais geral possível no uhum. YouTube, mas a gente tem vontade de entrar no específico. Isso pode virar um curso, por exemplo, que a gente pode vender um curso de algo Total específico. Total pode. É? Então, é, é disso que eu estou falando sim. mesmo, entendeu? Sim. Só que para isso precisa de tempo. Então, o que a gente está vendo é, é... Vamos esperar o canal crescer mais um pouquinho. Quem vamos... é o canal? Vocês dois? Nós dois. É, ah. é tipo, faz tudo. É, Às tipo... vezes, a gente coloca outras pessoas na jogada, até mesmo por questão de tempo. É, por exemplo, sim. eu trabalho no meu período normal, uhum. terminou... O cara agora eu vou dedicar o canal final de semana é isso que a gente pensa né então a gente tenta não misturar as coisas mas o a, Aí, às vezes precisa de alguma ajuda para editar um vídeo entendo. sim, uhum. sim. É, é eu acho que é um que é natural para criadores de conteúdo À medida que eles vão se tornando é, maiores e, assim, e aqui eu tô levando em consideração que a única fonte de renda do cara é o próprio conteúdo que ele cria não é o caso de vocês é, no caso de vocês cara dava para pensar num passinho adiante mesmo, que não é... Não tô falando, abandona tudo. Pelo contrário. Eu acho que, já que existe uma, uma segurança maior na vida de vocês, porque vocês têm um trabalho fixo e parece ser um trabalho muito foda, você é líder de não sei o que, você também. É... Porra, imagina se, que, que, se não ia ser maneiro pra caralho pessoas pensando em novos conteúdos que dá para fazer para atingir mais pessoas dentro do assunto engenharia, furar... Sei lá, uma bolha aí chegar num. Com assuntos, assim, talvez até um pouco mais rasos mesmo, para pegar o interesse do, do, do imbecil, Sim. ou educacional, ou tem um monte de caminho, maneiro, Sim. né? É que para isso, de fato, assim. Eu perguntei se é, se é só vocês dois, porque assim, vocês já trabalham de segunda a sexta diretão. Sim. Né? Então, é, eu entendo perfeitamente que não dá para pensar em tudo, mas tem uma outra parada. Que também é válido, na minha opinião, especialmente porque vocês têm a vida de vocês fora da, da, da internet. Que é hobby, foda-se. Entendeu? Isso aqui não tem, não tem pretensão de, de, sei lá, ser rentável. Eu tô fazendo isso aqui porque eu gosto. E isso é perfeitamente válido e funciona também. Sim. Né? Especialmente porque vocês estão comprometidos em postar com uma certa frequência. Todo mundo sabe quando é que sai o vídeo, ou pelo menos qual a frequência que sai o vídeo uhum. e tal. Também funciona, entendeu? Mas é, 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 existem muitos caminhos. Não, mas é, é. Pois é, a vontade justamente até para agregar conteúdos novos. Porque, por exemplo, a gente tem vontade de fazer mostrar na prática fazer alguma parceria com alguma, alguma universidade, Porra, ir é num laboratório para mostrar Não. realmente como tem que ser, ser feita a coisa. E mostrar que e, e, talvez o mais importante, né, é mostrar que tem valor. Tem muita universidade com laboratório violento aqui no Brasil que muita gente acha ah, lá fora o pessoal é, é magnífico realmente eles são muito bons mas tem muita coisa boa aqui também é mostrar que pô, dá para se confiar numa, numa engenharia nossa num sistema né, educacional de, de, de engenharia nossa e, e é algo que a gente tem vontade de fazer e também botar a mão na massa fazer uns experimentos a, a gente mesmo e, e botar lá para nem que seja para tipo, fazer errado. Hum. <laughs> Não, a gente pensa, até mesmo o vídeo lá, a gente estava pensando, porque a gente fez um vídeo sobre alumínio. Você falou de Niobe a gente uhum. fez um vídeo de alumínio. Uhum. Aí, cara, lá atrás, aí eu falei assim: eu gosto de botar na mão na mar De vez em quando me dá umas coisas doidas, vou fazer um negócio. Cara, eu peguei um arranjei ah, uma lata ali, tudo mais tal, meti fogo e derreti, latinha. Fiz uns lingotes ali de alumínio, ah, vamos fundir aqui o negócio, fazer uma fundição caseira em casa. Nova, vamos fazer um vídeo disso aqui, tudo mais, ensinando. Só que todo mundo. Já existe esse vídeo? Sim. Assim, vamos pensar numa coisa nova. Porque no setor industrial você tem acesso a muito mais coisa. Que o pessoal faz de um jeito. A gente está até pensando, cara, vamos usar coisas industriais para mostrar que o pessoal dá para fazer uma coisa muito mais violenta que isso. A gente está pensando, aí vai montando um roteiro. Porque todos os nossos vídeos são é Cara, a gente tem que pesquisar muito. E olha que às vezes sai alguma coisa. Yeah, não tem jeito. Não tem jeito, sai uma bobeirinha. coisa fora ali do comum. Mas a gente pensa, cara, tudo antes, antes de colocar. E fazer uma experiência dessa, oh, ia, ser, ia ser top, ia ser bacana. Ia ser ia, assim é mesmo, ia mesmo. Pô, dá pra ver, assim, eu consigo pensar, é que eu precisa levar em consideração, vocês tinham que tirar férias, pelo menos, no mesmo período. É. Né? Não, mas a gente, pensa, a gente, a gente faz isso. É, né? <laughs> essa conversa já aconteceu, inclusive, mês passado. <laughs> férias no mesmo período. Aí chega lá na. na é uma chácara? É um é, sítio, é um sul de Minas. Então chega lá no sítio sul de Minas e, ó. Vou levantando um estúdio em 30 dias, porque é o tempo que a gente tem, porque a gente, a gente tá de férias. Tá é. <laughs> Aí não é férias, né? Trabalhando Sim. também, se fudendo. Então, mas... mas essa parte é boa, cara. Assim, eu particularmente. Normalmente eu edito os vídeos no final de semana e para mim é tempo que não tá perdido, tá ali. É, é, é porque realmente é, é até contraditório você falar que você está trabalhando muito mais do que você deveria, mas eu sinto muito mais satisfação quando eu vejo o resultado, mesmo que não seja um vídeo bombado. Uhum. Mas assim, você vê um negócio assim, poxa, deu certo, ficou legal, e aí, obviamente. A gente tem muito comentário positivo, tem aqueles também, porque é internet, não tem jeito, o pessoal, o pessoal mete o pau. Mas o cara fala assim, pô, gostei, legal, faz mais, fala sobre isso. Aí você perguntou de, de, de conteúdo, né? Uhum. Voltando lá atrás. Muitas vezes também o próprio público, público. olha, fala sobre isso, olha, realmente, vamos falar sobre isso daqui. E aí é interessante que quando você fala, o cara, ó, oh, o cara escutou a minha sugestão, valeu. Não, e é mais top ainda, quando você pega os comentários, aí você vê lá, por exemplo, Portugal. É. Cara, cara. Eu assisti uns vídeos, eu tô maratonando seus vídeos. Decidi, quero fazer engenharia e tal. Aí Angola. dá um salve para Angola. Angola direto. Não, tu não mais, tal. Adorei, eu tô querendo fazer engenharia mecânica, você tá me incentivando. Isso não só. Aí o pessoal de vez em quando manda foto no Instagram fala assim, cara, seu vídeo está passando dentro de sala de aula. E tira a foto da é tela, legal. assim. O cara fala assim, cara, é, isso para mim é, é um incentivo que eu preciso para continuar. Eu falo assim, cara, tá tendo relevância, isso aí é bacana. Então o vídeo pode, não pode não ser bombado. Ah, não, milhões de visualizações. Mas eu atingi quem que. Ai, cara, incentivei. É isso? É isso, isso aí é a melhor coisa que tem, cara. Bom demais, bom demais. Pô, e, e esse lance de, de incentivar as pessoas tem um valor que às vezes é difícil até de, de medir, né? Então, pô, é, essas. <coughs> possíveis parcerias com, com instituições de educação e tudo mais, vai se tornando. Você, você entende? Tem muitos Sim. lugares aí que Não, e, e, dá e, para ir. E é o, é o famoso ganha-ganho, né? Então a gente a gente pega o conteúdo ali de qualidade e ao mesmo tempo mostra. Olha, essa instituição aqui tem a capacidade de fazer esse tipo de, de tem esse laboratório, tem esse tipo de linha de pesquisa que eleva aquela talvez no, no conceito do público. Aquela instituição uhum. e, a, e a gente vai produzir um conteúdo é. violento. Vocês estudaram no mesmo lugar? Sim. É. O que, que um. Então engenheiro eletricista? Ele, engenheiro eletricista. O engenheiro eletricista, a primeira coisa que vem na minha cabeça é: ele vai passar, ele vai saber onde passar os fios da minha casa. Sim, sim. É basicamente isso. É basicamente isso. Mas não só isso. Então, por <laughs> exemplo. É. que não. A, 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 eu comecei a minha, a minha carreira fazendo. Aí vamos, vamos, vamos engenhar aqui. Tá. Eu comecei minha carreira fazendo simulações de sistemas elétricos de potência. Tá. Difícil, né? Sistemas elétricos de potência. O que é um sistema elétrico de potência? Imagina que você tem uma, uma planta industrial. Que você tem ali. Não dá para ser um pouco menor, não, Gustavão? Imagina hum. que nós estamos aqui dentro desse estúdio. Gostei. Dentro desse estúdio, nós temos lâmpadas, nós temos câmeras, nós temos computadores, uhum. tomadas e tudo mais. Essas simulações é como que vai ser o comportamento desse sistema aqui antes de eu ligar. Então eu vou saber exatamente. E, e normalmente a gente está interessado em, em alguns alguns é, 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 fatores que são curto-circuito. Normalmente a pessoa fala ah, deu curto-circuito. É, mas qual que é a corrente de curto-circuito que deu naquele ponto? Você consegue medir exatamente a corrente de curto-circuito naquela tomada. Na tua casa não tem Benjamin. É... Não, na minha casa tem Benjamin. Hum. Porque, na verdade, assim, dentro de casa. Como é mas que é? É, é, é? Casa de Ferreira e Espeto de Paulo. <laughs> tô entendendo, tô entendendo. É, que assim, eu estudei, eu fiz. Eu não sei como é o nome lá em, em Minas, mas tem um. Existe uma rede de escolas federais técnicas. Cefete. Cefete. Uhum. Cefet. É, Rio era Cefete também. É que depois mudou de nome. Sim. Parece que mudou de nome e então, tal. Eu fiz Cefete. E eu, eu eu comecei um curso lá de eletrotécnica. E eu fui descobrir depois que uh, formado em eletrotécnica, o, o meu trabalho provavelmente seria subir imposte. Tá ligado? Provavelmente. Era um era um caminho uhum. ali. Uhum. Talvez seja subimposta, hein, uhum. cara? E, e, mas para mim tinha uma coisa que era muito pior, que era... É, eu lembro que o que me tirou do curso de eletrotécnica foi uma matéria chamada eletricidade. Uhum. Eu tinha que fazer um monte de conta, entender onda, entender Isso. não sei o quê. Na verdade, é uma matéria de física, né? Sim. É. E... E, porra... Eu, o um engenheiro eletricista... É, não lida, lida com isso também? Também. É? Por... Alta tensão e caralho? Sim. É, você pode, desde a da, da elétrica. Trafo o... elevador. Trafo abaixador. Isso. Sim, exatamente. E, e, e dentro do espectro, você falou o que, que o engenheiro faz. Você pode tanto projetar o, o sistema de, de casas, prédios, indústrias e, e tudo mais. Você pode especificar equipamentos. Então, por exemplo um transformador elevador de uma subestação já que você fez uhum. o, o curso lá de eletrotécnico no, no Cefet ele que tem que metade ter... é. calma <risos> <ali>. <risos> O pai ficou puto né, hum. né? Fiz só metade o, você vai ter que especificar aquele transformador e ele tem que ter vários parâmetros qual que é a potência desse transformador as tensões que você tá, que você está trabalhando e como aquele transformador vai impactar naquele sistema então voltando à, à parte da, das simulações eu consigo saber qual que vai ser, de novo, engenhar, engenhar, aqui a queda de tensão. Você tem a tensão lá de, sei lá, 13,8 mil, é 3,8 kV, né? 3.800 volts. Mas isso é o, esse é o, é o, digamos assim, é o ideal. Nunca é. Então, quando você faz uma simulação do sistema, você pode falar assim, não, você teve uma queda de tensão naquele circuito específico de 2%. E aí existem critérios normativos que fazem, olha. Pode variar aqui Alize. exatamente. Aí você você verifica justamente isso. Até onde o meu sistema está performando bem, onde ele não está performando bem e o que, que eu posso atuar para fazer com que ele com que ele ele melhore. Agora vamos sair do do, do engenheiro. engenheiro. Isso. Você pode trabalhar em indústrias como, por exemplo, na área de manutenção, na área de projetos de ampliação, por exemplo. Você pode trabalhar no setor é, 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 privado, dentro de empresas, de projeto, como nós começamos a, a nossa carreira, você pode trabalhar dentro do setor governamental, em empresas e, e tudo mais. Fiscalização. Exatamente. É, fiscalização, gerenciamento de projetos. É, bem, na verdade... Eu suponho que isso serve para tu também, tu, né? Entendi. Cara, assim... Uh, existe algum, algum assunto? Qual que é o próximo vídeo que vai sair no Engenharia Detalhada? Qual que é o assunto? O próximo vídeo de segunda-feira é o de Como oh. funciona um extintor? Como funciona um extintor? <laughs> Bom, aí fudeu, porque existem vários tipos de extintores. E, e aí, exatamente, a gente mostrando que existem vários tipos e que se a panela. Tem pó das... químico, tem água, tem alguns, né? E aí o toque é: se a panela da sua casa pegar fogo, não jogue água, principalmente se for óleo. Não, e aí o que acontece? Você pega muito. Por exemplo, o que é que tem extintor, extintor em casa, cara. Uai, em prédio tem no, que ter prédio no corredor. Tem. Prédio antigo, tá. não que não tem aquele, aquela tubulação lá e tudo mais, você tem um extintor. É. Ou dentro do seu carro, dependendo do carro que você tem também lá, vai estar debaixo do banco ali também. Eu, antes, para fazer esse vídeo, eu busquei treinamento. Eu fiz um. Isso há muito tempo atrás, né? Hum. Eu mostrei no vídeo lá, eu tava novinho demais. Mas o, eu fiz um treinamento de brigadista. É mesmo? Eu entrei dentro de casa de fumaça, pegando fogo e tudo mais, para fazer esse treinamento, para entender os tipos de extintor, saber o que fazer no momento e tudo mais. Então, eu já passei por isso. Então, olha, vamos passar um pouquinho disso aqui. Vamos elevar e tal, pesquisar e passar. Um, um... Ou seja, era uma experiência que eu tive. Então, para você ver que os temas dos vídeos, eles acabam pegando muita experiência que a gente teve e leva um pouquinho para o mercado. Nesse vídeo aí, vocês pararam para... Vocês falam também sobre... É, importância dos lugares para que, que haja extintores nos lugares e, e, e locais ideais para ter extintor e tudo mais. Não, esse nós não falamos. É, a gente não chegou. A parte 2. É a parte 2. É, parte 2. É boa ideia. <laughs> não, não, não só, Por que eu pergunto isso? Porque uh, eu sei que existem algumas coisas uh, que tem a ver com extintor, por exemplo. Uh, o extintor tá aqui e, portanto, não pode ter, sei lá, um, uma prateleira aqui em cima, Sim. tá ligado? Umas paradas assim. É, não posso, num prédio, no estacionamento do prédio, eu não posso parar o carro em determinado ponto por causa do... Porque que ali é... é o lugar do extintor e tal. Uhum. Então, é só por isso. Eu não tô querendo mandar no conteúdo de ninguém, pelo não, menos, mas é a ideia. É. E, cara... A quantidade de, de comentário que a gente pega era com, em conversa, sim. O cara fala alguma coisa, eu falo assim, vou anotar aqui e tudo mais, tá, vou fazer esse vídeo aí, vou pensar nisso aí. Então, isso é a ideia. Pensar, a gente tem, é, é, por exemplo, de extintor, a gente entra muito na área de, que a gente chama de SPCI. O que, que é que isso? Que é Sistema de Proteção de Combate a Incêndio. Tá. Aí, o que acontece? Você trata sobre isso. Os locais aonde precisa ter um extintor. Ah, o extintor não vai dar conta. Eu tenho que ter um hidrante ali, isso. basicamente. Ah, tá. O mangote, ah, ele tem que atender a uma certa área. Então você pode entrar no específico, você pode entrar nessas áreas. No vídeo em específico, o é que acontece? Cara, tem um extintor aqui, vou pegar o um extintor do meu carro, no mais tal. Vou mostrar como é que é essa parada aqui e tal. Ah, então o que vocês fizeram não tem nada a ver com o que eu tô falando, na verdade. Estou falando dos tipos de extintores, para que, que serve? Sim, né? sim. Os locais. Principalmente porque eu até vi um vídeo, é. parte de culinária. Ah. assim... Aí o pessoal, ah, não, fazendo aqui. Aí pegou fogo na panela, tudo mais. Aí que fizeram? Pegaram um copo d'água e jogaram na panela. Pra quê? O negócio pegou um fogo gigantesco. Aí você não, você não pode fazer isso aí. Tem extintor específico pra isso e tudo mais. Então era mais pra alertar. Uh -huh. Todo mundo acha, tipo assim, ah, pegou fogo aqui, vamos pegar o primeiro extintor que tem aqui e tudo mais, vamos tascar aqui. Não tudo mais. importa pra qual Não tipo importa de pra incêndio. tipo. Cara, não é assim. Até bom, você entrar num lugar, tudo mais, dá uma olhadinha ali, ó. Não, não, aquele extintor de água, não, não aquele epóquímico e tudo mais e tal. Dependendo, normalmente, os tipos de extintor ideais estão próximos das áreas que você realmente eles podem atuar. Né? Parte elétrica e tudo mais. Só que é bom você saber, porque às vezes você não tem um tipo de extintor, você tem vários, no mesmo local. Principalmente em indústria. Que é, por exemplo, você vai apagar combustível. É igual, teve uma vez que a gente ficou preso no engarrafamento e tombou um caminhão de combustível. Aí o que acontece? Travar o trânsito, o pessoal ficou nervoso. Ah, não, por que, que eu não... Por que, que eu posso passar aqui? E tudo mais. Ou por quê? O porquê que o calor do pneu que você vai passar em cima do combustível, você levanta o fogo, faz assim. E você, bota, você explode o caminhão e tudo mais. Então parou até vir um caminhão para jogar espuma em cima da, da, da... Eu não lembro qual combustível que era e tudo mais, mas jogou uma espuma é, lim, para limpar a área, para depois conseguir liberar. Então... Cara, não é simplesmente pegar um extintor de carro e começar a jogar ali que não vai dar certo. Entendeu? Tem um específico. Caraca, vocês são nerd mesmo, cara. <laughs> Porque, vamos lá, é, é isso, é o lance de pegar e é um troço que, porra. É, se bem que nesse caso do extintor, eu acho que vocês devem manjar mesmo, porque faz. Por exemplo, um engenheiro eletricista deveria saber, eu suponho, qual que é o, o extintor correto para um incêndio causado por, sei lá, um curto. Sim. Né? Então... Não pode, assim, o principal é você não pode jogar água. <laughs> Pelo amor de Deus. Né? <laughs> Normalmente é o mais pesado. É. <laughs> Ai, meu Deus. Então quer dizer que tu usa Benjamin na tua casa e teus teu, teu cômodos devem ser tudo torto, então. Não. Cara, eu sou, eu sou chato. Chega o Pedrinho lá e tudo mais e tal. Não, se fez aqui, tudo mais. Não, aqui não dá pra fazer que não. Aí o cara tá colocando mais massa e eu falo assim, nossa, você vai gastar coisa pra caramba. Eu não, diminui isso aqui, pô, e tal, faz o um nivelamento aqui. Aí, até mesmo aí falar ah, de Benjamin, eu se puder vou colocar um conduíte ali e botar uma caixinha embutida, eu tô fazendo. Se não fizer, eu vou lá, quebro e deixo o buraco. Assim, ó, tá pronto, só colocar, só passar. Isso eu já fiz também. É. é. Eu lembro que quando eu tava estudando, é porque assim, eu estudei um pouquinho. Eu fiz. Eu comecei numa escola técnica estadual e depois eu fui para federal. Uhum. Então, na estadual, eu fazia edificações. Muito louco, porque nenhum dos dois cursos tinha nada a ver comigo. É, eu lembro de uns professores. Puto com um conduíte, com aquele. Com o um amarelinho, que é. Sei. Um é, é não sei um o curgado, que. É né? os cara, não, pô, o bagulho é usar. É usar eletroduto. Aí Isso. vai. Aí tu ia. ia pô, não, aquele lá é de baixa qualidade o fio não passa direito, que não sei o quê. Mas aí é muito mais caro, né? Muito é mais por... caro. É. é. É interessante você falar que você fez edificações eletrotécnicas, porque quando eu entrei na faculdade, eu comecei fazendo engenharia civil e engenharia elétrica juntas. Duas faculdades separadas. Sim, sim. Até o quinto, quinto, quinto ou sexto período, algo assim. Eu lembro que você parou quando você começou a fazer a topografia. E eu comecei a fazer estágio, na verdade. É. Aí ele abandonou a civil e fui para a elétrica. elétrica. E eu falei assim, não, vou, vou emendar isso aqui vou fazer civil também. Topografia é o estudo do solo. É o estudo do, dos planos, basicamente. É. Então, por exemplo, essa mesa ela tem um relevo. Tá. Né? Vamos vou... botar esse maior escala. Aí você pega um mapa de São Paulo, por exemplo. Ele tem uma planimetria, uma plan... plane-altimetria basicamente. Então, você, para você entender como que é o relevo, onde são as partes mais baixas e as partes mais altas, você faz uma topografia. Aí você usa uns aparelhinhos lá. Eu já época, vi caras ele... na rua É tal, eu acho. Na época eu aprendi no teodolito. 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 Hoje tem coisa, mas você coloca um negócio aqui, tal, bota, liga um celular, o negócio mapeia fácil. Ou então mete um drone. Teodolito é aquilo que eu vejo comumente na rua. Aqui lá chama estação total. Eu tô falando de um troço que é o cara bota um tripé, sei Isso. lá, com uma paradinha. Isso é o quê? Estação total. Tá, tá. O que, que é o teodolito? É um estação total totalmente analógico. <laughs> é um cara, nossa, na época era um negócio verde, não cabuloso. Você tinha que mexer na regulagem, e tudo mais, anotar no papelzinho, fazer as contas e vai, e tal e fazer. Cara, era hoje muito. Hoje é muito mais. Hoje simples. não. Você pega o aparelho. É, aí tem um normalmente tem um, um cara aqui e tem um gaiato lá na frente com um prisma que a gente chama lá e vai medindo ah aqui tá uma elevação tal só que o, o esse estação total ele salva as informações então a mesmo que eu tiro uma foto aqui vou passar para o lado de cá ele te dá o ângulo que você mexeu te dá o, não sei, os ângulos de ataque né é, a gente chama de azimuth. Uhum, né? uhum. É, aí para você pegar esses pontos nos outros locais então é muito mais fácil. No final o cara só tem que fazer uma anotaçãozinha ali. Ou às vezes o próprio negócio, sei lá, clica em salvar. O cara não mexe com prancheta nem nada. Tá tudo pronto. Ou então faz. Por exemplo, eu teve um dia que eu brinquei. Eu falei assim: ah, vou programar um drone aqui e vou rodar. O... Foi o sítio, né? Foi. Eu, eu fiz a topografia do sítio todo em drone. Aí eu, no computador, você assim, vai percorrer todo esse caminho e tudo mais. Vai coletar os vai pontos. Vai coletar os pontos e vai montar a topografia. Aí eu, eu só fiquei de um Sacanagem, botão, fez porque à tu à tua tua queria fazer. É, e aí fizemos um vídeo sobre isso. Fizemos um vídeo sobre isso. Aí eu, cara, ah, tô à toa, tô com o drone aqui, assim, ah, ficou rodando. Maneiro. <laughs> Maneiro. Então, existem obras é, ou, ou, ou prédios, o esse tipo de coisa? Hum. Que vocês admiram pra cacete fala, cara, esse bagulho aqui é pica. Fala aí, um, um exemplo. Cara, aí que é, é um ponto. Isso aí é a parte de incentivo. Ah. Vou fazer, tirar um pouco da parte de engenharia e falar o seguinte: é, qual que foi a mudança de chave? Quando eu tava fazendo faculdade, eu falei assim: nossa, será que isso é pra mim? Cara, você sai da, do ensino médio, 17 anos, você vai ter que escolher aquilo que você vai fazer para sua vida, é difícil pra caramba. É. Eu. Tinha uma tendência, você falou assim, oh, engenharia civil, eu curto isso, isso isso e tudo mais, acho que eu vou seguir aqui. Mas só que é sempre um, olha, eu acho. Você não tem certeza. Você tem 17 anos, né? Sim, tem 17 anos e tudo mais. Cara, o que, que, que eu vou fazer para vida? Eu não sei nem o que eu quero comer amanhã. Isso. Aí eu fiz a faculdade. Aí eu lembro que foi numa aula de pontes. Ponte? Hum, ponte. Já jogou Polybridge? Já, cara, lagando demais. Ou <laughs> oh, joguinho bacana. ou oh, aquele é pura engenharia. Mas sabe o sabe que que me, me. Eu perdi o tesão no polibrid? Começou a ter umas pontes que era forçação Entendi. de barra. Que era tipo, tu tem que fazer uma, um. Tu, tu tem um determinado número de coisas que você pode gastar. E aí você tem que fazer uma ponte, o carro vem, ele pula e cai do outro lado. Ah, aí não, aí, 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 aí perdeu a Esse grade. pular não, é. mas quando. As fases que não precisa de pular, é, vai pra treliça. É a dica. Que aí você faz lá, ó, faz uma barrazinha aqui, interliga tudo mais, você trava a estrutura, sempre passa. <risos> <risos> Mas você tá estava falando das pontes e alguma não. que inspirou? Aí, não, aí o que acontece? Um, eu estava fazendo aula de pontes e tinha um, um professor nosso é, de pontes que estava dando essa aula e ele estava mostrando uma tela e mostrou umas pontes. Pô, você está numa aula de pontes, você está entendendo como que se calcula uma ponte. Então você está tudo focado no técnico. E o cara mostrou uma, uma, um viaduto assim na, na tela. Galera, o que vocês que estão vendo aqui? Todo mundo, ah, sei lá, viga apoiada, tudo mais, tabuleiro e tudo mais. Todo mundo começou a falar. E uma galera, ele falou assim: cara, sabe o que vocês estão vendo? Antes de vocês verem a parte técnica, isso aqui que vocês estão vendo é uma obra de arte. Quando ele falou isso, eu falei assim: caralho, obra de arte é realmente. Eu nunca é, é, tinha olhado dessa percepção e, a partir dali, toda vez que eu, eu saía de casa, mais, passava num prédio e falei assim, cara, que top, olha que estrutura top. Você não vai, por exemplo, você ah, viaja, vai lá na França, no Louvre e tudo mais, vê uma pintura, você está admirando uma obra de arte de uma pessoa tudo mais que trabalhou naquilo lá. Você olha isso para um prédio, uma ponte, até mesmo a gente estava vindo para cá... Isso, eu comentar. Ponte. Hoje, a gente passou numa, num viaduto... Que era em arco, e eu falei assim, cara, olha que bonito esse negócio. E é bonito. Cara, a estética do, ne do negócio não é, esquece a parte de engenharia. Quem é fez bonito um arquiteto. Sim. Aí, mas quem <laughs> calculou é o é engenheiro. Né? <laughs> Aí eu falei assim: é uma obra de arte, cara. Então, quando você, come, você começa a ver obra de arte na, na, no seu trabalho, na sua vida, cara, as coisas mudam. E para mim foi assim. E deveria ser para todas as pessoas, por exemplo. Um podcast, pô, isso aqui é só obra de arte. Pra mim, é o, assim, cara, quando eu termino um cálculo e exemplo, um cliente me manda a foto, eu falo assim, cara, foi o que fiz, cara, olha que top isso aqui. É, cara, é a melhor sensação que tem isso. É o, tipo assim, dever cumprido. Eu, essa sensação, é cara, é, é inspiracional e eu levei isso pra vida. Então você fala, ah, tem uma, uma obra de arte que você vê, toma uma estrutura? Cara, todo dia. Você vê cada obra, não só de ponte tudo mais. Você é, vai no rio, você vê. Cara, o Cristo Redentor. Você fala, não, é um, é um símbolo de fé e tudo mais tal. Olha a estrutura daquilo. Levantar em cima do. Naquele. Quem que imaginou que em cima de uma, de uma serra ali, né? Ali... De um morro. De um morro, você vai construir uma estrutura daquele tamanho para botar um símbolo de fé. Que foi um presente para o Brasil. E olha, olha a estrutura por dentro. Aquele ali é uma obra de, obra de arte, não só uma obra de fé, um botão assim, né? É, mas quem sabe olhar por trás ali, aquele é uma puta numa obra de arte. É, você tocou num ponto aí que, que eu acho que, acho que é o, o, o mais importante, é a satisfação de você ver o resultado de alguma coisa. Então, o, o ambiente da engenharia muitas vezes é um ambiente estressante, né? Você está lidando com Atores diferentes. Então você tem o cliente, você tem fornecedores, você tem equipe, você tem gerenciamento, você tem a parte da, da, da econômica, a parte de compras é muita coisa envolvida. Cara, interessante você listou algumas aí e não falou de o medo de cair. Mas, <laughs> Mas o ponto é justamente esse. Quando você vence as dificuldades de projeto em si, e as dificuldades que é lidar com esse ambiente complexo e ver o resultado essa satisfação de Poxa eu ajudei esse negócio a dar certo isso que dá satisfação então, assim então muitas vezes você, você passa ali um bom tempo p da vida pelas dificuldades mas quando você chegou no resultado eu nó era isso aqui deu certo e, e esse que é o ponto que você fala assim é, eu tô aqui por causa disso. É, é justamente esse ponto. Tem aquele filme lá do, do A Procura da Felicidade, ah. que é um filme que o cara passa a dificuldade o um filme inteiro e ele tem três segundinhos de felicidade no final. É mais ou menos aquilo. E aqueles três segundos compensaram toda aquela parte para trás. É mais ou menos isso eu acho que que é o que dá a motivação. Então, para vo vocês passeando numa numa cidade o tempo inteiro é nossa, cara, isso aqui é foda, hein? Eu, eu gosto particular, assim, eu gosto muito de, até de estudo de história, eu gosto muito de história. Então, quando você vê essas estruturas antigas e você é pensar, poxa, que muitas vezes você vê, né? Ah, as pirâmides do Egito. Ah, não, foi alienígenas. Pô, não fala isso. Não sacaneia. Hum, foi, Não. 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 <laughs> Você consegue... Aquele problema alienígenas do, do passado isso, vai isso, lá. Isso. A dificuldade que era fazer aquilo e o quão foda eram aquelas pessoas que fizeram aquilo, aquilo tem que ser assim... É é, é realmente... Imagina quando ficou pronto, colocar o último triângulozinho lá em cima, quem olhou e falou assim, pô, eu construí esse negócio aqui. é Deve ser uma satisfação muito grande, cara. Isso aí me leva para uma outra parada, uhum. que é a gente ainda produz... É, Obras que causam esse tipo de espanto, assim, pela, pela magnitude delas. Bom, tem, tem exemplos lá em Dubai de uns prédio muito sinistro muito fodão, com um vão no meio. Lá no Catar, por exemplo, que eu fui é, cobrir a Copa, tem um hotel, foi o um hotel que o Ronaldo ficou, que o, o, o Jean até sacaneava que ele parecia um QG de um, algum super vilão. Porque ele, ele é um, um U, assim, tá ligado? É. Mas não se fala tanto assim dessas, dessas obras, mas é por quê? Porque assim, a gente já conhece tudo que tem para conhecer na, na, nesse tipo de, sei lá, estruturas possíveis. Eu não sei se seria isso, mas porque antigamente você tinha. Quando você fazia algo extraordinário, era único. Hoje em dia você tem várias coisas extraordinárias. Então você tem prédios inacreditáveis em, em, em Dubai. Tá tendo uma leva agora de prédios gigantescos e hiperfinas lá, lá em Nova York, que eu também acho uma coisa assim, absurdamente maluca. Porque <laughs> assim, você tem um prédio de, de, sei lá, 300, 400, 500 metros de altura e, e muito fino. Só que. Acho que cê, o, o extraordinário tá começando a ficar comum. Entendi. Mas você tem obra. Sim, tô entendendo. A gente, por exemplo, dando um exemplo, né? Eu, eu, se você pensar que existe um túnel que liga a Inglaterra na França, que passa por debaixo do mar, é uma coisa muito maluca e extraordinária, porque e assim, pelo fato de você ter gente transitando naquilo ali todo dia, aquilo se torna comum, mas aquilo não é algo comum, é, é extremamente difícil executar aquilo, e, e muitas vezes você olha, ah não, só, tá, só passa um trem ali debaixo. Desacreditou todo mundo que fez um negócio ali e tal. Não, é uma coisa simples ali, é só para eu ir pro trabalho. <laughs> é verdade, né, cara? As coisas assim, é, é, à medida que elas vão se tornando corriqueiras, elas perdem mesmo o, o, o choque, o esplendor até, né? Mas a gente não para mesmo de fazer umas paradas que são, que são sinistras, pô. É, no, de novo, em Dubai, aquela, acho que é Palm Beach uhum. o nome, que é, os caras inventaram que aquela porra vai ter forma de palmeira e foda-se, né? É para ficar um engenheiro, olha... Como é que deve ser essa porra de. Cara, imagina essa sala de projeto. Chega um, um cara e ele fala assim: irmão, essa praia aqui. Na verdade, aqui, tá vendo que não tem nada? Então, nós vamos fazer uma praia. E ela vai ter o formato de uma palmeira. Resolve essa pica. Isso. Os engenheiros devem ficar, caralho. A, a, a limitação geralmente supõe seja financeira, porque a gente consegue dar jeito nas que coisas. Com certeza. Né? Eu, a primeira coisa que o cara fala assim: eu quero fazer no meio do mar uma ilha. Beleza. Dá fazer? Você tem, dinheiro pra, tem ban, dinheiro pra bancar isso aí? Tem. Então, beleza. Isso aí. aí, deixa que o resto a gente resolve. Então, por exemplo, a gente não teve a, a obra lá em Santa Catarina, Florianópolis, isso. né? De extensão da, da praia. Ah. Balneário. Balneário Camboriú. Aí, o que acontece? A gente precisa ampliar a praia a margem de areia ali, não pegaram, dragaram do, de alguns pontos lá do oceano para praia para aumentar essa, essa área ali. A faixa de areia. A tá faixa falando? de areia. Então o que acontece? Tem jeito? Tem. Quanto está disposto a, a pagar por isso? Ah, tem aquele filme na, na a gente fez até um vídeo sobre ele, como é que chama? A Ilha das Rosas? Não, manjo. É tá na meu Deus, Netflix. Ah. É um italiano que ele fez uma ilha ele mesmo, ele e os amigos. Sim. Cara, e foi top. Você vê o. Aí que tá. O vídeo que a gente fez, ele é bem superficial, mas você vê o método construtivo. O cara era engenheiro civil. É, você vê o método construtivo que o cara usou. O cara usou, inclusive, ele patenteou coisa que a indústria do petróleo usa hoje. Ah, é uma história real. real? É uma história real. O cara foi lá e construiu, construiu, literalmente, como se fosse uma casa, uma ilha, que ele chama, né? E tentou é... Como é que chama? fundar uma nação independente. Fundar uma nação, fundar um país nessa ilha de 300 metros quadrados, vamos botar assim, tamanho de uma casa, no meio do mar. Aí o cara, assim, você vai pensar na engenharia, ah, o que você que vai pegar no meio do mar? Tinha tecnologia atrás para conseguir água doce, para tomar la nessa ilha lá? Não, o que eu é fiz? Ah, furou é, o leito do oceano para chegar na água doce lá embaixo e bombeava para cima. Aí você vê ver o projeto do cara, assim, cara, que loucura, mas dá para fazer e olha que ele fez é, com recursos extremamente limitados, né? Com aquele que ele tinha, com um barquinho e tudo mais. É, mas fazendo assim, ah, eu quero fazer uma, uma ilha, por exemplo, a gente vê aquelas palmeiras lá em Dubai. É, a estrutura que você tem que fazer ali, é, você tem como fazer. A engenharia tem solução. Tudo depende também, olha, até onde você está disposto a levar essa engenharia, porque Acaba, a gente chama de, de CAPEX, né? Quanto você está disposto a pagar por essa brincadeira ali. Então, tem jeito. Então, então, assim, tirando é, um desrespeito às leis da física, o resto o engenheiro consegue fazer? Boa pergunta. Sem Boa. limitação de dinheiro? É, Cons sem limitação de dinheiro. Acho que consegue, acho que consegue. Assim, existem tecnologias que estão sendo criadas. Sim, né? para facilitar é, ou para ou para tornar possível. Tanto para tornar possível quanto para facilitar. To, todos os ramos, vamos falar de engenharia no geral. Tudo vem é, tá, as pesquisas que andam são para ajudar, para facilitar. Ah, isso aqui já é feito, mas como é que a gente pode melhorar uhum. aquilo que a gente tem hoje? E olha, isso aqui a gente não consegue fazer de jeito nenhum. Como é que a gente pode tornar isso possível? Então, existem ramos de pesquisa que a gente consegue abordar os dois, os dois nichos, as né? dois linhas de pensamento. Só que assim, tudo depende, olha, eu tenho um problema. Como é que eu vou solucionar? Aí que sim que entra os campos de pesquisa. Você vê muito isso em universidade, que é, por exemplo, você pega é, mestrados, doutorados e tudo mais, que é, você tem um problema, você quer resolver. Né? Vamos tirar um pouco da parte de pesquisa é, mais teórica pegar um pouco mais da parte de pesquisa funcional. Né? É, você consegue, literalmente, pesquisar e melhorar alguns pontos. Você vê, por exemplo, vem sim solda, né? os tipos de solda, como que você vai fazer e tudo mais. Então, você melhora as coisas. E se a gente fosse falar de, dos materiais básicos que a gente usa para, sei lá, para levantar um prédio qualquer coisa assim, a gente está falando, sei lá, de... Cimento, estamos falando de tijolo, estamos ah. falando de aço, estamos falando disso aí tudo. Nesse ponto, a gente já usa o que existe de melhor? A... Bem, vamos no lá. Brasil. <laughs> não, mas assim. O não, nós que... eu quero dizer assim, vamos lá. Cimento, não tem. Não dá para a gente substituir o cimento. Dá. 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 É? É, é exemplo. Cuspe. <risos> <risos> não, já teve gente que já pensou fazer isso, já, inclusive. É. O. Cara, um exemplo concreto. Concreto você tem uma mistura de cimento, areia, brita e água. Você fez concreto. Aí nessa divisão de concreto você tem o concreto armado, que é o quê? Você vai fazer o concreto e vai meter aço lá dentro. Né? É o que você ah, levanta as estruturas de uma casa e tudo mais. O aço que está dentro desse concreto já tem pesquisa para usar. Eu sei por que é... os caras usam. Olha só, agora, agora Clarice. eu vou ensinar vocês. Ó. É que o, o, o concreto, ele é bastante bom com compressão, mas ele não é muito bom pra, pra dilatação. Pra, Sensacional. Sabe? E o que acontece? Por que a gente coloca o, o, o aço ali para fazer o concreto armado? Pra gente fazer uma laje para um estacionamento, por exemplo. Porque senão, o concreto ele não tem uma boa resistência para isso aqui. Ele quebraria, né? Aí ah, precisa do aço ali para compensar isso. O próximo vídeo sempre vai fazer tá? sensacional, sensacional isso aqui, entendeu? Olha só convidado ali para participar de um programa nosso para explicar, então, entendeu? Oh, entendeu? Eu preciso desenhar. Eu. Como é? Não, convidadíssimo. Não, mas é show de bola. Você teve um conceito. Cara, esse é o tipo de conceito simples que a gente tem para olha, para apresentar. E é isso que falta mesmo. você, oh, você explicou sensacional. E é isso mesmo. Aprende com o teu pai. <laughs> é, porque eu estudei um pouco, como eu falei pra vocês, de edificações e tal, e tem algumas. E essas coisas, como elas me fascinam, é... por mais que eu não, não me considere. Uh... Eu, não, eu não acho que é para mim isso daí, porque tem outras coisas envolvidas que eu não me considero bom e, e nunca me considerei. Eu tô falando de matemática, uhum. tá? É, e aí, mas, mas, como as coisas funcionam, isso me fascina, sempre Sim. fascinou. Eu sempre gostei de física na, no colégio. O que me fudia era que eu tinha que fazer um monte de conta, entendeu? <laughs> mas estava, é, você falou no começo do, do motor elétrico, cara, para mim é fascinante Sim. essa porra. Entender, por exemplo, por que, que um tanque não usa pneu. Sim. Tá ligado? Então assim, esse tipo de coisa para mim é muito foda. E, e eu tava zoando, tava falando, a gente tava falando dos uhum. materiais que a gente que a gente que você falou, ah, não tem coisa melhor do que cimento, por exemplo, né? Aí tava falando do concreto não, armado. Mas aí que tá. O concreto, já tem pesquisas para utilizar bambu, é isso. Bambu, bambu. No lugar do calma aí, no lugar do do aço, no concreto aço. armado. Bambu. Agora você pensa. Não, não tem nenhuma piadinha <laughs> lá, igual o Silvio Santos. Comer... E o bambu? <laughs> tu falou algumas vezes do passeio, aí eu fiquei... Que filha da puta. <laughs> não, ai... Que... O... Mas tem. Você pega muita, muita pesquisa. Por exemplo... É... Você pega a indústria de mineração para você extrair minério de ferro para depois você ver para a siderúrgica para produzir o aço e o impacto que isso causa. E se a gente pudesse usar bambu, que é uma coisa que você planta ali na sua casa e você cria, cresce tudo mais e você pode utilizar. Existe pesquisa? Isso, se não me engano, deu certo. Nossa, é precisar de bambu para caralho. Existe é. alguns materiais compósitos aí já, por exemplo, utilizar, trocar aço por fibra de vidro. Isso a gente usa mesmo. É, por exemplo em, eu trabalhei numa empresa onde ela fazia Mas a é uma parte opção de são ao aço ou funciona melhor com a fibra de vidro depende é, exemplo eu traba, é o que eu estou falando na, na empresa que eu, eu trabalhei ela era um ambiente ácido então por exemplo você tinha tanques de aço sulfúrico tá. e é, é a produção mesmo da empresa então o que acontecia lá todas as estruturas até tem um vídeo tem um videozinho lá que no Instagram você passa o dedo na estrutura e ela dissolve desmancha, na sua desmancha mão mancha no dedo eu tô tirando concreto com o dedo literalmente meu Deus cara aí o que acontece Você olha para o aço eu quebrei o aço com o dedinho assim ó, pá. já era tava todo enferrujado não o ambiente corrosão. destruiu Sim. a estrutura aí o que acontece qual que é uma opção aí ó, depende você tem um ambiente é, muito agressivo na, ali né então, o que acontece? O que, que funciona melhor? Fibra de vidro. Entendi. O que, que eu posso utilizar, inclusive, nesse tipo de ambiente? Nióbio. Para proteção do, do, do concreto. Então, é, é uma opção, só que nesse caso, eu estou optando porque aqui, daquela forma não funciona. Então, por isso que eu falo, depende muito do ambiente. E era uma indústria, por exemplo, que vira e mexe, você tinha que fazer manutenção se você fizesse da forma comum. Caía mesmo, literalmente. E é assustador, por exemplo, esse vídeo que a gente mostrou lá mesmo, o. Cara, eu, quando eu olhei assim, engraçado, ele encostou no pilar e o pilar afundou. Eu falei assim, o cara é forte pra caramba, né? Aí eu cheguei com o dedinho assim, ó, tirei uma lasca do concreto com o dedo. Como se fosse uma manteiga. Isso me assustou. Aí você vai pesquisar um pouco a. O que, que você foi fazer lá? Os caras te chamaram porque estava dando merda. Não, eu trabalhava lá, aí acontece? A gente ia implantar novos projetos. Então, por exemplo, a gente estava implantando uma barragem para armazenar o rejeito de todos esses processo dentro dessa barragem. E existem outras estruturas já construídas que precisavam de manutenção. Então, quando a gente batia, um dos projetos era: ó, vamos revitalizar essa estrutura. O que, que a gente precisa fazer aí? Ó, a gente tem um problema. Está caindo, está dando problema. O que a gente precisa fazer para solucionar? Antes disso, você tem que ir lá entender o problema. Então, eu fui lá, vamos dizer, fiscalizar, dar uma olhada lá mesmo, montar um laudo. Olha, está feio, vamos chamar uma empresa aqui para fazer essa análise e tudo mais. O que a gente pode? Vamos buscar de é, material. Eu lembro que até mesmo a gente fez uma reunião, a gente saiu da empresa mesmo, foi lá no Rio, na COP, na universidade lá, é, buscando é, tecnologia da, da própria universidade mesmo, de pesquisa em relação a isso, ambientes agressivos. Então é que tá, existe pesquisa. Então a gente busca soluções aonde tem. Tô entendendo. Então pode ser que que essas pesquisas aí acabem indicando que o material X é melhor do que o Y. Sim. É, em geral ou pelo menos para é, situações específicas. E aí o, o que vai, o, o que a gente tem que pensar é o, cu... o problema vai ser sempre o custo. O que se você faz. É, na tua área também, porque a gente sabe, por Sim. exemplo, que o cobre não é o melhor material para conduzir energia. E, inclusive, hoje em dia, em muitas aplicações, o alumínio, que é um pouco pior que o cobre, por ele ser mais barato, é muito mais utilizado. Então é sempre aquela coisa assim: olha, o o me o, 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 o perfeito é inimigo do ótimo. O ótimo é inimigo do bom. Então, o que, que dentro dessa limitação orçamentária. O que, que você pode empregar para fazer aquilo se tornar viável? Uhum. É, e esse é exatamente o caso, porque você vai fazer a estrutura inteira de uma forma convencional, que você vai ter que gastar muito dando manutenção o tempo todo, ou você vai buscar algo mais definitivo, que obviamente vai precisar de manutenção, mas menos. Então, é, essa é a balança, né? Eu vou gastar mais agora, ou eu vou gastar mais com manutenção? Eu vou aplicar uma tecnologia que é mais cara hoje, que vai me permitir ficar mais tempo operando, ou uma tecnologia mais. Convencional, digamos assim, que eu vou ter que trocar daqui a 10, daqui a 15 anos. Uhum. Então, assim, por isso que eu falo, a engenharia, ela não é algo isolado. Você, você tratar a engenharia como só isso daqui é, é muito limitante, porque você tem que prestar atenção em, em boas práticas de gerenciamento, boas, boas práticas é, financeiras, boas práticas de relacionamento. Você tem que construir relacionamento muitas vezes com, com empresas, porque às vezes. Você está inserido no local onde você é especialista em certa coisa, mas tem aquele cara que complementa o seu serviço. Então, uhum. vamos manter boas relações aqui para a gente é, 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 crescer juntos e, e trocar ideias e buscar soluções juntos até para fortalecer, né? tornar referências juntos. Uhum. É, então, é, é sempre isso. É, é sempre pensando no, no impacto financeiro, na solução técnica, obviamente, e, e de novo, vou voltar... Resolver o problema. O objetivo é resolver o problema. Então, quanto melhor você resolve aquele problema, na minha visão, melhor engenheiro você é. Faz sentido. Faz sentido. E aí, bom, é, falando ainda sobre as melhores é, materiais para se desenvolver um trabalho e tal, na tua, na, no, no, na tua área, vai. É, e aqui eu tô, eu tô fazendo uma, uma redução. Porque, assim, para mim... Se me perguntam... Igor, para que que tu precisa do um engenheiro eletricista? Eu vou passar fio na minha casa. <laughs> é clara, eu tô, essa é a redução que eu estou fazendo aqui, tá? Para chegar para desenvolver o raciocínio. É, antigamente, os caras passavam os fios que passavam pela casa eram eram de pano. Sim. Isso é um fato. Sim, isso é um fato. Inclusive, dependendo da instalação elétrica e da idade do do, do, do prédio, você tem casos de incêndio Porra, por causa que, que esse óbvio, pano né? ficou muito velho. Mas, não é mas meio era, óbvio. era a tecnologia que tinha na época. Porque hoje nós desenvolvemos tecnologias de plásticos melhores que conseguem envolver esses condutores que duram mais tempo. Obviamente eles devem ser mais caros, mas é o que eu falei. Ele vai permitir que você opere aquela, vai operar a sua casa, você vai ter que fazer menos manutenção porque você está usando um material melhor. E se você for extrapolar dentro de um ambiente industrial, por exemplo, você tem áreas que vão especificar justamente esse isolamento. Olha, olha que, que loucura! Um isolamento específico daquele cabo para aquela aplicação. Então, esse fio comum que a gente utiliza não pode ser utilizado. Por exemplo, você tem, você, ambientes onde você tem poluição eletromagnética. Uhum. Você vai interferir é, o, o espectro eletromagnético. Olha eu engenhando vai, vai todo lá. É isso, é isso. Eu, eu fiz uma pergunta. Sim. Então vai lá, hum. vai lá. Quando você tem ondas eletro, assim, o PM, é, tô é, dizendo. É, é O magnetismo e a eletricidade é o mesmo fenômeno visto de prismas diferentes. Tá. Então quando você é o funcionamento do transformador, você Passa a corrente pelo transformador, induz uma, uma, uma hum. corrente magnética que vai magnetizar o outro lado e vai permitir que a corrente flua para o outro lado. Mas isso acontece aqui também. Você tem essa lâmpada, ela está emitindo algum tipo de poluição eletromagnética que vai influenciar na fiação que está dentro da sua casa. Então, acontece muitas vezes, já aconteceu de você ver, de, você está na sua casa e isso acontecia muito com lâmpada fluorescente. A luz piscar do nada... Ué, acontecia, por exemplo, eu tava vendo, eu tava jogando videogame, meu Super Nintendo, eu lembro de um caso específico, eu tava jogando Street Fighter Alpha 2 no Super Nintendo é. com meu irmão e minha mãe ligava o, o liquidificador, fudia a imagem da TV, ficava toda... Sim, sim, isso e justamente é é, é poluição dentro daquela, daquele circuito. Isso isso dá para transportar para coisas que a gente sentia Vai no penúltimo estúdio do Flow, eu acho. Vamos ver se era isso mesmo. Porque assim, a gente tinha um problema lá que o, o som que chegava na, na nossa mesa lá ele fazia um Sim, isso. e a gente a solução que a gente tinha era tira o fio do chão, pendura ele, bota isso. ele mais alto aqui, não é. sei o quê. Aí ficava, ficava, tinha um tinha sei lá um banco com fio por cima porque se tocasse no chão naquele ali ficava um ruído que não dava, entendeu? A outra solução seria você fazer um projeto de aterramento pro chão. Porque você estava tendo muita corrente parasita ali que estava circulando por dentro do seu fio de, de, de áudio. Agora eu não sei Sim, porque que eu cheguei que tu, nesse assunto. Que tu gosta de fio Isso aí. <risos> <risos> Em aplicações de engenharia. <laughs> é, a gente, a gente percebia. Essa casa que a gente tinha esse estúdio era uma casa bem antiga. E, e era, era óbvio que a gente tinha um problema elétrico Sim. ali. E a gente foi tentando melhorar isso, né? Hoje a gente não tem mais esse problema, até porque é, tem, um, tem um, um, uma empresa de engenharia que ajudou a gente a fazer, preparar esses estudos aqui e tudo mais. E a gente não, não sofre mais com isso. Mas são algumas coisas assim que pode estar tá na casa de quem tá ouvindo a gente. Sim. E às vezes o cara nem, nem sabe por quê que tá é. rolando ali essa parada. É. eu lembrei porque eu cheguei nesse ponto. Ah. Você tem algo eletromagnético que está induzindo corrente dentro de algum circuito e está ali carregando aquela lâmpada. E a lâmpada fluorescente você tem um capacitor, você vai carregando aquele capacitor e de tempo em tempo ele, ele dá um pulso. Então, não é fantasma. Não, não. Mas isso aí <laughs> é, dá para dar um susto, assim. sim, entendeu? De repente você vê assim, cara, essa luz piscou. <laughs> é. Você está no meio da sua casa de noite, você assim, ah, vou no banheiro assim, de repente a luz que Caramba, cara... Ah, Bem... ah, engenheiro também fica com o cu na mão? Sim. Às vezes, né? Ô, <laughs> oh, deixa eu contar um caso pra vocês aqui, vocês me dizem o que pode ter acontecido. Vamos lá. Tá? Ó, eu tava... É, a galera que me ouve aqui já conhece a história, mas se liga. Eu tava... Eu dava aula na época. Eu tinha um... Era um, Eu tinha chegado numa quinta-feira, sexta-feira eu não precisava dar aula, dava aula no sábado. E sexta-feira, eu podia acordar tarde. É isso que eu quero dizer. E aí, minha, a, a, minha, a minha esposa e as minhas filhas foram dormir. Eu fiquei na sala. Eu tinha um projetorzinho. Eu botava ele num canto aqui e ia ficar vendo o filme ali. E aí eu botava um, um somzinho ali. Pá, eu tava vendo a invocação do mal. Sim. Aí, para um projeto oficial, Os luzes não estavam apagados e tal. Mas a da varanda tava acesa. Morava numa, no segundo andar. Numa vila. Aí tinha a, a, aqui a varanda. Uma lâmpada aqui e uma lâmpada ali. E elas estavam ligadas. Eram lâmpadas fluorescentes brancas. Aí... Ok, tô ali vendo o filme. Tem um momento do filme que você que, que, que é, é, leva um susto. É, o filme Sim. te dá um susto. Uhum. No momento que aconteceu isso, a lâmpada explodiu. A lâmpada explodiu. No exato momento uhum. que. Né, ela, ela não explodiu, vai. Ela, ela, fez, ela fez um e apagou e parou de funcionar. E aí eu acendi todos. Pa, pausei o filme. Acendi todas as luzes da casa dei uma volta por ele fui lá ver o que, que tava acontecendo caralho a lâmpada mané foi pro espaço nesse sei. momento ele ficou com o cu na mão com o cu na mão máximo <laughs> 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 anabelle é litro é, mais que, que eu fiz O é, que, que, que eu fiz eu dei um rolé ali não sei o que dei uma acalmada pá, bebi uma água botei para tocar um vídeo da galinha pintadinha uhum. juro <laughs> botei para tocar um vídeo da galinha pintadinha acalmou acalmou deitei de novo apaguei tudo e continuei assistindo o filme mas para mim foi o diabo que estourou aquela lâmpada ali Cara, provavelmente o que aconteceu é. foi a maior coincidência do mundo. É. Mas pode ter sido a boneca lá do filme. Meu. <laughs> não, tem uma, história, tem uma história bacana. A gente estava assistindo aquele da menina que sai do... Por... O gri... É o Grito? Ah, não, não, o, o, não o, chamado. o Chamado. O Chamado. A gente estava assistindo o Chamado. Mas isso... Isso é adolescente. Anos, adolescente. A gente tava assistindo um Chamado e tudo mais. E tava menino lá, saindo da água e tudo mais. O telefone tocando. O telefone tocando. Aí a gente termina o, o chamado filme. Chamado é um filme que não poderia acontecer em 2023. Sim. Porque ninguém liga em telefone fixo mais. <laughs> ninguém bota um filme VHS em lugar Sim. nenhum. É? Né? Ou tá mais fácil da Samara sair porque a TV, as TVs são maiores. Uhum. Mas, mas não, não tinha como. <laughs> Sim. Mas, desculpa, vai. Eu pirei. Mas então. aí a gente tava assistindo o filme. E beleza. A gente termina o filme. Aí que aconteceu? O telefone toca. O telefone toca. Hum, Quando ninguém, acabou, atendeu. Hum. ninguém atendeu. Ninguém <laughs> atendeu. Eu falou assim: sai fora, deixa esse negócio tocar aí <laughs> e tal. Aí eu falou assim: não. Aí que, que aconteceu? Com na mão, vamos acender as luzes <laughs> da casa. Acender? Não. Vamos fazer um lanche aqui para acalmar os ânimos, não mais tal. A gente chega na cozinha, o que acontece? A pia começa a cair água. Aí eu falei assim. Caralho, vou ter que sair da casa? Sério mesmo? <laughs> Tal? Tipo assim, sai correndo, bota fogo na casa deixa o negócio pegar ali. <laughs> Essas coincidências são... são... Porra, elas mexem com, com, com... Meu irmão, o deus das lacunas, né? Pô, isso aqui não sei o foi. foi, foi o diabo. <risos> <risos> né? É igual quando você tá passando na rua acontece direto. Você tá passando na rua o poste apaga a luz quando você tá debaixo dele. Não, mas isso aí a gente fazia, fazia, fazia colocando fazia. laser no. Ah, laser. Lá. eu Nossa, já paguei uns um, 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 um postes com laser Sim. mesmo. Não, mas... ele, fica, ele fica ali se se, se se amanhece ele percebe a luz, daí ele apaga. Você isso. tá com o laser ali, ele apaga. apaga Tinha é. um sensorzinho em cima do poste para ver iluminação ou não. Aí ficava eu, você, um primo nosso, tudo mais, com vários vale lasers. A pessoa tava andando na rua. A gente falou assim, vai lá, aponta no sensor. Vai lá, apagava o poste. A pessoa queimou, né? Tudo mais. A pessoa continuava andando, aí a luz acende. Aí, ué, tá beleza. Aí a pessoa continua no andando. Próximo poste. Apaga o próximo poste. Cara, você vê nitidamente, a pessoa apertando começa apertando o passo. passo já. <laughs> e tal, correndo. Eu falei assim Vai lá, apaga o último poste. Ou, quando você apagava o terceiro... Você viu uma pessoa desesperada na rua, correndo horrores e tal, e correndo, tipo assim, gritando. tem Você lembra da menina que saiu gritando? Ah, meu Deus! Cara, e a gente rachando de rir. Aí você vê, cara, elas são um ser Olha pra que os caras engenharia, tá vendo? Mas na época a gente não era engenheiro. Não. É engenharia, engenheiro não. <laughs> que pior. Ah, mas tem que ter a zoeira, tem que ter É. Mas, pô, então, é, é, todos esses assuntos, assim, para mim são muito interessantes mesmo. De entender como é que pode uma estrutura X ficar de pé. Você falou rapidamente de pontes aí. É, ponte, cara, é um bagulho muito maluco. Uhum. Até porque é, o Polybrid me ensinou que existem vários várias maneiras de se construir uma ponte. É, e. Comba com o que você falou. O Polybrid me ensinou que, que às vezes a gente não tem recurso para construir o ideal. Né? Então, vamos lá. É... Aquelas pontes... As pontes estaiadas por exemplo. Cara, o cara que descobriu aquilo ali, meu irmão, o cara é muito foda, cara. Porque aquilo é muito louco. Aquilo ali, cara, é assim, o conceito de física. Então, por exemplo, você quer... Você tem uma estrutura onde ela vai ser carregada ao extremo. Então você quer fazer um, um ponto de apoio, né? e suportar, suportar aquela ponte durante, assim, quilômetros, né, metros e tudo mais. É, eu tenho que transferir para não ter que fazer vários pilares. O que por exemplo? Ah, eu quero fazer é, passagem de barco embaixo e tudo mais. É, por limitações também, assim, a gente precisa suportar essa estrutura. Então o que acontece? Vamos colocar cabos de aço para suportar essa ponte. E aí tu faz um puta de um de de Fica tudo Isso. em equilíbrio. Aí o que acontece? Você pega... É... Isso aconteceu... Foi na Copa? Ah. Na Copa... É. Aí que o pessoal via... É... Tipo assim, o pessoal caminhando na, nas pontes e tudo mais, nos viadutos. Aí a ponte fica só assim, ó. Aí acontece... Não, vai cair e tudo mais e tal. Não, cara. Isso aí tem que acontecer. Porque se você deixar rígido, ela racha toda. Ela tem que ter esse movimento. Aí o que acontece? Entra essa parte, por exemplo, a engenharia por trás daquilo lá, você pega um estádio. Eu lembro a primeira vez que eu senti isso. Eu estava assistindo um jogo do Mineirão e eu sentei bem na divisão. E a torcida pulando, você fica equilibrando entre aquelas duas coisas ali. E, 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 eu era pequeno na época e eu falei assim... Pai, isso aqui, isso aqui vai cair. Ele, não, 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 filho. Isso aqui tem que... Se tá não tranquilo. acontecesse isso, iria cair. Teu pai é engenheiro? Meu pai é engenheiro mecânico. Entendi. Não, o Mineirão... Por exemplo, eu trabalhei na obra de revitalização do Mineirão. Ah. Aí lá, a gente... Antes de entrar com a obra... Do mineral mesmo, a gente, a gente fez uma análise da estrutura. Aí o que acontece? Entra muita coisa de. Aí você vai falar assim: eu vou fazer a patologia. Fazer assim, patologia? Engenharia? Pô, patologia, medicina. falando de doença, né? Pois é, não, existe um campo de patologia do concreto, por exemplo. Patologia do aço. Você vai estudar os problemas ali, as doenças, vamos botar assim, entre aspas, das estruturas. Então a gente foi lá literalmente testar para ver se a estrutura estava boa o suficiente. Né? Aí a gente fez vários testes lá, por exemplo, no Mineirão mesmo. Eu tive que subir lá na laje, lá de cima. Eu tenho uma foto, uma foto minha lá em cima, com os refletores antigos e tudo mais. Exatamente para ver se, olha, tá boa, suporta e tudo mais. Até mesmo, antes a gente tinha, acho que foi um pico, foi de 100 mil pessoas no Mineirão. e. 120. Não. Foi mais de 100, 100 mil, mais ou menos. Eu não lembro. Hoje a lotação é menor, exatamente por termos de carga. Olha, Foi, só, olha Cruzeiro hoje, e Vila Nova. <laughs> que é? Foi Cruzeiro e Vila Nova, eu lembro. <laughs> Aí o que aconteceu? Ele gosta mais do que tu, é. meu. Com certeza. É. Eu não sou muito ligado ao futebol, não. <laughs> Aí você testa, olha, vai funcionar para os dias de hoje, com carregamento e tudo mais. Aí você testa as estruturas para isso. E, e o mais interessante é que existe ultrassom por concreto. Ultrassom. Uma máquina de ultrassom específica para ser utilizada em concreto. Você vai pensar assim. O objetivo assim, de procurar rachadura é, é que acontece entra muita parte de elétrica também. Então, por exemplo, é, imagina que um concreto novinho, beleza? Eu vou colocar um ponto, um eletrodo aqui, um outro eletrodo aqui. Aí você emite um pulso, né? Uma corrente elétrica. Ele vai passar por dentro do concreto. Então, num concreto novo, ele tem que passar daqui até aqui numa certa, numa distância correta, né? Delimitada. É, tem que passar em tantos segundos, por exemplo. Aí você vai medir a frequência que sai e medir o que chega. Num concreto mais antigo, ele pode estar tá cheio de fissura lá dentro, pode ter uma rachadura que não deixa esse contato passar. Pode ter corrosão ali e que atrapalha essa condução. Então você vai fazendo teste. Aí é extração. Eu já mexi muito. Eu no mineirão mesmo me mexi com muito tração. É? Fazendo, medindo coisas. Não, e o detalhe: o mineirão, a gente tinha que fazer ensaio de. Nossa, fugiu o nome agora. Fenofthalina. O que, que é isso? Nossa. É para você saber é, se o concreto ele tá como que chama em meio ácido ou meio alcalino ali. Você tá basicamente você tá ácido ali, tudo mais. Aí a gente pegou uma, umas amostras, literalmente a gente tirou umas amostras da estrutura e jogou o material lá. E dependendo da coloração que você vai ver, numa, você vê se ele tá é, com muito. É meio ácido tu ou viu não? É tá pH com... do bagulho. PH, basicamente é o pH. Aí eu falei assim: esse pH tá alto pra caramba aqui e tudo mais. Tá. Tipo assim, tá alto. Aliás, a gente tava vendo alguns pontos com pH alto, meio, muito alcalino, e outros pontos com pH muito baixo, que tá indo meio ácido. Eu tava próximo do banheiro. Quem sabe o que, que era? Mijo. Mijo. Cara, tinha uma camada gigantesca. Ali, muito feio. Por exemplo, você joga o material, você vê a profundidade onde chegou essa corrosão ali, né? O pH do concreto. Isso aí era péssimo. Então, por isso que a, as estruturas do banheiro melhoravam. O pessoal não conseguia entrar no banheiro, ia no, no em hall. Em qualquer canto. Aí era cabuloso você fazer esses ensaios lá. Cabuloso. Entendi. É o cabuloso mesmo. É. Entendi. Cara, isso é, é, é muito interessante. Eu curto essa, essas paradas. Eu gosto de, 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 de. Putz, ser surpreendido pelas, pelas loucuras vendo? que a gente consegue fazer, cara. Pô, vocês são os caras chatão de, que, que, que entram num lugar e fica, Caralho, isso daqui é. Tá feito. Por exemplo, passa por uma, por uma obra pública, por exemplo, uma obra de metrô e tu fica. Putz, isso daqui. Não sei, tá? Eu faria melhor. N Olha, não. Não, acho muito difícil. A não ser que seja algo que surpreenda, que você vê que tem uma coisa completamente errada acontecendo. Mas, assim, de ficar criticando. Eu, eu tento manter a, a engenharia dentro do, do ambiente dentro do canal. E se liga, é. é, é e, aquela, e aquela barragem lá, em Mariana, que foi pro espaço e que matou a gente para cacete? Aquilo lá foi. Assim. Vamos pegar um, po um pouco da parte gerencial daquela na barragem. Quando você monta uma barragem, você está retendo algum líquido, que seja água, seja rejeito, que era no caso ali do rejeito. E no final você mantém, você tem que é, manter ela estável e monitorar ela em, por todo o tempo. Topografia entra, entra lá com os equipamentos. Se ela mover um milímetro você tem que saber. Você tem sensores que são instalados que, que medem essa, essa movimentação. Então, você tem, tem sensores, que acompanhar. Tem sensores de nível de água. Onde é que está o nível de água? Você tem que monitorar tudo isso. E ali foi um... Como é que eu vou falar? Descaso. É, eu, eu não tive acesso ao laudo mesmo, final. Uhum. Mas muita coisa a gente acaba ouvindo. E, por exemplo... É, Muita, muitas partes que eram para fazer a análise, né? a avaliação de como que a estrutura estava não estava funcionando. O, a, não estava sendo monitorado. Entendi. Tá. O, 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 o sistema que deveria existir é, de pessoas, de equipamentos para monitorar a saúde da barragem, é, não estavam funcionando ou estavam sendo negligenciados, um isso, ou outro. Isso. Aí tá. o que acontece? Existe uma série de fatores. Ali era uma barragem antiga, Sim. ali era uma barragem antiga. Muito antiga. Ela não já é. não estava sendo usada. Ela basicamente ela, ela ia entrar em chama de descomissionamento, uhum. que é basicamente estabilizar ela ali no canto e não ia ser mais utilizada. Talvez, tá, bem, talvez seja o motivo dela estar tá sendo um pouco negligenciada. Entendi. Aí en, entra um, um pouco que não é. justifica, mas explica exatamente. E esse é um ponto, assim, é, para a gente até é até difícil entender. Assim, a gente já viveu coisas. Eu, eu particularmente eu já vi dentro de uma obra de engenharia eu já vi uma fatalidade dentro de obra de engenharia e assim é é, é terrível. Você vê que algo deu errado ao ponto de alguém morrer. De alguém morrer. Isso é muito ruim, cara, muito ruim. Tanto para você que está ali vivenciando aquela coisa, como para todo mundo em volta, obviamente, sem mencionar obviamente a família da pessoa que putz mas também como o meio como um todo porque isso, isso só faz a gente observar o quão importante é o trabalho bem feito você não pode ir. a gente fez um vídeo recente e a gente fez uma comparação assim que obviamente e de novo a gente, ó, nem eu nem meu irmão, a gente tem a visão que a gente não é melhor do que ninguém e, assim todas as profissões são importantes mas se você for pensar bem que vamos colocar em, em perspectiva um médico cirurgião que está fazendo a cirurgia uma pessoa. Se ele cometeu um erro, ele mata uma pessoa. Esse erro matou 300. Então assim, é muito importante você observar todos os aspectos e levar em consideração que um erro ou ah, uma negligência, pode custar a vida, não só a pessoa e, e pensa as famílias da, muitas, muitas famílias dependiam das Se pessoas. Se uma pessoa já seria terrível. Terrível, e ali foram 326, não, acho é, que é, seria... é importante dizer, por exemplo, na engenharia, você falou assim: "Ah, você não tem medo de cair?". Cara, o quando você faz um cálculo, você tem um, o que chama de fator de segurança. E além do fator de segurança, existe o fator de cagaço também, Sim. né? Que é para dar aquela certeza ali. <laughs> Só que, tipo assim, é, é, são vários é, fatores de segurança envolvidos em cargas, nas estruturas e tudo mais. Tal. Então, a gente faz um bem bolado na estrutura. E os fatores de, car de carga são... Os fatores que a gente usa de segurança, eles são altos. É, então, para dar problema, não é uma coisa que vai dar problema. É uma série de coisas. Então, por exemplo, ah, se uma barragem rompeu, é, não foi um único problema. Foi uma série. Então, é, um dos pontos lá que eu falo que é de negligência, é, isso não, é, não... Eu vou... Quer mais café, Igão? ou oh, Você, então. Café. Show. Café é top, cara. Eu vivo, eu vivo de café. Dinheiro, <laughs> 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 né? Aí, cara... É, vários fatores. Podem... Vários fatores. Um dos pontos é a negligência e um dos pontos que eu, eu mais vejo. Isso eu estava conversando com um colega meu, que ele é da parte orçamentária e parte de planejamento. E o que, que ele me falou lá? É, os projetos, que a gente está. Você vê em indústria, principalmente, é, eles são linkados com o andamento. Como que eu vou falar? Das pessoas mesmo. Por exemplo, você tem metas para atingir. Tá. Então, olha, pra, o, término, é, o término dessa obra aqui está linkada com a sua meta. A sua meta é atingir aquela obra naquela data. Então, vamos supor aquela obra ali, ela vai atrasar e não vai entregar aquela data. Essa pessoa não vai bater a meta dela. E muitas empresas, elas têm o, chamo, o famoso PL. Participação é, uhum. é... de lucros uhum. e resultados. É mesmo. É. Aí o que acontece? É, é um, envolve com o bolso da pessoa. Então o que, o que ela faz? Faz de qualquer jeito que eu não vou perder minha meta. Aí entra um pouco de negligência. Isso é eu, eu vejo. Isso não é só nos problemas que tem. Isso acontece. Então, por exemplo, acelera a obra. Faz coisa em períodos que não deveriam ter, fazer. Então, você vê muito essa parte. É, o planejamento, o orçamento, ele tem que levar isso em consideração. Então, quando você faz esse link das metas pessoais da pessoa com determinados tipos de obra importantes, acaba tendo negligência. Por exemplo, olha, ali é uma barragem tudo mais, mas aqui é o meu bolso. Eu vou salvar o meu bolso aqui e, tipo assim. Não, acaba não tendo aquela responsabilidade que, olha, cara, imagina se uma barragem daquela lá rompe. Ah, tudo mais, o sistema de monitoramento não está funcionando, tudo mais. Ah, cara, mas é, cria o laudo aqui e emite o laudo aqui de qualquer jeito, no mais tal, a gente está garantindo que, olha, a minha meta seja mantida. Mas no final o negócio não está sendo resolvido. Aí não é o cumprimento do problema, não Sim. resolver o problema. Empurra. Fica no seja o que Deus quiser. Sim. E, pô, na engenharia, seja o que Deus quiser, pode ser um, um uma sentença de morte. Na verdade, o seja o que Deus quiser não pode existir. Não né? pode existir, Sim. né? Sim. Você vê um, um exemplo, por exemplo, esse da barragem. É, um exemplo que aconteceu lá em Belo Horizonte, na Copa A gente também. Passou, passou hoje É, é onde onde? Tá, onde? Isso. Tinha um viaduto Batalha dos Batalha Guararapes. Dos Guararapes. Que é o viaduto caiu na Copa. Não sei se você lembra. Lembro. Caiu em 2013, na verdade. Isso. Foi na Copa das Confederações. Caiu. Aí eu falei assim: pô, o viaduto caiu em plena Copa, que transtorno que causa e tudo mais. Aí você vai. Aí eu, eu, eu cheguei a ler o laudo. Cara, foi uma. Aí que acontece? É o que eu falei. Não é um problema, um ponto específico que derruba uma estrutura. São vários. E naquele caso eram vários. Tanto negligência de fiscalização, falha no projeto, falha de execução. Cara. Era uma série de problemas que, somados, causaram o problema cair. E você vai analisar: pessoa, olha, era para ter sido mais leve se parte desses problemas teriam sido. É, pessoas não deve, não, poderiam não ter morrido se alguns pontos teriam observado. sido uhum, observados. Dizer... Cairia, mas não causaria fatalidades. É, mas foi o somatório. Aí que entra. Existe esse fator. Existe esse medo. Então a gente coloca fator de segurança, fator de cagaço, que é importante pra caramba Sim. também. E aquela. Vocês, vocês é, tem, so, leram ou, ou viram alguma coisa sobre aquela, aquela ciclovia que caiu lá na Niemeyer, lá no Rio de Janeiro, lá que eu, desmontou eu, e eu caiu? Eu lembro disso na época que a onda pegou por baixo, não foi, Cara, eu não lembro não exatamente. Eu, eu, sei que, eu sei que caiu um pedaço. Sim. E se eu não me engano, até hoje. Tá lá, o, um pedaço. o que eu lembro da época, eu não sei se você sabe mais do que eu, mas eu lembro que eles, eles haviam considerado todos os carregamentos, mas eles esqueceram de considerar que, dependendo da época do ano, você tem a onda muito forte que pega por baixo da estrutura. Então, você tem que levar em consideração, inclusive, essa força de, de baixo para cima, que muitas vezes não é intuitivo, né? Se você pôr uma, uma, uma ponte, eu vou fazer força de baixo para cima. Não, você vai fazer sempre força de cima para baixo. Acho que esse foi um dos, um dos fatores. Eu não sei se foi só isso, mas. Eu... Foi, foi ligação. Isso eu lembro. A, a, a... Era o estrutura metálica, que eram os pontos de apoio, e passava. Então veio essa onda mesmo e ela tirou dos pontos ali a ligação ela não não foi dimensionada para aquele tipo de esforço. É o uh -huh. mesmo né? o caso do daquele galpão que você falou. Aquele... Do galpão o cara ah não o cara o cara considerou basicamente é carga do galpão mesmo. Ah, um, vou um telhadinho ali é, não levou em consideração o tipo de solo nem nada. E o vento porque o, o vento o vento derruba uma árvore ele derruba uma estrutura e foi exatamente o vento que arrancou o galpão do lugar. Aí você vê uma sapatinha lá uma ah, fundaçãozinha que... desse tamanho de que... concreto levantar voo e levanta e vai para o espaço. É, Depende a alavanca certa levanta quase qualquer coisa, sim, né? Sim, é exatamente esse é o conceito. O braço é alavanca. Você tem né, o, o pivô aqui embaixo e a estrutura aqui em cima movimentando, uma hora sai. Física, hum, física. <laughs> pois é, esses desastres eles acabam é, jogando luz, por exemplo, em, em trabalhos mal feitos mesmo, mal planejados, mal sim. executados, mal tudo, né? Sim. E É uma pena que gera... bom. Esse caso da, da Samarco aí, da Barragem aí, talvez seja o. Acho que é o mais recente, né? Desastre de. O foi... é, primeiro foi o da Samarco, depois, depois o da... Foi o da Vale. vale em... Foram dois. Em... Brumadinho. É verdade, foi verdade. Foram... Foi um é dois. verdade. É. Esse de Brumadinho foi o último, né? Sinistro para caralho. Porra. É. E, pô, mas eu, eu, eu falei isso porque você me falou no, no começo da conversa que. É... Meio que tu constrói barragem. Projeta <laughs> junto com uma outra galera barragens. O, cara, eu não projeto a barragem. Porque ah. não me é a, a geotecnia ela não é minha área. Minha área é concreto, basicamente. E. Só que é o seguinte, lá quando eu tenho. Você se, se torna o gerente da obra, você é o dono da obra ali, você basicamente contrata empresas para fazer executar: olha, beleza, eu tenho que fazer essa barragem. Eu, preciso, eu tenho esse problema ali. Então, eu vou contratar uma empresa de geotecnia para montar a barragem, eu, te, eu preciso é, contratar uma empresa de fiscalização para executar, uma empreiteira e vai... E, tipo assim, você basicamente gerencia todo esse, esse ponto. Aí acontece, projetar uma barragem, se me perguntar como é que faz, eu não sei. Agora, todos os parâmetros ali dela, eu, eu tenho que saber, é, até mesmo por conversas, com eu tenho que saber o mínimo necessário para contratar um serviço, para saber o que é necessário, até aquilo poder, que é importante. Isso, até para poder questionar se você se está sendo observado, né? É, é, e e isso, isso aí é um ponto interessante, porque cê, cê, a gente começou a conversar aqui e eu falei uhum. de, de como que eu, que eu comecei a, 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 a minha carreira, né? E hoje em dia eu não faço mais nada disso. E é, e é muito mais esse trabalho de interface em saber de que, olha, esse serviço, quem está executando é esse cara. Esse outro serviço, quem está executando, mas os dois têm que estar tá conversando. Então, eu tenho que ser aquela figura que, olha, você precisa de informação? Esse cara que tem? Então, vou botar vocês para conversar. que Por exemplo, eu, eu, eu trabalho em projetos que você tem estrutura metálica, você tem projeto de ar-condicionado, projeto de tubulação, e eu não sou especialista nisso. Então, o. O pulo do gato é, olha, eu tenho que entender o mínimo suficiente para eu conseguir fazer questionamentos e entender o impacto entre, entre um no outro. Então, e isso é... Se você for pensar no nível de responsabilidade que, que, que tá envolvido nisso daí, porque, sei lá, às vezes se você deixar de fazer um link desse aí e der lá errado, pode acontecer morte, pode acontecer da empresa perder dinheiro, que, que assim, né, comparado com morte é, é, é bem menor, mas é, é preocupante também. É, então, é e aí só voltando, né, e trazendo um pouco de por que, que o nosso canal é desse jeito, acho que fica claro agora de entender por que, que a gente tenta trazer o máximo de, de temas possíveis e ampliar para mostrar que, olha, a engenharia não é essa essa caixinha aqui isolada, a engenharia civil não é essa caixinha isolada, a elétrica não é uma caixinha isolada, todas todas as conversas, se um falhar, o outro vai falhar também, então assim, não, não, dentro de um projeto não tem como você, ah, eu fiz o meu certo o que errou. Não, não. Todo mundo errou. Então, assim... É... Depois caiu... Exatamente. Você fala assim... Ah, não, mas o meu estava certo. O seco... Aí vai ficar aquela briga de idiotas e sem... sem... <laughs> Bota a culpa no pedreiro. O meu, o meu tava 80% certo só. <laughs> Pô, mas o PL está no bolso. É, exatamente. Pois é, esse daí é um sistema que... Que eu fico, eu fico, quando você falou do, desse aspecto do... Putz, cara, se eu não entregar na meta, eu vou ganhar menos dinheiro. E eu fiquei pensando, caraca, é verdade, né? É, a gente implementou um sistema para premiar e ele acabou, acabamos pervertendo ele para virar um bagulho ruim. Não é de... Assim, vamos lá, né? Você acaba premiando... A Maioria dos funcionários que, que de fato executam um bom trabalho, né porque não quer dizer que só porque o cara pele que ele é um idiota completo. Claro que não. Isso não dizer. Exatamente. Sim, mas. Vou, ela dá ela, margem. Exatamente. É isso. Ela abre margem para que se o cara olhar. Mas, mas o ser humano consegue perverter qualquer porra. Sim. Né? Não, não tem jeito. A gente vai inventar o melhor sistema e a gente vai foder o melhor sim. sistema porque a gente é bom nisso. Né? Não precisa nem ser engenheiro. É. Mas aí que tá. <laughs> é, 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 é esse limiar da margem que é você, assim, olha. Está dando problema. E muita gente não entende esse como problema. Entende que a obra... Ah, não, o projeto está dando errado. Ah, não, a obra não está funcionando tudo mais tal. Cara, vamos dar, um, é vamos dar um passo atrás e pensar. Cara, será que esse é o mesmo problema? Não estou... Exemplo. Uma obra que eu tinha visto há pouco tempo lá. É, a gente Exemplo. Engenheira, não se faz obra de terraplanagem, que é mexer com terra, em época de chuva. Vai dar Me errado. parece óbvio. Sim. Sim. Não se faz, mas por ter metas dentro do período de chuva, acelerou e fizeram terraplanagem, né? é, compactação de solo em dia chuvoso. E eu ouvi isso aqui eu falei assim, cara, vai dar merda. Aí você avisa e fala assim, que seja, eu não vou parar a obra. Essa é a questão, tem muito disso. Infelizmente, entendeu? Aí, é, o jeito é assim, você avisa, olha, vai dar problema, vamos, vamos... Como que a gente pode solucionar isso? Atrasa aqui, mas vamos pensar em outra maneira de executar aquilo lá bem feito. Isso. Aí, de mas... novo, né? Que, que é a solução? Porque você cê, cê tem um problema. O que, que eu posso executar em paralelo que vai que viabilizar isso? Eu posso executar outra atividade? Eu posso sei lá adiantar um equipamento em outra área que no final das contas vai compensar aquela, aquela atividade que uhum. não podia eu ser feita aqui mas acelero aqui isso exatamente Aí eu puxo é. Pro mais é um planejamento e é, é, justamente essa assim o, o ponto é justamente esse qual que é a melhor solução para resolver aquele problema ao invés do faz na e deixa ver o que, que vai acontecer seja que Deus quiser <laughs> é. puta que pariu cara e assim tirando a parte da comunicação cara qual que é o maior desafio do engenheiro que que tá um passo antes do, da posição que vocês estão hoje? Porque hoje você é líder, vocês são líderes e tal. Então eu suponho que que quem é, é... putz cara não me entendam mal, mas eu suponho que hum, bota mais a mão na massa, né? Às vezes põe sim, põe. Tá bom, mas um, uma etapa anterior sim. põe pra caralho, né? Sim. Então. E aí eu suponho que esse cara Ele tem alguns outros problemas Além do problema da comunicação Que vocês já falaram que é um dos principais problemas é, é, Ainda é a, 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 Até nesse nível a comunicação Também tem esse impacto todo é, Eu quero dizer assim O, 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 o trânsito com Um com, com, com cara que vai de fato levantar Aquela porra, executar o plano Que foi traçado é, Como é que é essa convivência Ou é, isso não é um problema O problema de verdade é outro Como é que é o problema vamos lá é e, e aí nós vamos trazer de novo a comunicação o problema é ele entender que ele não está trabalhando sozinho então ele pode ser o pica das galáxias do cálculo e aí, e aí eu vou trazer um, um, um paralelo aqui eu conheço eu conheço os engenheiros, já vi uns engenheiros que são esse cara aí que você está prestes a descrever que é o cara que ele se acha muito pica sim e que pau no cu do, do pedreiro que trabalha com essa porra há 30 anos. E quem vai executar o trabalho dele é o pedreiro. Geralmente é um jovem. é Na, na verdade, assim, o, o, o problema é é você entender o impacto, o, o seu impacto dentro do, de, um, de uma visão mais, mais ampla. Porque, de novo, você não está trabalhando sozinho. Então, e, e é muito o, o que o Igor mencionou no, no, um pouco tempo atrás, que é você facilitar a atividade dos outros. Porque. Esse conceito já ah, eu sou o super-homem, eu vou resolver tudo sozinho, não existe. Não, infelizmente, não tem. Eu adoraria que o Batman entrasse aqui para a gente trocar ideia com ele, mas não, não existe. Batman, super-homem, o, chama o Homem de Ferro, isso não existe. Então, é justamente o cara... E a Barbie? A Barbie... <laughs> se você andar no Cacho, cinema outro mano. dia, você ah, vai achar várias. Mas você não tem o, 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 o... A pessoa entender o impacto a partir do momento que ela começa a entender o impacto que ela causa em outras áreas, obviamente, ele executando o trabalho dele bem feito e buscando soluções, aí ele está pronto para dar o passo. E é muito difícil, porque. E aí vão, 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 eu vou puxar a sardinha para o engenheiro brasileiro, porque eu, eu já trabalhei com muitos engenheiros de fora. E a mentalidade de fora, principalmente a Europa, ela é muito limitada no. O meu escopo é isso aqui. Eu vou executar apenas isso daqui e, se eu tiver que mexer um milímetro fora disso, eu não vou fazer. Nós brasileiros, e aí eu estou puxando sardinha para o engenheiro brasileiro, a gente tem uma mentalidade muito mais de: opa, o que, que eu posso fazer para te ajudar? Será que eu consigo flexibilizar alguma coisa aqui para te ajudar? Obviamente, dentro das regras e dentro das normas, etc. Ah, consigo. A gente tem essa flexibilidade. Muito... Muitos engenheiros de fora não tem... Não tem mesmo. E é até engraçado, porque. Eu já trabalhei com engenheiros da, da Alemanha, que é um país que é top de engenharia, desenvolvendo tecnologias e tudo mais. E muitos deles têm essa mentalidade. O meu escopo é essa xícara aqui. Se eu tiver que colocar essa xícara com essa caixa de água do lado, eu não vou fazer. E o problema é seu, você que tem que resolver. E aí, a gente que buscava a solução de como é que eu faço para fazer essas duas coisas juntas. E, e é, é, é bem contraditório isso, assim, né? Porque. E, de novo. As melhores faculdades estão todas lá, lá, lá fora. Por isso que eu estou falando, a gente tem muita coisa boa aqui, a gente tem muito profissional bom aqui. O engenheiro ele é um, é um profissional que atua em, em, em qualquer área. Você vê engenheiro em mercado financeiro, é você vê engenheiro em, em né, instituições bancárias, justamente por causa dessa mentalidade de, de resolver problemas. E normalmente, quando vai para fora, o, engenheiro é, o brasileiro é muito bem valorizado. Mas muito, assim, eu, eu conheço essa empresa que, que eu trabalho hoje, é a minha segunda passagem por ela, e, e muitos das, muitas das pessoas que eu trabalhei no passado estão lá fora. A gente foi meio que, que junto lá, lá em 19, foi saindo o pessoal e estão se dando muito, muito bem lá fora. É, aliado também um fato que o Brasil precisa de mais industrialização, o Brasil precisa de mais projetos, precisa de. de, de, de de ter esse foco mais no desenvolvimento de tecnologia brasileira, eu acho que, que tem toda a razão. Sim, porque muitas vezes a gente vê muita gente, o, o, o engenheiro reclamando, ah, olha, e tem aquela piadinha, né? Ah, o engenheiro você é de Uber, ah, você é motorista de Uber, é? Porque você, você teve um crescimento do, de, da demanda por engenheiros, essa demanda ela diminuiu, então hoje você tem mais profissionais do que demanda, então obviamente e o As... maluco precisa pagar conta. Exatamente. Então aí você começa aquele cara que muitas vezes aceita condições não ideais de trabalho, porque a pessoa tem que pagar a conta, tem que botar leite dentro de casa, pagar a conta de luz e tudo mais. Ou então buscar uma solução, que é, é dirigir Uber, ou buscar outro tipo de profissão, ou muitos deles até, até saindo. E isso é um ponto que a gente não vê lá fora. Lá, em muitos países, você tem mais demanda de vagas do que de engenheiros. Então, é uma luta por atrás de engenheiros bons. É, o salário sobe, aí as condições de trabalho melhoram. Isso, e você consegue o próprio... Quem, quem vai moderar o ambiente é o próprio engenheiro. O cara vai falar assim, ah, eu, eu quero que você faça isso e eu vou te pagar X. Assim, Não, para fazer isso eu quero, eu quero receber Y. E ele não, o mercado não tem opção, vai pagar. Aí o próximo, olha, se ele conseguiu o Y, eu quero o Z. E o próprio mercado vai se limitando. Aqui é o contrário. Muitas vezes a pessoa tem que aceitar uma condição desfavorável por causa de uma, de uma necessidade. Vocês já pensaram em, em ter a própria empresa de engenharia para fazer, sei lá, algum tipo de trabalho vocês dois juntos? Ou nunca foi uma nunca passou pela cabeça. Na, a, gente, a gente se dá bem no no canal. Ah, é? É. Não, tinha uma empresa caso. de projeto para prestar serviços. Isso, Isso. já teve. O teve, Gustavo também estava, tava, meu pai também estava. Então, a gente executava... O algum... trabalha? Hum, meu hoje ele está aposentado. Hoje está aposentado. Tá aposentado. Tá. Mas dá aquela ajuda para as empresas, sabe? Quando aquele cara liga, oh, tem que resolver um problema e tudo mais, e ainda procura. Mas assim, tinha empresa, a gente prestava serviço. É basicamente para prestação de serviços para as empresas maiores. É... Foi-se o foco nesse ponto, né? Só que aí surgiu outras demandas. Por exemplo, o canal, ele demanda um tempo e tudo mais. Então, a empresa foi cada vez deixando mais de lado, né? A gente fazia... Dizer, tinha nosso emprego normal, nosso trabalho normal. E depois do período, a gente trabalhava em, é, na empresa. Só que aí eu falava assim, olha, o canal, vamos investir mais, tudo mais. É uma parte que a gente gosta bastante. É uma parte que a gente está investindo bastante no, no, nesse crescimento, né? nessa geração de conteúdo. E... Cara, é, é assim, tô deixando de, de atuar na engenharia em si para atuar no canal, mas falando daquilo que eu gosto ainda, que é a engenharia. Então. Mas é que o, o, o Gustavo falou uma parada muito reveladora. Ele falou o seguinte, a gente se dá bem no canal. Nós somos irmãos, cara. Quem dá porrada em quem? <laughs> cara, a gente. A, acho que de brigar, brigar, mesmo de sair na porrada, nós nunca saímos. Mas normalmente rola umas, umas tretas assim de. 30 minutos de porrada na esportiva. Isso. <laughs> Vocês discutem é, ou um pega a dica com o outro sobre os projetos que estão trabalhando, ou não precisa por causa hum, da equipe e tal? Não, normalmente assim, você fala na, na, na vida profissional Isso, ou no na, canal. Na em vida sim. profissional. Não, mesmo porque os ramos hoje são, são completamente de diferentes né a gente ele atua num tipo de empresa eu atuo numa empresa que na verdade trabalha após o resultado não diretamente da empresa dele mas, mas a, do, a gente pega o resultado e começa a atuar a partir do, desse input entendi mas a, acho que disso daí a gente conversa muito pouco muito pouco a gente tem os profissionais que trabalham nas empresas que a gente acaba é, procurando diretamente Sim. eles, né? Uhum. Se precisar procurar fora, é claro, vou perguntar para ele. Parte elétrica e tudo mais, parte mecânica para família tudo mais. Então, é claro que a gente tem. A gente conhece o meio para, olha, se eu não sei resolver, quem que eu consigo buscar aqui para resolver esse problema? Tem que ter esse contato. Entendi. Não é... é que. Eu entendi, eu entendi eu somos irmãos, né? Sim. Eu entendi. É... Mora longe? Um, dois. Não, outro? Não dá, dá o quê? 30 minutos a pé. Não, 20 minutos a pé. Olha, 20, já tão 20 brigando. minutos a pé. É. 20 minutos a pé. Entendi, entendi. Isso é porque a gente faz caminhada de vez em quando de tarde. Eu ó, tô saindo de casa agora, aí dá exatamente 20 minutos para ele me esperar lá. lá. Que bonitinho, 20... cara. É. Vocês caminham juntinhos também. Sim. Sim. E geralmente, quando vocês estão trocando as ideias assim, sobre. Fala bastante sobre canal, criação de conteúdo? Sim, sim. Ah, assim, normalmente, esse, esse espaço né, de, de lazer é a, é a hora que a gente alinha muita coisa. Vamos lá, vamos É disso vamos... que vocês falam quando vocês estão. Sim. Normalmente, quando eu tô em tempo livre, vamos lá, quando eu não tô assistindo coisa que eu gosto de assistir. Agregador de notícias, por exemplo, eu eu forço, eu treino o um aplicativo para ele me dar a notícia de engenharia, para ajustar, porque assim, muito, muito tema, você está lendo uma notícia, opa, interessante, eu gostei disso aqui, salva, vamos, vamos pesquisar sobre isso aqui? Então, eu, eu tenho esse esse hábito. E aí, nessas, né, nessas conversas, a gente fala: olha, tem esse, tem esse, tem esse tema, o que, que você acha? Vamos fazer sobre esse? Ah, vamos. Mas. Qual que vale mais a pena? Né? Às vezes a gente traz esse tema primeiro para gerar uma, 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 um interesse maior sobre isso, que a gente pode fazer mais vídeos, ou sei lá, a gente fez um, um, um vídeo recente sobre é, ambientes, nada a ver com engenharia, muito mais psicologia, ah. mas a, a, a ciência por trás da ignorância a, a, e a, a, a pessoa rude no tratamento. tratamento agressivo. Exatamente. E, e, e esse é muito interessante: que muitas vezes você está indo para o trabalho, você toma uma fechada no carro e você passa o dia inteiro puto da vida descontando a pessoa por causa daquilo. E tem uma ciência, existem pesquisas por, por, por trás disso. E você observa isso no ambiente de escritório, porque você está convivendo ali com 30, 40, 100 pessoas e todo mundo tem aquele dia que tá. E aí você para e olha, oh, aquele cara ali, nunca viu o cara nervoso e hoje ele está puto da vida, por quê? Muitas vezes é uma coisa dessa que, que, que aconteceu, ou uma resposta mal educada num e-mail que você recebe, você fica vontade de mandar o cara para que lugar, mas você tem que responder da forma mais, mais correta possível. é e, e, assim, e aí tem essas discussões. Olha, vamos trazer esse assunto para o canal? Vamos, porque. Ah, é, mas é psicologia. Mas está dentro do ambiente. Eu estou convivendo com pessoas, se ele está irritado, ele pode afetar o meu, o meu trabalho. Então, é. é e. Essa decisão aí, ou vamos, vamos seguir uma linha, vamos tentar um vídeo, fazer um vídeo fora. Ah, que vídeo nós vamos fazer? A gente está para gravar um vídeo de, de torre de transmissão que a gente está ainda tentando. É, tempo para gravar. Exatamente. Mas Pro está pronto. Está tá tudo pronto. Só, Só precisa alterar e executar. executar. Isso. Não, os roteiros estão todos prontos. Você falou um ponto de, por exemplo, Ah... entrar na parte de psicologia. Cara, é o que eu falei. A comunicação você vai entrar com pessoas. Engenharia trata com pessoas. É, parte de cálculo, eu falar, é o de menos. Isso a gente resolve, a gente estuda, a gente pratica e tudo na A vai gente dar contrata com pessoas. Um software. Agora, pessoas. É, é um grande problema sem entender a cabeça da pessoa. E você falou, esse ambiente ah, de briga, de conflito e tudo mais. Tem, um, tem uma frase bacana é, é de Calbuene ah. que ele fala o seguinte: você vai esquecer. Não, não, as pessoas. Elas as pessoas vão esquecer. esquecerão isso. o que você falou, as pessoas esquecerão aquilo que você fez. Mas as pessoas nunca esquecerão a como você as fez sentir. É basicamente isso. Então é o seguinte: você vai esquecer, ah, aquele cara te falou uma coisa lá, você vai esquecer o que ele falou. Você vai esquecer literalmente aquilo que ele fez e tudo mais. Mas o como você sentiu lá, Não, fiquei, aquele cara me tratou mal pra caramba. Você nunca esquece. E o contrário também, nossa, Sim. que cara me tratou bem mal. Exatamente. Pra Exatamente. É. O contrário também acontece. Entendeu? Então quando você vê alguém ah não, vou te ajudar tudo mais, proativo cara, Aí você vai lembrar e vai dizer não, porque o cara mesmo. me ajudou. Hoje é meu dia de fazer ele me sentir quando ele precisar vai ser o dia que eu, eu vou fazer ele sentir da mesma forma como ele me fez sentir. O, o conceito de, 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 de time, né? Você... Você está com aquela pessoa, aquele ambiente com pessoas completamente diferentes que estão unidas para chegar no objetivo. Isso é aplicado em engenharia, isso é aplicado aqui no Flow, é aplicado em um clube de futebol que, que vai ganhar um, um título. Então, assim, muitas vezes você vai ver que o, o, o objeto é diferente, mas a mecânica e a psicologia por trás é a mesma. Dava para vocês... Ser coach. Não. <risos> não, não. <risos> aquele, aquele negócio, né? Tudo mais. Você que está pensando. Em... É. Eu vi essa, essa piada no dia lá. Não, você que está pensando em ser coach, para. <laughs> tem mensagem para nós aí, Vitão? Tem algum áudio ou vídeo? Tudo texto. texto? Deixa eu pegar aqui, então. Mas tem, de fato, assim, alguns. Alguns empreendimentos, vou chamar assim, que chamam a atenção. Até, assim, tem uns que chamam a atenção que demoram muito, uns chamam a atenção que andam rápido demais, é, tem uns que chamam a atenção porque são suntuosos, né? Mas engenharia é foda mesmo, cara. É, eu tava acompanhando. Eu, inclusive, recebi uma proposta para trabalhar num projeto, isso foi ano passado, ah. para trabalhar num projeto na Arábia Saudita, daquela cidade que eles estão construindo ah. nova e assim eu não decidi ir por questões pessoais aquela que vai ser neon que é o nome né que é tipo a Dubai da Arábia Saudita hum. e, e tem essa porra, cidade mas... e tem aqui uma que é uma linha é uma é tô uma ligado ci... nisso daí muito cara muito louco muito é, louco é, mesmo. É, um, é um prédio que é uma linha exatamente né? exatamente e tudo ali dentro eu já vi essa porra é, e é e, é, o é e assim possível só ter dinheiro e, né? é. Arábia Saudita <laughs> não, tem dinheiro sobrando é. lá no Catar é, tem um, um pedaço porque assim os caras fala Copa do Mundo no Catar a base da Copa do Mundo foi em Doha sim. né uma cidade é, tem um, um putz cara eu não sei como chama mas tem uma parte da cidade Luzail Luzail uhum. que foi construída por causa da Copa e, uhum. e tem uma rua zona que são é uma avenida que os caras fizeram para parecer com Times Square, cara. Sério? Tem inclusive aqueles painel 3D que tem na Times Square, tem lá uns também. Ela é toda iluminada diferente. Tem os uns pré... uns prédios, olha que interessante. Eles são de mentira. Eles oh, são oh. oco. C eles são. C cenográfico. É, assim, é, é, eles só são importantes por causa da fachada. É para adornar o prédio, não tem nada dentro. É para ficar bonito e aí tem uns lá, lá em né, nessa parte da cidade que tem inclusive fica rolando aqui um, um, um show de, de, de laser, sei lá o que que é faz um holograma ali tem um, um tubarãozão umas paradas que assim fica o caralho maneiro tudo bonito mas é chocante saber que tem vários daqueles ali que não tem nada dentro eu eu, eu morei eu já trabalhei na China, eu morei na China um tempo. E eu, ah. eu morei numa cidade Porra, que aí, tinha cara. uma réplica como é, como é, de como é. Veneza. Como é que tu fala pra mim que tu morou na China assim, ano assim, <laughs> E foda-se. Não, foi Alemanha, eu morei na Inglater Alemanha Inglaterra, Ale Aliás, Alemanha, China, Sim. México e, e depois Inglaterra. Mas com todo respeito, desses todos aí, o mais interessante é a China por causa da capacidade de. Assim, é, os caras também inventam coisa pra caralho e fazem uns troços muito maluco. Sim. Né? Eu suponho que os outros sejam um pouco mais conservadores. Eu tô falando merda? Não. Ah, e, e, e esse é um ponto que você falou: conservador. Tem muita coisa lá que é extravagante. Então, Isso. na cidade que eu morei, tinha uma réplica de Veneza. Na cidade? Na cidade. Cara, lá no Catar tem um shopping que a gente foi. E assim, a gente foi. A gente chegou no shopping. Lá o, o dia e noite é meio estranho, porque o, o, não é só o fuso. É, eles usam o fuso de uma cidade que fica longe pra caralho. Eles usam o fuso de meca. Uhum. Então, então, assim, meio-dia o sol não tá aqui, tá ligado? O sol tá lá na casa do caralho. Então é meio maluco, assim, de noite. Eu sei que a gente entrou nesse shopping de noite e lá dentro parece que de dia, porque os caras desenharam para parecer Veneza. Sim. Tem um riozinho dentro do bagulho, tá ligado? É, é, tem pombo dentro do shopping, ó. Oh. Que doido. Não tem, Jean? Não, peraí, mas pombo de verdade ou é o porra, o pombo Holo... fica voando, cara, no bagulho. <laughs> o, teto, assim, o teto é iluminado de um jeito que parece estar tá de dia mesmo, sabe? E, e tem os pombos. Por quê? Que porque, porque, né? porque você está no céu aberto. E né? Veneza tem pombo. Caramba, <laughs> que pira, cara. Eu fiquei. Nossa, chocante. Mas o okay, que? Você tava falando que tem uma cidade que é uma réplica. Não, dentro da cidade tá. tem uma réplica de Veneza. Tem uma réplica de Veneza e tem um hotel que é uma réplica de um castelo que tem na Alemanha. Que Chama Neuschwanstein Schloss. Hum. <laughs> Significa tua mãe é minha. Um castelo. de o que é? O novo castelo de pedra. Entendi. É. Então esses caras são muito maluco, né, cara? E tu foi fazer o que na China? É, era um projeto, era um, a gente estava... um projeto de uma. Já viu essas plataformas de, de extração de petróleo, esses navios, plataforma. Uhum. Uhum. E, uhum. e a empresa, empresa, que eu trabalho, ela fornece a subestação desse desse, desse navio. Subestação, aquela coisa que, que você recebe a linha de transmissão, converte, né, faz a, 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 a sem gerar demais. A, a, a mudança de, de, de nível de tensão para você fazer a distribuição de cidades e, e tudo mais. E aí eu falo substração, mas na verdade é um container, um, um, uma caixa de, de, de metal de, sei lá, 40 metros por 40 metros e quatro andares e todos os equipamentos elétricos estão lá dentro. Tá. E eu fui para lá justamente para acompanhar a fase de construção e garantir que o que tinha sido feito na época de, de projeto estava sendo executado Entendi. de forma né, satisfatória. Quanto tempo você ficou lá? Seis meses. De ah. 16 até 17. Entendi. Deve ter sido uma puta experiência, cara. cara Falava inglês com os caras? Então, essa é a primeira dificuldade, porque. Assim, é, é, é a experiência. É o mais próximo do, do que eu consigo sentir do que é ser analfabeto. Porque você <laughs> sai na rua, você não consegue ler nada. E o pior, você não consegue falar nada. Porque... Não, não é como se você entendesse que letra é aquela. Exatamente, né? você não consegue, sei lá, você vai para Itália, você consegue, ó, oh, aquele é um R, aquele é um A, eu vou Isso. botar no dicionário. Ah, lá, lá você não consegue. Então, você joga no, na, na, na tradução por foto e, e reza para estar tá certo. Então, o primeiro desafio é esse da comunicação, porque pegar táxi era uma aventura, comunicar com as pessoas do supermercado era uma aventura. E, e a. Mas e o trabalho em si, o trabalho em si, também tinha essa dificuldade? Tem muita dificuldade. Primeiro, porque são, são pontos de vista de execução diferentes. Né? Eles, têm, eles têm métodos diferentes de execução e você tem que adaptar ao seu modo de pensar e trazer um pouco do deles. Então, assim, não é nem do jeito deles e muitas vezes nem é do, do seu jeito. É, é um meio-termo ali ótimo. Uhum. Tem a dificuldade de comunicação porque são. Como aqui no Brasil, são poucas pessoas que, que falam inglês. Então, muitas vezes, é, é na base da mímica, é na base do, do, do tradutor ali. E às vezes, você está falando uma bobeira porque o tradutor não... não Nossa, tradu mas isso é muito assustador, cara. Sim. Porque ele está falando de engenharia. Sim. E aí, obviamente, você se apoia naquelas pessoas que falam o inglês. Então, normalmente, a conversa com uma pessoa que não fala inglês é... Eu tenho uma que fala inglês, eu já percebi que ela entende mais ou menos o que eu falo mesmo se ela não for daquela área específica esse cara vem comigo me ajuda aqui porque eu preciso conversar com aquele cara ali que que, que não faz. E, e e a mentalidade deles é muito diferente da nossa é, no processo de execução. Eles são muito mais voltados ao executar em fazer e deixar pronto e a gente tem que observar obviamente pontos de, de normas e, e, e requisitos e regras e tudo mais que muitas vezes lá não tem Então, ah. você fazer, ele entender a importância daquilo é, era um desafio enorme, mas foi uma experiência. Pois é, em que medida isso contribuiu para tu se tornar um profissional melhor? Se é que contribuiu, assim, toda a experiência, não estou falando necessariamente só da China. É, mas é justamente entender que, primeiro, você precisa de, de, de todas as pessoas. Né? Você viu coisas que, que não. que são. vamos lá. Métodos e, e às vezes até equipamentos ou materiais que não são utilizados comumente no Brasil? Não, não, nesse ponto não mesmo. Assim, o que acontece muitas vezes é eles têm materiais iguais ou semelhantes, mas aí vamos lá, sem engenhar demais, mas com critérios de testes que muitas vezes não se assemelham 100% com o daqui. Então você tem que buscar Mais ali um. semelhante. Sim, semelhantes. Então. Muitas vezes, sei lá, aqui no Brasil ele é testado segundo a norma BNT e lá é testado segundo a norma chinesa. As duas normas têm pontos de, de similaridades e, sei lá, 99% compatíveis. Uhum. Então, isso, eu posso fazer essa alteração? Então, você tem que estudar e falar, não, realmente, eu posso fazer por causa desse, desse, desse critério. Muitas vezes tem que consultar outros profissionais e tudo mais. E, e muitas vezes a decisão não é nem a sua, de novo, a decisão é financeira. Então, sei lá, se eu mandar trazer o material aqui do Brasil... E esperar não só o custo, mas o tempo desse material chegar lá, o que, que é melhor? Eu comprar no Brasil ou, ou pegar esse similar na, na, na China? Então, esse foi, foi o primeiro ponto. E segundo, para entender justamente essa dinâmica, porque o projeto era na, na China, mas você tem fornecedor da Inglaterra, você tem fornecedor dos Estados Unidos, você tem fornecedor do Vietnã. E todo mundo tem que convergir para um ponto só. Então, essa coisa de. Não, deu pau aqui o que que eu posso fazer em paralelo que vai permitir com que eu não impacte a, o desenvolvimento Global daquela daquela atividade então e, esse ponto foi e, e mas assim o, o que mais o que mais impactou foi essa essa adaptabilidade ao, ao meio porque e cultura. Eu, é eu não podia chegar lá com a ah, não, eu sou o brasileiro bom vocês vão fazer do meu jeito não você tem um profissional lá bom ele é bom porque ele tem toda aquela experiência Sabe funciona é ali? Exatamente. Tudo então, mais. Assim, cara, o que, que eu posso extrair desse cara aqui e adicionar alguns pontos para a gente chegar naquele, naquele desenvolvimento e seguir? Esse daí foi, com certeza, o grande. Tu movimento. falou um pouco, falamos aqui muitos pouquinhos sobre normas, Sim. a BNT. É... Vocês entrariam em problemas, teriam problemas se vocês me dissessem se a opinião de vocês sobre. A ABNT no sentido de... Existem normas de merda? Existem normas que são... Eu não quero que você se fodam. Não, não sei se dá não, problema. É, acho que isso é, acho que isso é, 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 é consenso na engenharia. Ah, existem normas que eles deveriam estabelecer, mas deixa o ponto em aberto. Porque a norma, idealmente, deveria ser preto no branco. Isso. Estamos falando Sim. de engenharia. Exatamente. Mas muitas vezes não é. Então dá margem à interpretação. Essa margem à interpretação, ela, ela atrapalha. Então, porque num desenvolvimento, você pode interpretar de uma forma, eu posso interpretar de outra. E a, o objeto e o é um só. de só Isso. E o, mas o objeto é um só. Então, assim, não, não... então, muitas vezes o que falta é justamente essa, essa definição. Só, olha, Isso aqui a, a forma como ela é escrita, ela é escrita muito mais para ser bonito do que falar, gente. Ó, isso aqui tem que ser desse jeito pronto acabou. Tá, mas é, existe alguma norma burra? Eu acho que norma burra não. Não. Existem algumas, é, alguns é, critérios, bom. por exemplo. Você tem norma brasileira e tudo mais. É, em algumas empresas elas têm o próprio padrão dela, que normalmente ela usa a base da norma para criar a própria dela ela tem essa, essa interpretação dúbia, assim, vão em algumas normas, algumas normas, em algumas coisas que eu acho absurdo, em alguma coisa nesses padrões. a norma não, a norma eu tenho basicamente, olha, é o mínimo necessário para você executar um bom trabalho. então você tem que basicamente entender a norma ali, entender o que ela está trazendo. só que ela realmente ela dá margem para interpretação. É, alguns pontos, a maioria da parte das normas, ela bus busca muita parte de estatística muita parte. Normalmente alguém fez algo, deu certo. Beleza, vamos estudar isso aqui para ver como é que esse negócio deu certo aqui. Então ele fez, era um conhecimento empírico, o cara foi lá e fez. Não, agora vamos estudar como ele fez. Ah, ele fez isso aqui, tudo mais Ó, Se Eu calcular dessa forma vai chegar nisso aqui e vai dar certo. Ao longo do tempo, olha, deu problema, caiu tudo mais lá. Que que deu problema? Ah, deu problema aqui. Vamos melhorar a norma em termos de sentido. Então a norma vai atualizando. Então a norma ela é dinâmica a ponto de a se atualizar. A ponto de, olha, à medida que foi dando problema, nós precisamos de alterar os parâmetros para melhorar. E yeah, não, não só isso, mas como o desenvolvimento de novos materiais, novas sim. técnicas e tudo mais, né? Às vezes, essa evolução da norma ela é mais lenta do que o processo de desenvolvimento de novas tecnologias e novos materiais. E aí você tem um problema, porque você tem um material que claramente é melhor, mas segundo a norma, você tem que seguir aqueles parâmetros. Então, assim, você tem que esperar a norma chegar na, na, naquele ponto. Assim. Eu estava lendo outro dia, nem entrei muito no detalhe, mas acho que saiu ontem uma reportagem que criaram uma, um supercondutor lá, lá na Coreia que funciona a temperatura ambiente, que é algo revolucionário. Eu tenho certeza que não tem norma que dite a aplicação desse, desse elemento dentro de alguma aplicação de engenharia, por exemplo. Me ajuda aí. É, do que, que você está falando? <risos> <risos> Su, é, o, Dá o exemplo do trem. Do, é, do, do, do o, o, o supercondutor é aquele idealmente é aquele material que ele tem resistência à passagem de corrente zero então você consegue tá. isso você consegue desenvolver é, aplicações onde você não vai ter perda não vai ter perda e, e, e é mais rápida a transmissão? Mais rápida a transmissão não, porque na verdade a transmissão é onda eletromagnética, né? E já é a velocidade da luz. Tá. Mas você, você não, o, o grande problema de, de, de você transmitir energia elétrica é justamente perdas. Aquecimento. Exatamente, efeito efeito Joule. Então, uhum. por isso que uma, uma torre, uma linha de transmissão é de 500 mil volts, 750 mil volts, porque você maximiza a tensão e diminui a corrente, a perda a perda que é justamente na, na corrente, sem muita engenharia. Eu estudei isso aí um pouquinho. <laughs> Perfeito. Então assim, Por isso que a gente faz, por isso que é, o, as cidades, elas são alimentadas por fios de alta tensão. Exatamente. Para ter menos perda. Menos perda. Exatamente. O exemplo do trem que eu falei lá é exatamente onde se utiliza o supercondutor. Que é, porque... é basicamente nos trens de levitação e tudo mais. Você, tem uma... você utiliza esses supercondutores. Então, você criar um material que se... pode ser utilizado à temperatura ambiente, ou seja, eu não preciso nem resfriar. E, é... nem, e nem ter... Ah, porque, precisam... em geral, os supercondutores precisam de uma condição... Temperaturas extremamente baixas e pressões extremamente altas. Entendi. Então, você ter um supercondutor... Em, em temperatura ambiente... Revolucionário. Alto. Revolucionário. Então, você viabiliza... Por exemplo, estou dando um exemplo do, desses trens que levitam e tudo mais. Se você cria um, um tipo de material como este, você viabiliza uma, isso em, uma, o tipo de material em larga escala. Então, isso é um... Quando você vê uma notícia dessa, por mais que você seja de, de civil, eu levo assim, cara, se criou isso aqui, é, você revoluciona uma área Sim. e tudo mais. Então, é... é é até mesmo é pegar o exemplo não entrando na parte de engenharia, mas é buscando uma maneira simples, ó, cara, se esse material for criado, é, vai atingir esse, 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 esses pontos e o, esses trens que levitam é, ele realmente. Você vai pensar bem na, na própria, vamos só, só uh, focar na, na, na aplicação, são de trens de alta velocidade você imagina você criar um trem que você não vai ter atrito do, do, do metal ali com, com, com o trilho então o trem pode ir muito mais rápido você pode carregar muito mais carga muito mais pessoas e assim fora as aplicações em, em elétrica então você vai ter sistemas onde você não vai ter perda então aquele sistema é muito mais eficiente uhum. é, mas de novo foi algo que saiu acho que não tá muito bem claro como isso acontece porque eles fizeram uma mistura de, de elementos que eu não lembro quais Onde exatamente. Onde essa porra? Na Coreia. Tá. Caralho, mas é fodido mesmo. Sim. Eu entendi as, as aplicações práticas e o que transformaria. Se isso daí, se a, gente, se a gente pudesse mesmo usar isso daí. É um fato isso daí, né? Não estamos falando de fake news. Bem, não, não. <risos> <risos> Bem, sai o artigo... É, é... É, é tudo ainda hipotético, não? Não, assim, eu, eu não li o artigo. Se não me engano, ele saiu ontem ou tá, antes de ontem. Eu não tá. li o artigo, mas pelo que eu vi da, da, da comoção aí da, da comunidade, parece que os, uh, os experimentos e os estudos foram bem feitos. Pô, maneiro. Sim. Agora, se, outro problema é se dá para replicar em larga escala, porque uma coisa é você fazer um teste num material Isso. desse tamanho e outra é. coisa é um trilho de trem gigantesco. Mas é maneiro pensar Sim. que é possível, é maneiro. Ó, o Elften mandou aqui: ó, boa noite. Papo tá interessante. Sou formado em arquitetura e gostaria que explicasse a diferença entre arquitetura e engenharia. Pois vivem me perguntando e se poderiam dar dicas para quem tá iniciando a carreira em projetos. A ah, arquitetura você basicamente tem que usar um cachecol ou uma bola rolê, <laughs> né? É, fazer um bagulho muito bonito. E aí, você é um arquiteto. Estou zoando, cara. Calma, estou <laughs> brincando. Fala aí. Acho que o melhor seria. Não, aqui, assim, a arquitetura ela faz o conceito, ela cria o design mesmo das estruturas, mas ela leva padrões é, de normas, principalmente. Por exemplo, é, você tem um ambiente que você tem, qual que é o espaço que você tem que percorrer e tudo mais, qual que é o espaço de norma. Então, ela, ela tem conhecimentos é, específicos da parte de arquitetura. Ela é, é importante. Por mais que essa rixa e tudo mais, a arquitetura é importante porque ela leva em consideração esses itens, o que normalmente o engenheiro não tem. Então, ela cria esse conceito, olha, dentro de padrões, né, de normas e tudo mais. Eu estou sendo bem simples, né, mas a arquitetura é bem ampla. É, Mas se, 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 é, se... dá pra dizer que se você mandar. Se você, vamos lá. É, o arquiteto e o engenheiro têm capacidade de fazer um. um uma cômoda. Um, um, um bagulho de. de colocar, um gaveteiro pra colocar uma TV em cima. O arquiteto e o engenheiro têm a habilidade de fazer isso. Sim. O arquiteto vai fazer aquela porra é, ficar linda, ficar bonito, ficar. Porra, e o engenheiro vai fazer aquela porra funcionar bem pra caralho. Sim. É basicamente é, isso. É isso. É Dá porque... pra dizer isso? Ou eu tô pirando muito. Mas ne, ne, Meu nem. Ponto isso. É, ele, ó, ele... Eu vou fazer isso daqui ser funcional, e o arquiteto vai fazer aquilo ali ser bonito. É Com isso? A, ou não? O arquiteto é, na verdade, ele pensa naquilo lá como maneira funcional também. Ele tem que ter essa visão. Isso, exatamente. Esse é o ponto que eu vou dar, porque muita gente imagina a arquitetura como aquela coisa bonita que você vê do lado de fora. Uhum. Mas dentro de um ambiente, por exemplo, você tem elementos de arquitetura. Então, por exemplo, por que, que uma porta de entrada de uma casa tem 80 centímetros, se eu não estiver errado? Porque assim, tem. uma porta pode funcionar com 70 centímetros, mas você tem que entender que a porta de entrada da sua casa é onde você pode carregar um móvel, você vai ter que ter um trânsito maior de pessoas ali, então a porta tem que ser maior. Isso é um elemento que é observado por, por arquitetura, porque de um ponto de vista... De engenharia, uma porta de 60, de 70, de 80, ela tem a mesma função, que é fechar aquele ambiente. Mas essa questão de ergonomia, essa questão de, de sensações de espaço, a arquitetura observa mais do, do que a engenharia. Observa até melhor isso do que a engenharia. Né? A gente costuma falar que, ah, não, se o engenheiro for projetar um prédio, ele vai fazer quadrado e tudo mais, com pilazinho ah, assim, tudo pouco. Vai, fazer, vai ser extremamente funcional, vai dar certo e ó beleza. O arquiteto vai deixar aquele um negócio bonito no mais, vai pensar, olha, como que eu posso aproveitar melhor esse espaço uhum. tal e deixar ele mais é, agradável e tudo mais. Mas ele, os arquitetos também seguem normas. Né? Eles têm é, assim, padrões a serem seguidos também. Entendeu? Então é um ponto importante. É, por exemplo, quando, eu fui, quando a gente foi fazer os estúdios aqui. A gente chamou arquiteto, para desenhar essa porra, pensar legal, onde é que vai ficar as coisas, não sei o quê, como é que um elemento não atrapalha o outro, né? Além de deixar bonito. Sim. Né? Aí depois vieram os caras da engenharia e botaram essa parede aí, botaram não sei o que, botaram essa porra aí, não sei o que, o teto aqui, pá, consertaram o telhado. Né? <laughs> cara, é essa, cara. Não, assim, não, mas o. o... Existe essa coisa do arquiteto, mas. É... Tem alguma coisa que tu não tá me falando, Igão? Cara, não. É porque quando. Deixa eu só falar o um negócio. A madrinha dele é arquiteto, então ah, é? <laughs> Não, mas aí, aí que tá. Essa parte de arquitetura, é, existe uma certa rixa, é exatamente para alinhar as expectativas. Sempre tem isso. Isso em qualquer parte, engenharia também, em qualquer outra, outra, outra área. É, a arquitetura, ela pensa de uma maneira, só que tendo um bom senso, olha. O arquiteto ele tem que ter uma visão também de engenheiro para saber se aquilo lá é viável ou não, ou plausível. A gente consegue ter essa. Quando o arquiteto ele tem essa visão, até mesmo do pedreiro, aquele é fácil de executar. Ele vai ter mão de obra suficiente, vai ter uma mão de obra qualificada para executar, executar aquilo lá. Quando ele tem isso, deslancha aquele lá, vai para frente. O engenheiro vem complementando. Então ele pega a ideia, a concepção do que o arquiteto faz e depois ele executa. Aí, por exemplo, ah, vê aqui, ele projetou, botou um, um projetinho, mostrou umas imagens bonitas, por exemplo, do estúdio e tudo mais uhum. tal. O arquiteto falou assim, beleza, com isso aqui eu vou desenvolver o meu. E é isso basicamente que eu faço. Eu pego projeto de arquitetura, projeto de tubulação, projeto mecânico e tudo mais e falo, é, essa é a minha necessidade, agora eu vou construir para isso que dá certo. Ou seja, é meio aquilo que o, que o Gustavo falou, que é todo mundo trabalha junto. Sim, isso. Parece óbvio também. mas essa, é, é, é maneiro alimentar uma estreitinha porque é engraçado. <laughs> Tua madrinha usa gola rolê? Não. <laughs> <Eu> nunca vi. <laughs> é, o mas Mart... que ela, ah. que os trabalhos de escola era tudo coloridinho, ela tinha aquele lápis de é, 72 cores diferentes. É, entendi. É. Entendi. O Marte XKR. Mandou. Salve, sal, família. Os convidados podem explicar um pouco mais sobre o salto de tecnologia que tivemos, primeiramente no concreto armado e em seguida os pré-moldados. As diferenças nas moradias e também a infraestrutura pública, como por exemplo nos postes, onde a parte civil facilita a elétrica. Abraços. Eu entendi em parte isso aqui. Não entendi a pergunta. Tá dele. bom. Ele é... É, é assim, tá entrando muito no termo técnico, mas vamos lá. Concreto armado. Beleza, uhum. concretinho com aço ali. A gente um tem... manjo, porque eu já te ensinei. Isso. Né? Claro. <laughs> aí... Próximo vídeo de né? engenharia é detalhada. Próximo vídeo lá. <laughs> Pré-moldado é basicamente você fazer isso em blocos e tudo mais, e chegar lá e montar igual como, como se fosse um Lego. Entre uhum. aspas, Entre pelo aspas. amor de Deus. Senão o pessoal fala assim: Ah, já é igual um Lego. É igual um Lego. Não, não é. Eu já vi uns prédios subindo que lembra Lego. Sim, sim. Vem o né? um troço pronto, o cara bota em cima. Aí pega um o meu troço. Claro, não é óbvio, não é simples Sim. como isso que eu tô falando, mas é, isso inclusive acelerou pra caralho é, a Esse, é o, maior como... ganho. esse é. é o maior ganho. Você ganha em, em, em previsibilidade, porque você pode fazer aqueles blocos num local controlado e testá-los já de uma vez, ou seja, você tem aquele bloco de parede que eu, eu, eu consegui um nível de, de, de execução. X que ele vai ser aplicado no, nesse tipo de projeto e está testado é só replicar. Ainda por cima é mais seguro, né? Porque você consegue fazer o teste já antes de, de aplicar e você tem certeza que, seguindo aquele método de, método de construção para várias peças replicadas, você ganha em tempo. O problema hum. é que vai ser tudo igual. É, tá, entendi. entendi. Mas agora a parte mais Não, técnica é que você pega, por exemplo, é... vamos pegar o exemplo dos Estados Unidos. Isso há muito tempo. Você já comprava casas de madeira pré-moldada, uhum. ou seja, você comprava as madeiras lá, tudo cortadinho, você chegava lá e montava a sua casa. Você só precisava fazer a fundação ali, o alicerce, e levantava a casa. Aqui no Brasil a gente tem a cultura de fazer estruturas com tijolo e tudo mais. Então é mais termos culturais. Né? Mas meu pai, meu pai, meu pai chegou a ter uma, uma casa pré pré-moldada, toda uhum. de madeirinha mesmo, bonitinha e tal. É que de fato ficou pronto rápido. Que eu me lembro é porque eu era muito moleque. Eu devia ter sei lá três anos de idade. Mas uhum. eu, mas ele teve essa casa durante um, um, um período e era gostosinha, cara. A casinha de madeira. Né? Você tem conforto térmico, né? Sim, é térmico e tudo mais. Não, eu já vi vários, várias casas de madeira. O fim dela Cara, foi o um cupim com o meu. A gente... É, mas o problema meu, é, é manutenção. manutenção. É, meu pai ficou duro. É. Ele ficou duro pouco tempo depois. É. Né? <laughs> não, mas, por exemplo, estrutura pré-moldada de concreto você não vai ter tanto esse problema. É. Vai ter manutenção? Todas as estruturas vai ter, vão ter manutenção. Você pode fazer de concreto, de aço, do que for, vai ter manutenção. Isso aí é a garantia que você tem dessa estrutura. Então, se você não tem manutenção, vai dar problema de qualquer jeito. De quanto, quanto tempo, por exemplo, uma casa deveria contratar um serviço de inspeção para ver se está tudo bem? Cara, normalmente, quando, a gente, quando tem um engenheiro envolvido, ele te entrega um manual da casa. É. Ele faz basicamente um laudo mostrando: olha, essa aqui são as boas práticas. Você vai ter que pintar as estruturas, você vai ter que. É, cuidar. Se você vê alguma fissura e tudo mais e tal, você tem que procurar um engenheiro. Então, assim, você constrói a casa para durar. Dentro, seguindo uma certa, um certo padrão de manutenção. Cara, você vê isso quando você compra um prédio. Normalmente, o, o, os prédios, eles são feitos por um engenheiros e tudo mais. Ele te entrega quase um manual. Sim. Um manual descritivo é. Caralho, do apartamento. o, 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 o nível dos caras aqui é outro. Você compra um prédio. Você, tá, <laughs> você, você compra o um apartamento, você não está comprando. Você está comprando... O, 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 o prédio, o um ambiente, o serviço de engenharia, o serviço de arquitetura. Então, ali no final, ali vai te informar: olha, é, precisa, de pin, precisa pintar. Pode parecer besteira, tudo mais, ah, não, não vou deixar a casa sem, sem nada, sem pintura, sem nada. A pintura é um tipo de manutenção. Que você protege ali contra a água, tudo mais, infiltração. E gente, tipo assim, não, não leve isso a sério. Mas é um, é um ponto de manutenção. Quando, aí que acontece, ela costuma procurar quando costuma o bicho pega. Não vou levar a sério mesmo, não, mas eu vou prestar mais atenção <laughs> nisso. É, tá bom. Você falou o que? Você ia falar não sei o que? Você ia falar? Não, não. Eu te interrompi, merda. Não. Não, de boa, tá tranquilo. Tá. É... Mas a gente chegou a comentar? a gente não chegou sei, a comentar. Não sei, a não gente sei se respondeu tudo. É, vamos lá. É. Sobre o salto de tecnologia que tivemos, primeiramente, no concreto armado, em seguida os pré-moldados. A diferença das moradias também é foi infra infraestrutura pública, como por exemplo nos postes, onde a parte civil facilita a elétrica. Falamos sobre os pré-moldados, né? É, o, o poste nada mais é do que uma estrutura pré-moldada, né? Ele, ele. O cara só vem em finca, Só ele, vem em ele... finca, né? Então você tá un... finca, Tem um fincar na frente da minha garagem, cara. É mesmo? Que, cara, que ele boa come se, Ele come, sei lá. 15% da entrada da, da minha casa, porque tem uma porra de um poste bem na frente. Mas, e pra mas... tirar é mó merda, gasta dinheiro pra caralho. Sim, sim. Mas ele foi colocado depois ou... Eu não sei, porque eu comprei a casa e já tava ali. Ah, né? não, entendi. Ah, então, <laughs> é, já é. é. Às vezes o cara que comprou tinha um carro menor. É, ele usava eu, cara uma que... moto. É. <laughs> Dá pra entrar, mas tem que ser com cuidado. É. Mas, enfim. É, o Luiz. Luiz F-O-S-C mandou. Fala, amante da engenharia. Episódio top demais, hein? Janzão, pede pro Gustavão contar da vez que eu pedi a ele para trazer umas mágicas lá da China. <laughs> o Luiz, vocês devem conhecer, então. Coisa porca. <laughs> <laughs> e fala com, com o Igão que estamos sentindo falta dele nas compras de domingo. Esse cara é amigo, é nosso, amigo é. nosso. É amigo nosso. É O nosso Filipão. Aquele abraço, é, velho. Ele é amigo nosso desde a época do colégio. Ah, é né? Luiz, Luiz Felipe. Luiz Felipe. É. Luiz Felipe Oliveira Silva Carlos de Paiva. Eu sei Nossa, seu nome todo. Nossa, o cara é. é praticamente um príncipe. É. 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 Né? Cara, eu conheci o Felipe, a gente vai ter uns 14 anos, e por causa de videogame, por causa do jogo Metal Gear Solid 1. Do PlayStation. Do PlayStation. A gente era maravilhado nesse jogo a gente começou a conversar e tem 20 anos isso já. Esconder na caixa. Isso, exatamente. Ah. É. <laughs> tô ligado isso aí. desviando das câmeras. É, é. Não, essa história ele, ele é muito engraçada porque ele, ele, é, ele, ele é mágico profissional. E, ah. e, e aí, nesse período que eu estava morando na China, tem muita coisa que ele comprava de lá. E aí ele virou para mim um dia e falou assim: Ô oh, Gustavão, será que eu podia comprar uns baralhinhos entregar aí no seu hotel, eu falei assim, ué, ah, cara, pode. O endereço é esse daqui e tal, pode mandar. E aí o primeiro ponto é o seguinte, ele tava comprando numa loja que eu não sei por que só entregava para chinês. Ué, não consegui entender. E aí ele Não, pô, mas ele tá aí, não, não a gente só faz entrega para chinês e e o nome dele não é chinês. Aí ele, não, tudo bem, o nome dele é Gustavo Pereira Ming. E eles entregaram. <risos> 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 Gustavo Pereira Ming. Ming tá bom. Entregaram. E aí, só que o, o, eram uns baralhinhos. Chegou uma caixa do tamanho, sei lá, desse tamanho aqui, ó. Eu, na hora eu peguei o telefone. Cara, que baralhinho é esse que vem numa caixa desse tamanho? Ele, eu juro para você que são só oito ou sete baralhos, eu. Fiz a chamada de vídeo, cara. Olha o tamanho dessa caixa que entregaram errado. Cara, eu abri a caixa, tinha 200 vezes mais papel do que baralho. Eu não sei por que eles foram enrolando baralho em papel. Só que assim, na hora que eu vi aquela caixa, como é que eu vou como levar é isso aqui? É. Que pira. Não. Pode entregar, a maior pira é, só pode entregar para chinês. Sim. <laughs> não, e o, o Filipão, que acontece? Ele. Eu não tenho tempo. E ele também não tem tempo. E a gente é amigo e tudo mais, então qual que é a melhor maneira da gente se encontrar? Fazendo alguma coisa útil. A gente encontra no supermercado. Ou, oh, você tem que fazer compra? Tem, tudo mais. Não, tô indo aí, vamos que encontrar. É isso, ah. cara. É assim, cara. Eu não tenho tempo, vou, vamos fazer compra, cara. Tudo mais. É desse naipe. E às vezes ele precisa de, de fazer as mágicas dele, fazer um projeto à parte, eu vou lá e também faço os projetos dele de mágica. De mágica. Tu Desem sabe fazer mágica? Desenvolver baralho. Aí que tá... Algumas eu sei, cara. E tal, por causa dele. E tal. Mas aí ele projeta uma mágica. Fala assim, cara, eu tenho que fazer isso dar certo. Aí eu vou lá e projeto a mágica dele. Porra! É mágica detalhada. <laughs> Faz um canal, chama ele aí. Mágica detalhada. O Juliano Ler mandou aqui, ó. Buenas. Por que edificações contemporâneas, menos de 50, 100 anos... Quando comparadas com construções da antiguidade... Milenares... Parecem ter uma vida útil tão curta... Que jamais chegariam a durar séculos... Em que a ciência dos materiais evoluiu... E involuiu ao longo do tempo... Flow top... Isso. Vamos lá... É, a, gente, a gente até fez um vídeo so, so, sobre isso no canal... Porque assim, o, o concreto que os, que os romanos hum. utilizavam... Eles sem querer... Obviamente, por processo de observação do que dava certo e do que dava certo, mas ele, sem querer, utilizava um tipo de concreto que era autorregenerativo. Então, quando você tinha uma fissura, o concreto em contato com água ele se preenchia novamente. Tinha uma reação química que fazia com que ele se preenchia. Então ele era, vamos digamos assim, ele era a prova de intempéries. A prova de intempéries não, porque, obviamente, Nada é a prova de, de intempéries. Mas ele tinha uma, uma capacidade de adaptabilidade muito maior. Tu está tá falando, tá falando de falando está falando de chuva, chuva de, não está falando de terremoto. Não, não tá. isso não. Agora, as estruturas que a gente vê em pé hoje em dia, hum. elas são extremamente robustas. Então, se você vai no, no, no Coliseu, né, não, não sei se, se ele já tem a oportunidade de ir, mas são... Blocos gigantescos. Tu já foi lá? Já fui, já fui. São blocos gigantescos, então... De, de pedra de, maciça? Isso, exatamente. Então, assim, o, vamos falar, o fator de cagaço daquela obra ele é gigantesco. Então, realmente, a obra vai estar em pé. Mas se você for pensar que aquela cidade inteira era desenvolvida e a maioria dos prédios não estão em pé mais... Uhum. Então, assim, o que a gente vê hoje em dia era o que... Foi muito bem executado, digamos assim, executado até além da conta. A gente chama de superdimensionado. Tá. Então aquelas estruturas elas têm uma geometria muito maior do que precisar. Hoje, por exemplo, a gente vai calcular uma estrutura. Ah, vou fazer um Coliseu, por exemplo. As estruturas vão ficar muito mais enxutas, porque eu vou avisar tanta parte financeira ali e tudo mais, eu tenho que viabilizar aquilo ali e vou fazer ela bem mais enxuta. Ela vai ficar. A gente tem tecnologia para, ao invés de fazer aquele aqueles pilares, né? aqueles blocos grandes, eu consigo fazer eles bem menores. Então é isso e que a questão. Com a manutenção correta vai durar. Sim, enquanto estiver sim. fazendo manutenção, sim. Aí a gente Tô falou merda. Não, isso? não é isso mesmo. A, a parte que ele fala, ah, construções contemporâneas, é, com as devidas manutenções, sendo é, acompanhado, né? Por exemplo, vou botar um engenheiro é, executando os cálculos, uma boa execução e tudo mais, e uma, uma manutenção é, a gente fala é, preventiva, né? não quando dá problema, mas olha, eu estou fazendo antes de dar problema, é, você garante uma vida útil também, entendeu? 50 anos uma casa e tudo mais, eu lembro que o, quando a gente fazia os cálculos é, de uma estrutura, de concreto, por exemplo, o cálculo era a princípio, com as devidas manutenções, era para durar 50 anos. Alguns cálculos você pode reduzir isso, entendeu? Até mesmo por validade do, do projeto de engenharia, exemplo. Ah, eu vou fazer um canal aqui é, para passar água, esgoto, tudo mais. Aí é, eu faço um dimensionamento, essa obra é para aguentar um volume de água durante 10 anos. Passou esse tempo, cara, a população vai aumentar e tudo mais, vai aumentar a quantidade de esgoto, essa obra tem que ser ampliada. Não é que não é que vai durar 50 anos porque vai cair. É porque a, as condições, as circunstâncias vão mudar. Sim, sim. É disso que você está falando. Isso. Isso. É, é, é o que acontece muitas vezes quando a gente vê essas questões de, de alagamento, né? Porque Aham. aquela estrutura foi projetada por um bairro que, sei lá, deveria ter 50 mil pessoas e hoje em dia tem 200 mil pessoas. Então, sim, sim. aquilo tinha que ter aumentado no mínimo quatro vezes para atender. Está tendo muito... uma discussão agora aqui em São Paulo, acho que é o bairro, acho que é Moema, uhum. que está tendo uma discussão desse tipo de coisa, assim, de alagamento e tal. Os caras estão querendo fazer um piscinão, para isso tem que desapropriar um pedaço de terra. E a galera tá puta porque os caras querem pagar bem menos do que vale. Não estão levando em consideração um monte é. de coisa e tal. É... Talvez seja isso aí que vocês estão falando. Que é, cara, isso aí estava dimensionado para X e agora a gente tem 3X. Sim. E, e outra coisa é, é justamente a, a... Bem, você tem outras possibilidades que você pode utilizar para não chegar nesse ponto. Então, por exemplo, um grande problema que a gente tem, as nossas cidades são extremamente compactas né? e hum. elas são impermeáveis, porque é asfalto o tempo todo. Então é muito comum você ver lá fora cidades com parques gigantescos, porque a água vai bater uhum. naquilo ali e vai conseguir escoar, porque é um parque, é grama, é terra, e não vai alagar. Então assim, quanto mais asfalto, quanto mais prédio, quanto mais casa, a água bate e escorre, ela só tem um caminho para ir, que é para a rede pluvial. E Bem, se o negócio foi dimensionado para X e você tem 4X, obviamente aquela água vai ficar em algum lugar. É. O Kleber Amado mandou aqui. ó. Salve, salve família. Eu tenho uma crítica à barra de fibra de vidro no concreto armado. Primeiro, não tem norma para ela. Ele tinha uma crítica, mas começou. Primeiro. <laughs> Segundo, o módulo de elasticidade é quatro vezes menor que o aço, ou seja, deforma quatro vezes mais. Se o concreto tem pouca resistência à tração precisará de muito mais barras para barras não trincar muito mais dinheiro. Entrou num termo muito técnico, modo de elasticidade. Beleza. Vamos entrar aqui num ponto então, vamos falar um pouco mais técnico. Você tem concreto com aço concreto armado, basicamente por causa de um fator, modo de elasticidade. O concreto se expande e contrai na mesma proporção que o, o aço. São materiais diferentes, mas eles se expandem. Por isso que eles se casam bem. Casam bem. Então, porque senão um vai expandir mais e, e estourar o concreto e tudo mais. Então, esse é um casamento bom. A, o caso da fibra de vidro é que negócio? Depende das, da sua utilização. Se você contra, é, controlar a parte da elasticidade, independendo do meio, é, você pode utilizar ele controlando certos fatores. Só que, por exemplo, em ambiente corrosivo, você vai usar aço? Vai ter problema. Se você usar. É, barras de fibra de vidro ou qualquer outra coisa tem barra com é, nióbio tem barra de tudo quanto é tipo é, você muda alguns parâmetros mas você viabiliza para determinados tipos de utilização você não vai usar fibra de vidro na sua casinha não vai valer a... não é para qualquer, é qualquer não é para qualquer não é para qualquer aplicação Existem aplicações específicas. De novo, né? resolver o problema. E, e eu lembro, por exemplo, essa barra de fibra de vidro que eu falei, é, eu utilizei dentro de uma indústria extremamente, com ambiente extremamente ácido. Trabalhava com é, os tanques lá, a gente fazia é, a sulfúrico mesmo. Você é, não podia passar perto, era, tinha que usar uma máscara. Até mesmo no, no próprio Instagram tem uma máscara lá. Eu, é uma máscara gigante para respi conseguir respirar um óculos de proteção para você andar dentro da indústria então é um ambiente extremamente agressivo então onde que você vai usar esse tipo de coisa dentro desse tipo de ambiente fora daquela você precisa utilizar não entendeu então existem aplicações é, específicas melhores para aquela utilização não é em qualquer uma que você vai utilizar existem lugares melhores o Marti XKR mandou mais uma Salve, salve família! Sobre o assunto de NBRS, o poste autoaterrado aterrado é um exemplo onde a tecnologia já está sendo usada antes de ser regulado pela NBR. Já ouviram falar? A própria armadura é usada para fazer o aterramento na base do poste, onde o concreto utilizado é condutivo. Que nerd do caralho que é esse Mate aqui. Cara, mas foi bem interessante a pergunta <laughs> dele e eu fiz. Eu, eu, eu <laughs> ele foi falando Salve, e. Salve Mate, obrigado é, pela mensagem. Foi, foi muito aí. Boa, É porque eu entendi pouco. A gente está trazendo um público muito técnico. É, você tá, tá vendo? Cara, tá vendo? O, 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 não, mas foi muito interessante a, a, porque realmente não, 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 tem uma regulamentação, apesar de que você existem cálculos que você pode fazer. Um exemplo é, é, é no projeto. Que o eu... fato de não existir essa regulação impede de aplicar a não, tecnologia? Não. não. Você só tem que garantir, obviamente, que os fatores de segurança vão ser, basicamente, por que que você faz um aterramento? Você vai garantir que qualquer problema que você tenha nos seus circuitos elétricos, a corrente vai ter um meio para escoar para a terra. Cai um raio no, na corrente na, na, no, na... Na rede elétrica. Isso, exatamente. E aí, essa corrente excedente, ela vai ter um meio para correr uhum. para a terra, terra. E também por fatores de segurança, porque vamos supor que você tem uma caixa na sua casa, aquela caixa de disjuntores, e por algum motivo você tem um condutor que está encostando naquela caixa. Se você botar a mão naquela caixa ali, você vai tomar um choque. Então, fazendo o um aterramento correto daquele, daquela caixa ali, você evita. Um acidente ou possivelmente até uma morte, que uma, um choque ele pode ele pode causar problemas no, no coração. Então, você seguindo esses critérios, onde você observe que você vai garantir a saúde das pessoas e o bom funcionamento dos equipamentos, para aplicações específicas você pode utilizar. O projeto que eu, que eu trabalho atualmente, que é justamente esse desse, desse módulo para um, um navio de, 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 de produção de petróleo. É exatamente esse tipo de aterramento. O aterramento é instalado diretamente na, na estrutura. E olha que maluco, é um navio, ou seja, você não tem o terra, você tem água. Então é justamente você garantir que você tem, a gente calcula né, a, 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 a corrente de aterramento para justamente evitar dois problemas, que é a tensão de toque, que é justamente as que eu mencionei, né? que você toca no uhum. lugar e a corrente percorre o seu corpo, que pode causar danos, ou a tensão de passo. Que quando você, você tem um evento desse de, de uma corrente indo para a terra, você cria ondas de tensão naquela corrente. Então, se você está com um pé num ponto e o pé no outro ponto, diferença de potencial, uhum. você cria uma tensão e uma corrente que vai passar pela sua perna que pode ocasionar a sua morte. É muito comum você ver isso em fazendas. Você já ouviu falar, já vi notícias de, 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 de fazendas que... Durante uma tempestade, os, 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 a, o gado inteiro morreu. É justamente por causa disso. Então, nesse, nesses pontos você observa a segurança das pessoas e depois o bom funcionamento dos equipamentos. Eu vejo um ponto só nessa essa parte de utilizar a própria armação da estrutura para fazer o aterramento. É o, de, é o diferencial de potencial que a gente chama. Que em alguns pontos, exemplo, eu falo isso para tubulações de óleo, óleo-gás. Então você, é, existem alguns pontos que você trata o aterramento para que aquela parte comece a oxidar. Uhum. Né? Ou seja, eu quero que aquele ponto oxi oxide e a tubulação não. Uhum. Então, você utilizar o a própria armação da estrutura como parte do aterramento, isso estou falando de concreto armado. É, você pode criar um, um, uma diferença de potencial e acelerar o processo de oxidação. Você transforma, na verdade, o aço de dentro em metral de sacrifício. Isso, né? exatamente. Então, assim, tem seus prós e contras. Ah, mas, é de novo. mas não tem norma. Isso. Mas é, é, aqui é, existem... É, quando você fala um assunto desse, você consegue expandir um pouco mais e falar assim, cara... É, isso que pode acontecer, aí outras pessoas vão trazendo assuntos, olha isso que pode acontecer, isso que pode acontecer e vamos tentar resolver o problema. No final a gente vai ter um apanhado de informações que é onde a gente monta a norma. E é o ponto anterior, né? Não vai ser algo que você vai aplicar para a grande maioria da população dentro da sua casa. É uma, uma aplicação específica que exige aquele, aquela, aquela tecnologia específica, né? Ó, ah, o trazer ele aqui porque ele falou que tem um recado de um cara que gosta muito de você. É, então, o Gordão Foguete, Sérgio Sacana, <laughs> que você disse que curte. <laughs> que eu tá curto, eu aqui. curto o material. Trouxe aqui a visita do palmeirense mais chato que existe, cara. <laughs> Miguel Nicoleles, neurocientista fodão. Tá? E que recado é esse, Miguelzão? Fala. Por favor, chega aqui, pô. Vai lá e dá o um recado. Eu recebi um. Desculpa, não, tranquilo, tranquilo. Eu <laughs> recebi um WhatsApp. Ah. O Deivinho mandou dizer ah. oi pra você. Ah. Tá... E eu só tô transmitindo a mensagem. Tá? O Deivinho, o Devinho, cara? Devinho, Putz, cara, eu, eu lembro. Não tem, eu gostaria de esquecer, mas eu não consigo, então, Miguel. Eu não podia deixar de passar aqui. minha missão de ser só um mensageiro. Tá? Ah, ah, ah. Obrigado, mas, cara. Não nada, tranquilo, tá tranquilo. Tá ah, Meu Deus do céu. Pô, Sérgio, aí tu me apronta uma dessa, <laughs> cara? É. Cara, eu é. que eu o é. corintiano no <laughs> entendi, entendi entendi. Valeu, valeu, cara é, Bom, o, o Igor Gustavo Tem mais uma? Tá, eu ia agradecê-los Mas aí chegou mais uma O Eduardo Esse maluco é muito pica, tá? Ele é um neurocientista muito sinistro Lembra na, na Copa do Mundo Que o, o primeiro toque Na bola feito por um cara de Asa Esqueleto ele que fez ah, o Esqueleto, que doido, cara. que doideira, é, o maluco é muito pica. Assisti depois o episódio. É, cara. Ele já veio ao Flow duas vezes, eu sei, enfim. Acho que é a segunda vez também, é, né? É. se não me engano. O Eduardo Pavan mandou aqui, ó, salve, salve família. Sou estudante de Engenharia Civil, logo menos saiu da faculdade e queria saber como começo de vo... como foi o começo de vocês na profissão, como vocês enxergam o futuro da engenharia no país. Se puderem dar uma diquinha pro novato aqui, ficaria muito feliz. Beleza. Cara, a primeira dica que eu dou é segunda língua em inglês. É, assim, é extremamente importante. Porque você não se limita, primeiro, você não se limita ao mercado, você não se limita a informações e te dá uma capacidade de interagir com outras pessoas e participar de certos projetos que dentro de uma língua só você não, você não teria. Então, a, a, o primeiro ponto é investe numa língua. No, no inglês, se possível numa, numa numa segunda a gente sabe das dificuldades, então foca foca no... esse é o acho que esse é o primeiro ponto para assim para desenvolver a carreira exatamente na porque assim e é justamente esse o ponto não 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 limite mesmo porque é o seguinte a maioria das das a gente faz pesquisa para o canal e assim a maioria das fontes boas são de universidades de fora então Muitas vezes você vai fazer um curso, tem um curso lá fora, dê, dê, dê preferência pra, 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 até mesmo para você absorver esse negócio lá fora e aplicar aqui, se for o desejo de, de ficar aqui. E se não for, te dá a possibilidade de você ir para fora. Então, o primeiro ponto é, é língua. Assim, a gente... A gente né, eu estudo, estudei inglês a, a vida inteira desde os dos 13, 14 anos. E eu vi que, assim, a diferença que fez na minha profissão, assim, me permitiu ir para vários países uhum. diferentes. E, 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 e assim... Essa é a dica que eu dou para todo mundo, a língua, muito mais do que um desenvolvimento, obviamente, observe o desenvolvimento técnico, faça a sua universidade, né? o seu curso, da melhor forma, forma possível e foque na língua. É, isso te abre, é, como é que eu vou falar, novas portas, Sim. né? Então, você vai aprender uma nova língua, você vai ter acesso a informações que aqui a, a língua te limita. Só um ponto. O nosso primeiro vídeo do canal não tinha nada a ver com a língua. Ou com, com, engenharia. com engenharia. Foi Era de língua. É, Era sobre prim... idiomas. Foi o primeiro, o primeiro vídeo que a gente gravou, inclusive. É esse. O segundo de logística. Sim. Aí, um, um ponto é o seguinte. Ele está é, fazendo faculdade de engenharia. Uma dica que eu dou é... Para quem está é, fazendo faculdade de engenharia, não busque terminar o curso para buscar experiência. Busca um estágio, busca aprender. Ah, não tem oportunidade no mercado. Cara, para, engenharia civil, para na primeira obra e fala assim, cara, deixa eu conversar com os pedreiros aqui, deixa eu conversar com o engenheiro. Não, você não vai receber nada com isso. Eu, fiz, eu cansei de fazer isso lá. Parava na obra. Ô, oh, cara, deixa eu ver como é que tá fazendo isso aqui e tudo mais. Só para eu ver como é que é. Curiosidade. Mas, se tiver a oportunidade de fazer estágios, ah, não, eu quero ir para a área industrial. Beleza. Deixa eu aprender aqui como é que funciona. Ah, não, não gostei muito disso, não. Vou para área predial. Cara, pega a empreiteira e tudo mais e tá, tal, vamos olhar como é que faz, funciona isso aqui. Ah, não, não gostei, eu quero parte de gestão, eu gostei de estatística e tudo mais. Dá, entra nisso. Eu, eu, no meu ambiente de, de faculdade mesmo, eu passei praticamente quase. Não vou falar de todos, mas eu passei por vários ramos até definir, cara, esse aqui é o que eu quero. Entendeu? Eu cheguei a olhar a parte de predial, trabalhei com patologia da parte de estruturas. É, Você está trabalhando no hospital? hospital e tudo mais. É, é cabuloso, por que pareça, né? Por quê? Porque é o seguinte, o hospital, ele ficava de costas para uma, uma comunidade. Ah. Aí o que acontece? A co comunidade costumava ter bastante tiro. E o hospital, ele tem que ser resistente a tudo que está ali em volta. Então, as paredes voltadas para a comunidade, elas eram a prova de bala. Então, tinha umas chapas de metal de fora a fora na lateral do hospital. As telhas também eram assim, tinha é, os telhados, mas principalmente as paredes, Sim. porque você via do lado de fora várias marcas de bala que era troca de tiro e tudo mais. Então, quando você passava dentro da obra, você via umas chapas que eu falei assim, cara, por que, que isso está aqui? Normalmente você ver uma chapa dessa, né? Que é, aí você vê sala de raio-x, que ela é recoberta e tudo mais, tem que ter um tratamento ali, com chumbo e tudo mais. É, mas eu não sabia o que era aquilo. Aí quando eu fui ver, não era fim estrutural, era de proteção. Entendi. E o cara era cabuloso você ver as chapas. Eu nunca tinha visto. Aí você passa por vários vários, é, vários ramos. Então, busca conhecimento naquela área que você gosta. E, cara, e, assim, e muitas vezes é difícil você identificar a área que você gosta. Então, ten, tente ter o maior. Assim, mas, assim, isso é, é muito difícil, né? Porque muitas vezes o cara precisa daquele estágio ali para pagar a conta. Mas, se você tiver a oportunidade de. De explorar. Ter, de explorar e ter essa, essas experiências diferentes? Tenha. Se você não tiver, tente dentro da empresa que você conseguiu. Então, sei lá, você está no, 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 dentro de uma empresa fazendo estágio na área técnica e aí surgiu uma oportunidade na área de gestão. Você, opa, deixa eu tentar algo. Deixa eu ver se eu, se eu me daria bem aqui. E, e tenta explorar para você... De novo, assim... Se você for pensar bem, o, o cara entra na faculdade com, vamos falar, 18 anos. E, e se ele fizer o curso bem feito, ele vai formar com 22, 23. 22, 23 anos. Para você definir o que um você... ramo, que, ramo de, de especialidade que você quer seguir para sua vida. Cara, você é, entra na faculdade, já tem que escolher um curso que você quer com 17, 18 anos. E depois, no final do curso, você tem que escolher, olha, a área que eu quero seguir. É claro, no meio do caminho, você não, você não tem problema você mudar de área e tudo mais. Pô, a gente. Trabalho como engenheiro e está montando um canal é, no YouTube. Você pode mudar, né? Mas quando você explora todos os ramos para você escolher uma, uma profissão, isso te ajuda a definir, cara, é esse caminho que eu quero seguir. Então a dica que eu dou é assim: é, busca abrir um pouco. Se tiver no final da faculdade, cara, tenta entender a pessoas do ramo, cara, uma coisa que eu faço muito. É. é muita gente. A gente mexe com o YouTube, aí, por exemplo, eu não tenho tanto a rede social, eu não mexo tanto com rede social, mas uma, uma rede social que eu, eu sou bem ativo é o LinkedIn. Sim. E, cara, eu pego um pessoal lá, do nada eu falo assim, cara, oh, a profissão desse cara aqui é bacana e tudo mais, deixa eu trocar uma ideia com ele aqui, eu mando uma mensagem pro cara, ou oh, como é que você faz isso e tudo mais, me dá uma experiência aqui. tal. E pegar um ponto de vista, que seja, ah, não, o cara é de gestão, ah, o cara tá lá, eu mando mensagem pro cara. isso eu já fiz várias vezes. Tipo assim, é, é, é uma rede de, comunica é, de comunicação profissional, o pessoal fala que ali é, é só para procurar vaga. Não. Cara, troca de experiência. que Acho que a, a principal foco da, da, da rede social talvez seria isso. Olha, cara, troca de experiência. Manda uma mensagem para cara. Cara, eu estou interessado, quero entrar na área. Tem uma dica que você pode falar? Busca essa Se você não teve essa oportunidade, busca nas redes sociais é, que te ajudam, né? no caso do LinkedIn ali, essa oportunidade de vivência que outras pessoas tiveram. Elas vão te dar pontos de vista delas em relação à área que você quer entrar. Entendi, faz todo sentido, na verdade. Legal. Igor Gustavo, obrigado por virem aí. Obrigado Realmente. pelo amor. obrigado pelo tempo de vocês. Cara, a gente, a gente que agradece. Esse até um, assim, a gente, quando chegou aqui, a gente comentou, né, que quando a gente recebeu o, o, a, a mensagem de vocês, a primeira coisa que a gente pensou foi: Cara, é golpe. É golpe. Esses caras <laughs> estão querendo <pensando em> conversar <laughs> comigo? Não, não é. <laughs> Não, rolou uma voraz, é, eu é. recebi um e-mail assim, ai, cara... Ai, ai, ó, ó, aí, assim, né? O, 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 hoje eu estava conversando com um amigo vindo para cá, né? A gente estava trocando ideia no WhatsApp. E ele, ele achou uma mensagem que a gente conversou no dia 12 de junho de 2022 e que eu mando para ele assim cara o meu objetivo é ir no flow <laughs> que bonitinho obrigado cara pela parte que me toca valeu e você e, e você estava com o teu objetivo de vir no flow no meio de uma maior crise que a gente já viveu aqui né, cara? não mas, mas a legal, a gente, obrigado aí que tá a gente acompanha o trabalho de vocês né assim enchendo bola e tudo mais a gente acompanha o trabalho de vocês há muito tempo e não só do flow né dos outros das outras plataformas ah. de podcast então, por exemplo, do Sacane mesmo, tá no próprio canal dele lá, que eu é o Space Today, e também do Ciência, cara, aí você acompanha o trabalho. Então você tem, olha, são pessoas para mim de referência. Eu quero bater um papo. Por exemplo, eu estou trabalhando, cara, eu boto o podcast ali, vou ficando Cara, é cara, tô vendo, não, vai falar uma coisa importante, eu paro ali tudo mais, e vejo. Cara, para mim isso aqui é meu dia a dia. Então, tá aqui, cara, é uma baita oportunidade. Eu falei assim, cara, pô, que legal. Hoje Vai eu se ouvir depois tentado. trabalhando. Sim. Deixa eu ver aqui se eu falei Sim. alguma merda. Eu falei assim, <laughs> deixa eu ver se eu fui cancelado. <laughs> aqui é um bom lugar para isso. É <laughs> Mas, obrigado. Fala para mim as redes sociais de vocês, como as pessoas encontram vocês aí na, no mundo da internet. Cara, o nosso canal no YouTube, Engenharia Detalhada. Pode buscar lá, tem, tem vários, muitos vídeos lá que, que falam, tratam de engenharia, do meio da engenharia e tudo mais, tanto parte técnica como não. É, tem o nosso Instagram também, engenharia. É engenharia, engenharia, detalhada, engenharia Detalhada e o TikTok também, Engenharia Detalhada. Tudo bem. Tem junto. no LinkedIn também. Isso. Engenharia. aí ah, Só que é underline detalhada. Engenharia é, underline detalhada e só. Só. Acho que é isso. É. as plataformas que a gente está em tá A gente não é muito bom de rede social, não. Mas tá é. bastante bom. Tá faltando N o quê? Tá faltando, sei lá. Nada, porque eu não, não jamais recomendaria para um cara que eu considero entrar no Twitter. Ah, não, o Twitter, não. O então, Twitter a gente tem o Twitter, mas a gente... Ah, lá é, é Terra Sem Lei, cara. isso aí. <laughs> cara. Agora é X, né? Agora é, mudou é, a plataforma. X, é. É. Mas obrigado. Obrigado. É, vocês que estão assistindo no YouTube, vocês conseguem encontrá-los com um clique só, só abre aqui na descrição, que vai ficar aí para vocês com facilidade. Vocês já podem aproveitar, seguir eu, e o Jean, seguir a galera aqui do Flow, tá tudo na descrição, dá para entrar no Discord. Onde vai rolar o After Flow, que a galera conversando sobre o que a gente conversou aqui hoje. E, pô, dá o like aí, cara. Tá? É de graça. Você pode só pegar ali e dar o like. Não, você nem vai cair teu dedo, é tranquilo. É, no controle da televisão dá pra fazer, no celular dá fazendo, no computador também. Aproveita e se inscreve, já que você vai dar o like, aperta um botãozinho pro lado ali. Já se inscreve também. E se você quiser, dá pra virar membro do Flow e a gente cria conteúdo pros membros aí. A gente cria conteúdo exclusivo pros membros toda semana, beleza? Mas é isso. Faltou alguma coisa, É isso, então. Um beijo para todo mundo e a gente se vê amanhã, tá bom? Até lá. Tchau.